Ben, Nur, Ben, Nur, Ben, Nur, Ben, Nur, Ben, E aí? Opa. E aí, meus queridões e minhas queridonas desse grande Brasil aí, né? Tá grande, dividido hoje em dia. O Brasil tá dividido, né mesmo? As pessoas estão tensas, certo? Vamos. Por que, que não todo mundo não pode ser amigo, né? Esquecer. Né? Outras coisas e, e aí... Vamos enaltecer a amizade, as relações, né? Vamos lá, né? <laughs> Obrigado. Obrigado, irmão. Então, é isso, galera. isso ah, é... Tudo bem? You. Isso. Bem? You. Isso. Bem? Ah, legal. E, e aí? O é que tá fazendo aí, Tô cara? Tô enchendo meu vape, cara. Você acha que você é jovem ficar fumando vape, cara? você acho tem? Acho que eu não quero ter câncer tão rápido, né, Quero pelo menos. Vape. Parece que isso aqui e a só dá é... pra isso é o vape. Não, esse aqui Com é... Não, esse aqui é ah. falaram que dá um negócio chamado pipoca no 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 pulmão, né? Ah, que Deixa delícia, eu ouviu falar disso? Ah, eu imagino que seja uma coisa pipoca muito gostosa. Pipoca no pulmão ou cristal no cristais no pulmão? Hum. Que que é o cristal no pulmão? Ah, é melhor que câncer. Eu acho. Eu acho que esse podia ser o slogan do Vape, né? É melhor que câncer. não é, sei, mas. Eu é. Pra quem tá chegando aqui pela primeira vez, eu sou o Yuri Moraes. Esse aqui é o Bento Ribeiro. Opa. Foi legal essa introdução. É pra você que não fuma, irmão. E pra esse você... é o melhor Podcast. Isso aí. O podcast que. podcast que sempre surpreende, né? Quem, quem não tava preparado pra uma surpresa. Entendeu? Entendi. E aí a gente vai pá! Hum. Pessoal menos espera, Vlau. Quem que é o nosso convidado de hoje? Pô, o grande Arthur Petri. Petri. Pois é, o pessoal pediu muito esse. Petri, falou... o, pessoal galera, queria... e o... o pessoal tava enlouquecido para ver o Bento junto com o Arthur. Tu é. vai descobrir por que hoje aí? Não, porque pelos vídeos que eu vi, é um cara muito crítico, entendeu? É. Crítico das coisas. E eu, eu já fui crítico. na época eu odiava a humanidade. E ficava repetindo isso na minha cabeça. Você mudou um hoje, cara? É? Claro, pô. Eu amo as pessoas. Mas gente. de ontem para hoje, assim? De ontem para hoje. Já faz tempo, não tem um passo que eu tô assim. <laughs> no mínimo uns seis anos, entendeu? Entendi. Que eu abandonei a redes sociais. Só tenho o Instagram, que tá linkado com o meu Facebook, por isso que aparece lá. E assim, todo. Eu faço questão de ser o cara mais gentil do mundo com as pessoas. Eu não tô sendo sarcástico, cara. Hoje em dia essa é a minha filosofia de vida, cara. Ah. Pode ser a pessoa mais filha da puta do mundo que você gente boa, cara. Eu não sei. é, não é. Qual, não e, e, é o meu problema. Você tá, você tá, vai ser gente hoje, cara. cara vai sempre. ser tranquilo. Quando que eu não sou? Que eu falei para você que finalmente vai ter um comediante e apresentador de podcast mais forte que você aqui, é, aquela boca, Você <laughs> ficou, você ficou com a cabeça para baixo. Tony viu, não viu, Tony? Eu vi, eu vi, eu vi. Meu, puta mentira isso. Só é. <laughs> Teve que, aquele dia do Paim você já quase chorou. É, Paim tem a pachorra de falar quando me viu ao vivo que é. que as minhas. que, que ele achava que as minhas fotos só podiam ser montagem. <laughs> Legal. Vou fazer uma montagem, meu irmão. Do seu rosto, com o meu punho. Aí, Paim. Pum. <laughs> é. temos que falar. É, tem que falar da camiseta, tem um. Show. Um código promocional hoje, só durante o programa de hoje aí. Que é. é Benhur 15. Se você comprar a camiseta durante o programa e usar esse código, ele vai funcionar. Vai dar, sei lá, acho que 15% de Cara, desconto, tá bem... 10%. Desculpa aí. E. É, tem essa semana e a outra, só, pra. Pra campanha da camiseta depois acabou essa camiseta é. para sempre, hein, depois cara? Depois só mais outros 15 mil produtos que vão vir aí na frente. Né? Mas não esse, cara. É, cê não cê quer esse, ter todos? Mas... Ao é. todos? Igual Pokémon? Na verdade, eu usei uma das camisas é. e a gente vai é, depois sortear Sortear na que Você usou? É, concurso. o concurso. eu suar? É. Com meu cheirinho. Uhum. Vai aí para vocês, botar no um travesseiro, se não Sei. usarem, vai saber. O Tony vai colocar o link da camiseta aí no Deixa eu falar, tá um aqui... Pouco frio aqui, cara. Desculpa. Vai, tudo bem, cara. Pode se aumentar só daqui a pouco aí, é Faz aí, cara. Vamos lá. É... Perdi o que eu tava falando. Era o... Ah, o Tony Sim. vai colocar o link aí da camiseta, então coloca o, o, o código BenUR15, que você vai ter esse desconto. E a Tecnovest que faz as coisas que a gente também faz produtos pro Petri. Né? É Petri mesmo, né? Ele perguntou, não prestei é, atenção. Não, é. Claro que eu sei, irmão. Você... mas acontece é. que, é, é... por exemplo, o meu nome mesmo. Às vezes as, as pessoas perguntam como é que fala. Não bento, mas né, o sobrenome. Primeiro é o mais não. fácil de. Não, todos. Não. Mas tem Batela, e tem... Manuel, né? Tá. Às vezes as pessoas mas, falam é... é Patela com P. É. Aí eu falo não, é com B. Normal. Normal. Sofrimento, né? Normal. Quer. quer dizer que a pessoa não saiba o nome, entendeu? Ela é. sabe, só que às vezes a pronúncia do nome é que é meio Tá, tem, mas vamos tem. lá então, pessoal. Tipo, olha, Demi Moore e Demi Moore. Qual é o certo? Tá bom, eu conheço cara. ela, mas eu não sei qual é o certo. Pode ser Demi ou Demi. Ok. Vai, vai lá, vai. <laughs> a gente tem. Tá, tem o negócio, tem a camiseta, tem faça pix aqui se você quiser fazer pergunta e tem superchat também. Escolha seu método favorito aí de fazer perguntas. Show. E é isso, quer falar mais alguma coisa aí antes de começar? Cara, eu vou falar para vocês. É... Dá uma mensagem aí pro isso. Brasil? É, a gente tá muito feliz, né? <laughs> com os seguidores. Não, não eu fiz isso porque parece que eu sempre tô falando isso. Né? Mas a gente tá feliz mesmo, cara, porque, né? Tamo aí com quase 30 mil seguidores, que, porra, jamais sonhei. Nos meus sonhos mais <risos> radicais. <risos> Hã? É jamais verdade. É verdade. É mesmo? Mais... Não. Mas nem mais, na verdade. Mas entendi. é. Não sonhei, sonhei em tão pouco tempo a gente, né? Entendi. A gente. Não, é maneiro, uma galera. Vocês estão seguindo é, aí, vocês é. estão. Dando dinheiro, porque a gente, porra. Você acha que, eu, que é fácil ficar pedindo dinheiro igual um mendigo aqui na, na, na televisão? <laughs> não é, mas, porra, é tipo assim: eu a gente agradece muito, mesmo que seja um real, dois, três, vinte, cinquenta euros, né? como já mandaram. Pode se mandar for, 50 euros. Foi de, de coração, né, irmão? Não, e tô é. brincando, pessoal. Muito obrigado. A esses obrigado. Vamos aí para esse papo aí. Boa, claro. Roda, roda a vinheta aí, Tonis. Aí para todo mundo. Bem Seja ah, bem-vindo, Petri. Fala, Petri. E aí, aí o... tudo bem? O eco, aí. Tá ouvindo, gente? Bem? Tô ouvindo. Tava tá bom, um eco agora não tá mais. Saiu. Porra. Seja bem-vindo aí, parceiro. Obrigado. Tô intimidado com porra. o tamanho e... o talento do meu lado. Porra. Que é isso. <laughs> fala. Fala, não precisa mentir, né? É verdade, pô. Só porque tá aqui, né? Tu parece um pouco sabe o que? Alpatino. Alpatino? Caralho, Alpatino. Alpatino. Parece um Nunca jovem Alpatino. Al Al sabe quem que é isso? Eu acho que você parece aquele John LaJoy. John LaJoy. Ah, do, lembro desse Do YouTube. Cara. Um comediante. Guns don't kill people. Esse. Parece, ah, já falaram ah, isso aí. Não, falam do, do Kenny Reeves. Com Caralho, Kenny Reeves. Com Covid. Ah. Então eu só falo essa piadinha bacana aí. Mas tu aí. tá com um, ah, o rosto melhor do que ele até. Ah, que ele tá velho já, né? E ele perdeu. Ele tem uma história um pouco triste. Né? A mulher dele morreu, a irmã morreu. Puta, ele tem uma história Aí fica toda... com aquela cara mesmo. Quando isso acontece. Né? Entendi. Mas ele é foda. A minha namorada tá viva ainda. Ah, tá. Entendi. Por isso que eu não. Por isso que não tô com a cara ainda daquele Saquei. jeito. É... E aí, irmão, o que você que conta? É... é uma boa primeira pergunta essa, né? O que você tá que conta? Trabalhando muito. É. Tô trabalhando bastante. Ah, tu tem quantos projetos, coisas simultâneas que tu faz? Assim? Podcast? Eu tenho quatro podcasts. Quatro? É. Porra, é que eu, tenho, eu tenho um site, que é o sacocheio.tv, que é, é como se fosse uma, uma rádio. E lá tem vários programas. E eu, eu, eu faço quatro programas e lá tem mais um que eu não participo. Então, é como se fosse um trabalho de um radialista mesmo. Segunda, terça, quarta, cada dia eu tenho um programa diferente. Tem um programa de manhã, um programa de tarde. Ok. Então eu passo o dia inteiro trabalhando. É. E quando eu não tô trabalhando, eu fico olhando pra parede esperando chegar a hora de trabalhar. Não é possível, cara. É verdade. Pelo menos você é malha. É, isso é uma, essa é uma verdade também. Não? Mas é, é mais pra eu não fazer uma... algo de ruim contra a minha própria vida, entendeu? Se eu não. <laughs> não vocês cara, você tá igual. Para, para, eu não sou assim, Eu não sou tão. tão não, eu não, eu, eu se... não tô tão mais. Eu já, já fui mais, assim, mas eu não. Não, não mas tu não é recente o teu negócio de fitness? Uhum. Não, é recente, eu estava lendo a matéria. Não, deu uma parada, mas porra, eu é, emagreci sozinho de, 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 de 140 para 80, Não uma sei. coisa dessa, 140, <laughs> é mas, é, mas eu fiz, na época eu fui, tive que malhar sozinho, e aí é, resolveu, momento... eu fiz a bariátrica, pum, Mentira, não fiz não. Normalmente o pessoal malha sozinho mesmo. Não. Ah, é tem isso. o CrossFit, aí é, é. né? você não treina, né? Mas às vezes você vai, tem vamos tem um brother que você fala, vamos malhar, cara. Quem não, cara... tu tem um brother pra não, fazer. Não ah, tem. então por isso. Acho vamos, escroto, Vamos malhar é junto. Cara. Não, é ficar chacada. <laughs> vamos malhar tem... nós três. Ele não gosta, cara, de malhar junto. Tem algumas coisas que você não gosta de fazer eu não junto, acho caído, cara. Eu acho que é uma parada mais solitária, assim mesmo, para você isso. dar uma refletida sobre as coisas. Ficar ali tem um tempo que você tá fora dessas merdas. Assim, Parece cara. estar presente e sentir o corpo funcionando naquele momento. Isso. E sair um pouco do passado e do futuro. É. E exato. Sair da depressão e da ansiedade e ficar no presente. Porra. Por isso que eu gosto de ir na academia mesmo. É isso. Pra mim é isso. Suar toda essa merda, assim. Toda essa... <laughs> é, toda essa. Bilha, assim, é. parece sua toda é, essa. a quantidade de choro que a gente queria tirar pelo olho, mas não vai, porque é muito pequenininho, mas né? tem esse corpo inteiro, para é, Pra chorar. Faz sentido, pô. <laughs> é... Mas vocês estão numa fase parecida, vocês só malham e fazem podcast, né? Mas não tem nada a ver com vaidade? No início tinha. Quando eu era. Quando eu comecei a malhar com 15 anos, com certeza tinha a motivação de comer gente, né? Com certeza tinha. Mas agora é só pra eu não enfiar uma bala na minha cabeça mesmo. Tu... Até porque eu tô namorando, então eu não tenho mais essa... Mas tu essa acha... Loucura. Mas isso, isso é uma... Isso é, isso é um, uma força de expressão ou, ou é... Você não acha que às vezes... Às vezes quando, eu falo, quando você fala assim, ah, pô, se mata, irmão. Você não quer que a pessoa se mate. Tipo, ela fala uma parada escrota, você fala, porra... É. Ah, se fuder, se mata, irmão. Não fala... Eu... Isso... <laughs> Tu não falava isso no colégio, cara? Nunca falei isso. Nunca, nunca no falou. colégio não... Se porque... morre, se morre. Eu Tinha assim... uma época que era se morre. É, porque a gente não, nem, não entendia o conceito de suicídio ainda, né? Quando a gente era criança. Então é, é. eu acho que eu nunca falei isso na escola. Eu não sei quando é que eu descobri que eu podia me matar. Mas, mas por que que... <laughs> por que que... É? É, mas você fica, com, você fica com esse pensamento meio que constante na sua cabeça? De tipo assim... Se eu não, se eu não fizer, se eu não malhar, se eu trabalho não num... Não te motiva também nesse sentido? Não. Não, não mas não é malhar especificamente. É. São, são vários rituais que eu acho que a gente tem que criar no dia a dia para não ser puxado para essa energia horrível que é a, a eu acho que é a, é a primeira energia da vida, é a tristeza. Se tu parar de fazer tudo, tu vai começar a ser levado para esse imã de horror que é, que é a vida te levando pra lá. Então tu tem que fazer alguns rituais durante o teu dia para conseguir sair de perto desse negócio e conseguir ser feliz e curtir a vida. Então, esse é um dos rituais, assim, acordar cedo, tomar meu café, aí tem uma capacita com o meu cachorro, aí eu vou lá e, e treino, faço meu almoço, trabalho, são rituais que a gente tem que fazer nessa vida para não ser levado para o fundo do poço. Então é só um dos rituais, né? A malhar. É que é, que é, que é bem legal, porque te mantém no presente, tu não tem como não estar ali naquele momento que tem um peso te empurrando contra a tua própria pessoa, né? Mas vamos dizer, se você então é... é perdesse batendo aqui na madeira, mas o, o... sei lá, o uso das suas pernas, vamos dizer, não pudesse mais correr, nem... Hum. aí acabou a vida pra tu? Não, eu ia ser é aqueles aquele cara que faz TED Talk, que fala como é que o cara faz crossfit sem as pernas, eu ia ser esse cara. É, tem vários caras aí que fazem. Tem vários, vários caras que fazem o cara. Os caras fazem parkour, só com os caras. Não, eu já vi aquele. O... Então. Tem um ex-BBB, né? Que ficou Fernando vivendo. Fernandes, Isso. maravilhoso. O cara super, é super. Faz várias paradas, ele teve um acidente trágico, né? E perdeu o movimento das é. pernas, né? E continua. É. Um gato. Né, é. Continua muito bonito. Mas, tipo, você não tem. Quer ter um filho, uma não. família, seu não. cachorro? Se você morrer, vai deixar o cachorro. Não, mas eu não quero, eu não quero morrer. Hum. É só uma. Eu só... Então é uma força de expressão, mais ou menos. Né? Não, é uma das vozes que existe na minha cabeça. Tem uma, tem uma voz na minha cabeça que, se pudesse, ela já teria ido embora há muito tempo. Tem outra voz que quer conquistar um monte de coisa. Tem outra voz que quer ficar sentado sendo feliz. Tem outra voz que está incomodado com alguma coisa e sente um monte de, de merda. Tem um monte de voz na cabeça. Essa é uma delas. E o esquizofrenia, gosto... né? Que é, chama. exatamente. Não, é isso. não, mas é. <laughs> Acho que todo ser humano não é esquizofrênico, só falta descobrir que é. Mas está em graus, né, talvez. De esquizofrenia, né? E a sociopatia, qual é a diferença, né? Se ah. o cara ser um sociopata e um psicopata? O sociopata ele se ele se enquadra na sociedade melhor e o psicopata ele não tem nenhum nível de enquadramento social. É, sabe me tem dizer a diferença? Não sei se é um especialista. Eu... <laughs> não, não sei. sei. Mas eu nunca soube direito, assim. É, fala... então, qual que é a diferença de sociopata para psicopata? Vamos, vamos destrinchar isso aqui hoje, hein, pessoal? Sei que estava vendo o Patrick querendo saber sobre isso. Acho que um sociopata é aquele psicopata é. na sociedade o cara tem atos, mas ele não é um psicopata que chega a ouvir vozes ou, ou matar as pessoas. Assim, so porque... O sociopata, ele. ele, ele... Ele bate em multidões, então ele vai numa e... passeata batendo as pessoas. O psicopata ele escolhe uma pessoa ah, específica? Eu chutaria isso. Segundo o Google, é isso. ó. Psicopatas são mais frios e calculistas. Quando sociopatas tendem a agir de forma mais impulsiva e responsável. Então eu sou sociopata. Tendência mais para Psicopatas, manipuladores, mentirosos, não. Né? Aparentam é. ter uma vida normal em relações sociais. Saudáveis. Ah, é isso você não é. Psicopata. <laughs> O sociopata não consegue viver em sociedade, então. Acho que o sociopata. Não. não, acho que nem. Os dois conseguem conseguir o Psicopata, o psicopata consegue. não consegue. Porque o psicopata tem de ser manipulador e mentiroso, por isso aparenta ter uma vida normal. Ah, então... o psicopata o exemplo, é tipo um Hannibal Lecter ali, amarrado. É nada a ver, né? Hã? Não é? É sempre um galã, sou né? psicopata. É sempre não. um cara muito bonito. Sim, mas o Hannibal. Ele é? é. Mas, mas o não, Hannibal o, era um o, psicopata, né? ele era bonito? Não. não, era o ah, Anthony depende. Hopkins. O, o Mads Milk é bonito. Ah tá, esse Hannibal tudo bem. Mas o Anthony Hopkins já era meio velho, já, né? É. Você acha o Anthony Hopkins bonito? <laughs> depende de quando, né? Ele é charmoso, é. cara. Ah, pô, ele sempre foi velho. No, no Homem Elefante ele já era velho. Algumas pessoas não são o protótipo de beleza, mas é. são atraentes assim, entendeu? É. é, porque às vezes a psicopatia é um pouco sexy, né? Não, não tô dizendo os psicopatas, mas eu tô dizendo assim, de aparência. Às vezes a Sim. pessoa não é exatamente aquele ideal que todo mundo acha de beleza, mas ela tem um visual interessante. Ou uma vibe. Uma vibe que deixa ela mais, sei lá, mais bonita. Você acha Anthony verdade? Hopkins bonito? Não, bonito. Se eu fosse uma mulher, uma senhora, <laughs> um senhor, talvez, sei lá, dependendo, talvez, cara. Eu não acho ele horrível, né? Não. É, tipo, o Charles Bronson era feio. E ele já, nascia, já nasceu velho, lembra? Sempre tinha. Mas que... vai pão. ser bom, pessoal. Acompanha aí. Mas do que que você gosta, Petri? Eu gosto de ti. Não. Eu gosto do... a verdade. A verdade. Cara, o que eu de... é, vida, que eu gosto de? Coisas que eu gosto. eu Gosto de rádio. Eu gosto de comédia e gosto de ficar meio sozinho. E gosto de fazer comunicação. Gosto de entrevistar pessoas também, bastante. Por isso que eu trabalho com isso. Você é introvertido? É? Bastante, ah. muito. E, e, e aí, isso acaba quando tu começa a entrevistar ou fazer alguma coisa assim? Não, não eu, fico, eu fico batalhando internamente, ao vivo com a pessoa, como eu tô fazendo agora, para conseguir tentar viver normalmente. Assim. Lá na no, no deriva, eu fico o tempo inteiro é, tentando esconder a essa voz do cara introvertido que quer ir embora dali, não quer socializar com ninguém, porque tem uma outra parte mesmo que quer, tá ali conversando com a pessoa. Então, durante a conversa eu fico fazendo uma batalha mental para que é... que ser introvertido é foda, né? Ainda mais no nível que eu acho que eu sou, assim, que quando eu tô perto de pessoas meu coração acelera. É mesmo. E eu começo a, eu não sei como me portar e tal. Então, eu... quando eu chego convidado lá é muito difícil para mim. É tratar ele de forma normal é muito complicado e assim. eu tento simular o que, que um ser humano normal falaria e pergunta se demorou muito para chegar da onde vem é uma merda isso, aí. Mas isso é que normal a gente fez aqui né é exatamente é, mas, <laughs> isso é normal pô mas não, mas é, é falso é eu não falso, Brito. que tu, não... tu demorou mesmo pra chegar é, que queria de legal. verdade saber não, se ele demorei. Não, eu não, perguntei. Foi, eu... foi difícil chegar aqui. Eu, lógico que não foi, porque ele pegou um carro e chegou aqui. Não, não, às às sabe, é tipo não, se tivesse acontecido alguma coisa ele chegar atrasado, falar: pô, o Uber bateu em alguém, sei lá, né? Tipo, não tem uma resposta muito complexa pra essa pergunta. Então, mas quando tu pergunta isso, é. tu tá tentando fazer o que tu acha que seria a o melhor, a melhor ato pra se fazer naquele contexto é. para as coisas não ficarem estranhas. É. É tipo assim, é um começo de. para ver pra onde que vai as coisas, né? Um quebra-gelo, uma coisa dessa assim, né? E... Não, eu não acho que é falso, é só um, um início de uma conversa. É, eu não sei, mas não acho que é, é. falso em algum, em algum lugar. Não, é, é falso no sentido assim, de que você não quer saber a resposta da pergunta exatamente. <laughs> mas é... a intenção não é essa, não é saber, é começar uma conversa. Então não é mentiroso isso, né? né? É, a intenção. A intenção não é mentirosa. A intenção, eu acho, né? A intenção é de eu... À vontade com você, vamos dizer. E para isso acontecer, eu não posso ficar em silêncio por que no que minuto não... que você chega até dar, oh, dar gravando. Né? Mas por que a gente não consegue ficar confortável se a gente estiver em silêncio? Porque os humanos são criaturas planejadas para serem soci... sociáveis. Né? E aqui nesse contexto também, é assim, se a, gente, se, se a gente chega, tá todo mundo em silêncio e fala, fodeu, o que, que vai ser esse programa? A gente tem que. <laughs> entendeu? A gente ser ambiente, a gente tem que preparar acho, de uma maneira para falar, não, vai rolar. É, eu, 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 na verdade, eu, Só não, que, assim, é o eu gosto disso até é, hoje em dia. Teve uma época que eu não, realmente, eu não... Quantos anos você tem, Pedro? 32. 32. É. Então, é, realmente. o okay. Eu tenho 40 agora, né? Então, eu já passei pelo que vocês dois já passaram, na verdade. <laughs> é justo, é verdade. Mas o que, o que tu acha que a gente está passando? Crises, às vezes, é, umas dualidades mentais, assim, tipo... Um nilismo, assim, achando que nada vale a pena, que a humanidade já é uma bosta. Eu mesmo. acho que você passa muito mais por isso hoje em dia do que eu. Mas eu, não, mas eu não tenho isso. <laughs> não tem isso? Não, mas, eu não cara, tenho você isso. Não tem? que tudo. Ai, que saco, porra. queria me matar se eu não fizesse exercício, se não tivesse essas coisas e tal. Não, não é que eu, que eu queria me matar. Eu sei que se eu não viver no presente e, e, e fazer as coisas certas, eu sei que a minha mente vai me levar pra lá. Mas não necessariamente que eu, eu não me identifico com essa voz que tá me levando pra lá. Eu sei que ela tá lá, entendeu? Hum. Então, é como uma forma de controlar ela e não deixar ela agir. Eu faço essas coisas opostas a ela. Mas, Mas... você gosta das pessoas? Você gosta das pessoas? Eu gosto das pessoas, hum. assim, um a um, um a dois. Isso. Mas quando eu penso nas pessoas como massa, uma maçona, aí eu acho uma merda, assim. É... A humanidade é que... Porra, olha essa... Mas quando eu vejo um indivíduo, assim, a minha opinião... Às vezes eu gosto das relações quando elas são um a um, dois a um, três a três. É que eu não sei é. o que acontece com o ser humano quando ele se junta em grandes grupos, parece que equaliza tudo para baixo. Assim, se, se, tu, se o Einstein é participasse de algum grupo, ele seria um merda, ele não seria quem ele, quem ele foi. Ah. Porque ele é. A, acho que a humanidade tende a sempre baixar o assim, um nível. Não sei porquê, eu não sei porquê que o cara, se tu conhecer um cara, é foda isso, tu conhece um cara pessoalmente, o cara é muito legal. E aí se tu pensa ele no meio de uma multidão, assim, tu vê uma, uma foto de uma passeata. Qualquer dos lados, tu vê, puta, um monte de bosta lá, enchendo a porra do saco. É. Mas se tu tirasse um dos caras e botasse aqui para conversar, ia ser muito legal. É. é isso, é isso que eu acho. Mas o Einstein, quando ele trabalhou em grupo, aí eles criaram a bomba bomba de hidrogênio <laughs> depois gente... ele ficou super arrependido né? é, foi isso na verdade na segunda guerra mundial um mas tu, tu teve a fase de odiar a humanidade puta eu era um eu era praticamente um psicopata cara eu é, Não, eu tenho é, sei lá eu nunca matei ninguém né mas tipo assim é, eu tinha uma raiva profunda eu treinava todo dia é, querendo matar tipo, é, assim eu saía na rua já eu vivia uma neurose que não existia, só na minha cabeça existia, entendeu, cara? E aí eu ficava só treinando, né? tomando meiada, bebendo, fazendo um monte de bosta e aí é e só alimentando esses pensamentos assim, caralho. essa humanidade é uma bosta, tomara que todo mundo se foda. Aí entrava no táxi, eu já, puf, fechava a cara assim, eu ia com mau humor para todo ah. lugar. Mas aí ligava a câmera eu sabia que era um trabalho que eu tinha que fazer, entendeu? E eu não podia estar do jeito que. Assim, porra, filho uma puta, vai, começa aí, eu tenho que estar, tá, fingir mais ou menos, porque é a atuação, né? Eu tenho que ir, e aí? Às vezes, né? Mas assim, por dentro, socialmente, eu era um. Essa um pare, história que ele está contando tá? É do começo do Ben-Hur aqui, cara. Não é, não. <laughs> Já faz anos, anos que eu decidi mudar, de verdade. Mas eu, eu passei por essa fase também, obviamente que eu não tinha o sucesso que tu teve na tua vida, né? Nas, nessa mesma época de, de sentir raiva e de, de sentir que nada faz sentido. Eu tive isso com 23 por ali. Aí, quando eu, comece, lá por, quando eu comecei a chegar pelos 28, eu comecei a, a entender um pouco não entender, mas comecei a estudar um pouco de. De, de, como desenvolver o lado espiritual, assim? E eu, cons, eu consegui entender que aquela voz era uma das vozes que eu tava me identificando com aquela voz. Não é que a voz do nilismo entre aspas, ela não existe mais em mim. Ela existe ainda. Só que eu consegui observar ela e entender que tem outras vozes também. Tem uma voz que quer ser feliz e ser legal. Então, o foda é se identificar com uma das vozes que passa pela tua cabeça. Você tem alguma religião? Não. Qual que é a sua busca espiritual, assim? Minha busca espiritual agora é. é me que entender que. Eu, eu faço. Eu não, que eu, eu não existo. Não existe Arthur Petri, não existe. Os, os, os nossos nomes não existem. A nossa pessoa não existe. Eu, eu, isso que eu estou começando a entender agora. Uhum. Não sei se é uma religião, não é. Mas eu estou tentando. Parar de me identificar com o meu próprio nome, com a, minha, com a minha cara, com o meu, com o meu corpo, e, e com, eu tô tentando entender que é tudo uma, uma grande loucura, e eu tô dentro dessa grande loucura como só um, uma ferramenta dessa grande loucura. E eu tô tentando acessar esse portal dessa grande loucura, e deixar essa energia passar por aqui, e fazer o que eu tenho que fazer nessa vida. Basicamente, o que eu tô lendo agora é o, o poder do agora. O, o livro O Poder do Agora. quem que é? É, como é que é o nome do cara um cara um nome Procura aí por favor Tony. Et, não sei não, nunca sei uhum. o nome do cara que eu tô lendo o livro uhum. é, mas eu, o poder do agora ele fala sobre que só existe o, o agora só esse momento ele fala sobre como a gente fica pensando e se tal coisa e se tal coisa ele, ele explica que esse e se é o ego e que o, o a, a depressão vem do passado que esse, a gente se identifica com uma história que é a história que a gente lembra de nós mesmos se identifica com ela é isso aí é, é cartão é, esse cara mesmo. Uhum. E eu tô tentando entender isso agora. O que, que é o, o poder do agora? Como é que eu consigo viver o agora? Por exemplo, agora eu não tô vivendo agora que eu tô meio tentando pensar como é que eu vou conseguir explicar isso aqui. Será que as pessoas estão gostando? Será que eles estão entendendo o que eu tô falando? Uhum. Eu já escapei do agora. Eu não tô vivendo no agora. E agora eu voltei porque eu admiti, então eu voltei pro agora. É, é uma <laughs> grande loucura, mas eu tô tentando entender o que, que, que é essa energia que tu sente quando tu se, está presente no momento, e tu não tá se identificando com o passado nem com o futuro. Uhum. E eu não sei se isso tem alguma religião. Basicamente, é... nesse livro, inclusive, ele fala, assim, que todas as, as religiões, se tu resumir elas, elas vão chegar no mesmo, na mesma conclusão. Inclusive, ele... ele, ele bota lá algumas partes, umas parábolas que fala de Cristo e ele te mostra como várias histórias da Bíblia, elas estão te mostrando o poder do agora. E aí ele diz que Cristo, na verdade, é o presente, que o, o diabo é a inconsciência, e tal, e ele te mostra ó, o que ele estava querendo falar era uma analogia porque acontece na tua cabeça, não é uma história de verdade que aconteceu e tal. É uma uhum. analogia da tua psique e e ele explica também que Buda falava isso e o Islam é, também fala o isso. O Bhagavad fala isso também, né, que é uma guerra e é meio isso também, é tudo. Quem que, é é, que é dos hindus, né? É. Ah. Tipo, é tudo. eu concordo com o que você está falando, faz muito sentido. A galera. provavelmente quando você fala isso, foi a galera que pô, ele está viajando, tá foi um monte de coisa, mas faz tudo, faz muito sentido. cara. Você medita? Eu, eu às vezes, eu tento, eu tô um ah. tempão sem agora, mas. O que, eu... que você fazia? Qual o tipo? Nada, só ah. botava um. Um aplicativo uhum. lá que ele cronometra 15 minutos, eu fechava os olhos e ficava uhum. observando os pensamentos, deixei eles irem para onde eles quiserem. Quando eu lembrar que eu tenho que focar na respiração, eu volto, assim, mas sem me irritar, né? Porque eu lembro que quando eu comecei a meditar, eu me irritava quando eu perdia uhum. o, o pensamento, porque eu achava que eu não tinha que pensar em nada. Uhum. Aí eu começava a pensar em, sei lá, em, em negócios. Aí eu ficava, não posso pensar em negócios, volta, <laughs> e, volta e concentra na respiração. Aí eu, lem, aí eu entendi também que é só, é só observar o que é. O que, que essa voz que tá pensando em negócios vai vai falar? Quando tu lembrar que tem que, que concentrar na respiração, res volta a concentrar na respiração sem se pressionar. Então, essa que eu faço. Porque tem várias, né? Tem, tem vários estilos. Esse é o que eu tentei fazer e parei algum tempo. É que também acaba virando uma pressão meditar, né? E tu começa a se pressionar Sim. pra meditar e pra fazer alguma coisa com essa meditação. E tu começa a querer meditar pra ser mais criativo. Quero meditar pra ter mais paz. Sim. E já virou uma noia meditar. Então, Sim. nesse momento agora eu não tô meditando. Não sei o que eu tô esperando também. Pra é. voltar. Não faço a menor ideia. É, eu medito. Eu gosto. Eu já... O bingo do bem hein, pessoal? Meditação. <risos> <risos> Mas é uma parada que ajuda muito minha vida. Tipo assim, mudou completamente tudo, assim, mas eu sentia muito isso também. Quando eu entrei na pilha e a primeira vez que você vê o resultado do negócio, né, você tem a parte sensorial, você fala, caralho, eu preciso fazer mais isso, preciso fazer isso. Daí você começa a se cobrar pra ter o... aquele resultado. para um vício. Só que assim, o resultado não é o foco do negócio. O... Tipo assim, o foco é ser realmente entender a sensação que você tá vivendo no momento, que é o Sim. que você falou. Sim. É o presente, é isso que importa e o que, que vai acontecer com a sua vida real, não a hora que você tá meditando. Sabe sim? Entendeu? Tô dizendo assim, tipo, não é. Não importa o que tá acontecendo na hora da meditação, importa se essa meditação vai melhorar o seu dia a dia depois disso, entendeu? Eu, eu acho que nem isso. É? Eu acho que nem isso. Eu tenho. conhece o Alan Watts? Uhum. Sim, sim. O Alan Watson, ele ele quebrou a minha cabeça para meditação uhum. quando, quando ele disse que as pessoas meditam com o objetivo de alguma coisa sim. e que isso já não era meditação, Também. que era meditação também. pela meditação. Então não sei se entra nesse que tu falou agora. Não, concordo, Cara, isso não vou... é para nada, é. para que, que serve a meditação se não é para nada disso <laughs> pra que, que vocês estão fazendo. Então, isso? É isso. eu concordo com você, mas assim, ao mesmo tempo, eu acho que você... só de você estar fazendo isso todo dia, sua vida melhora inevitavelmente, entendeu? Porque você está prestando atenção em você sensorialmente. Sim, melhora sem querer. É. Sem querer que essa, melhora. Essa, essa, esse que Esse é o truque. Deixa eu assim, as coisas acontecem na meditação quando você não está se esforçando para elas acontecerem. Isso, é. Esse que é o doido de você entender quando você não medita. É, eu. É foda que quando é. tu, tu sabe que a é. tua vida vai melhorar porque você tá meditando, já vira uma. É uma... que a, a gente sabe demais. Eu acho que a gente tá numa era que a gente sabe muita coisa uhum. e a nossa mente não tá conseguindo lidar. Com tudo isso, a gente sabe muita coisa, a gente tem muita informação. Se a gente soubesse só que tinha que meditar, é, pronto, a gente só ia meditar, mas agora a gente sabe que meditar traz. Já viu aquela série na Netflix sobre meditação, que eles mostram o cérebro e essa área aumenta quando tu medita, e aquela hum. área se expande quando tu medita? O problema é que quando tu é. sabe disso, tu, tu quer que aquilo aconteça. É? Atualmente, e aí fudeu já, não é, é mais não. meditação. Quando eu comecei com a, com a transcendental era isso, eu falava, caralho, eu tenho que transcender, tenho que transcender. Eu tenho que transcender. <laughs> isso. E você, você vira um refém da, da parada, é. assim, você não você não aproveita Só só você percebe que a coisa só funciona quando você não tá nessa pira. É. É muito louco isso, né? É. Tipo assim, cê, e eu faço a vipassana agora. E o, o objetivo dela é isso, você tratar é. sensação ruim, sensação boa com a mesma com você não vai estar nem muito feliz nem muito triste nunca, tudo é a mesma coisa. Uhum. Só que é difícil você chegar lá, entendeu? Sim. Só que quando você chega, você fala: caralho, agora faz sentido. Só, e só que não é um esforço, você tá se esforçando, você não chega. É muito maluco. Como assim a, a coisa boa e a coisa ruim é a mesma coisa? Tipo assim, a, não, você não pode encarar a sensação do seu corpo que é desagradável. Uhum. De uma maneira ruim, evitar ela e, e não, não buscar uma sensação boa. tem assim, que aceitar o que vem no, na hora. Uhum, entendeu? Sim. Então você tá analisando o corpo de cima a baixo. Sim, só. Eu tô resumindo bastante, mas assim. É, você analisa, pô, só que é uma sensação, foi um formigamento. Beleza. Você fala, ah, eu não gosto de formigamento, então eu vou tentar aqui, ter outra sensação aqui. Você não pode fazer isso. entendeu? Uhum, uhum. Porque você fica fazendo isso, você tá querendo só fazer um joguinho de sensação. Sim. Você não tá entendendo o que tá acontecendo no, no presente mesmo. Então, você se identificou com a, aquela. É. Com a mente que não gosta de sentir aquilo. E, e, é. e o objetivo é, só é o obje... observar a, a voz que não gosta daquela sensação. É, o objetivo é você não buscar nada, você viver o presente. Você só entendeu o que está acontecendo agora. Essa assim. meditação você às vezes não, é. não serve para você ter um saído do seu corpo, assim, entendeu? Tipo, você botar sua mente, canalizar sua mente. Já, alguém está já... te batendo, vamos dizer, tchá, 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 e você. Não, não. digita assim, aí você não, <laughs> não é, não é negócio. Mas, mas tem os caras cara que, que morrem meditando, tem, os, tem, tem aquele cara que botou fogo nele meditando, não lembra? Não, que tem o cara que, os caras que ficam no frio, né? No Tibela, que muda é. a temperatura do corpo dos caras, os caras. Ah, mas não é, não é um lance prático, assim, tipo, você, você acha que é tipo um superpoder, que você fala, não, vou ativar isso agora, não é assim. É tipo é um nível de consciência. Não, sim, você... um nível de controle é. mental que você já treinou muito, mas é. a meditação serve também pra você alcançar esse nível de. Eu não sei sempre é o que vocês fazem, mas alguma hum. provavelmente. Do cara, porra, tá levando umas cotadas e o cara, não tô aqui. É, mas é que, assim, o, pra... o objetivo desses caras não é tomar as cotadas assim. <laughs> não. eu sei, cara, Entendeu? Eu sei. Pergunta, tipo assim, eu sei. Mas, mas, mas acho que é. pessoas que passam por muito estresse, de, de violência e tal, eles acabam na marra adquirindo essa habilidade. Eu acho que eu vi o filme. Qual é o filme? O Mauritano. Já viu esse filme? Não. eu fui um cara ele é suspeito de ter organizado lá o 11 de Setembro e aí, mas ele não fez nada. Mas pegam ele e jogam lá naquele presídio em Cuba. Ah, vi que tem o Sherlock Holmes, né? Não tem a George Foster, não tem. Tem, não tá na Prime mesmo. Eu vi no Telecine. Ah. Eu vi no Telecine. Tá, foi mal. Vai, fala aí. <laughs> Como é o é nome daquele presídio em Cuba lá que mano? É, Isso. Mandam ele para lá e aí eles apanha tanto, ele sofre tanto que ele ele vira um cara extremamente presente do meio pro fim do do filme lá. E ele não, ele só fica muito calmo assim, ele resistiu tanta porrada que ele fica extremamente calmo, porque eu acho que o cara acaba desenvolvendo essa habilidade quando o cara sofre de forma extrema, né? Então, quando eu era, assim, para mim, parada com espiritualidade, sentimento, era tudo que eu, eu não queria nada disso, assim, entendeu? Eu achava que era fraqueza, que era é. ridículo, entendeu? Tipo, sempre quis ser muito grande, forte, assim, meu maior desejo. Sei lá, pra, tipo... Não sei, é... Acho que é mais maneiro, né? Ser assim. Ser... Não sei, é, cara. O... Eu achava, eu o achava, aliás. O sonho do Bento era só ser maneiro, pessoal. Não, eu achava que era, sei lá, que era maneiro, tipo Mas era pra se defender do mundo, não era? É, talvez, mas era... Talvez para criar uma casca de não, por proteção. Que o, por que o mundo representava esse perigo para ti? Mas, cara, eu não gostava, entendeu? Tipo, eu não... Eu achava maneiro assim. Eu, aliás, eu ficava botando essas coisas na minha cabeça porque eu estava muito viciado comportamentalmente mentalmente, em coisas da minha cabeça, entendeu? Então, sei lá, eu tinha uma raiva não guiada, exatamente, entendeu? Para tudo e para todo mundo, assim, entendeu? Então, eu não queria fazer nada, não via motivo de fazer nada. Às vezes eu pensava alguma coisa na minha cabeça de fazer, mas aí na minha cabeça eu já tinha feito e aí nem queria fazer mais, entendeu? Tipo, na minha cabeça eu já fiz aquilo, entendeu? Como assim, tu já fez aquilo? Tipo, eu penso em gravar um programa com você. Eu imagino tudo já, entendeu? <laughs> falo, ah, já fiz essa merda já. Tipo, aí eu nem levo nada, não levava nada para frente, isso, entendeu? Isso, isso é foda, mas quando a ideia vem e eu enjoo dela em dois minutos. Eu fico super empolgado e eu enjoo em dois minutos. Tu conseguiu resolver isso? Isso sim, cara. Sim. Como? Eu só... para mim é exercício contínuo. Se eu paro de fazer isso, e análise, remédio, também, <laughs> essas outras coisas, Você entendeu? Você fez terapia alguma coisa? Eu faço. Eu, faço. Eu, comecei, eu comecei terapia por conta própria, porque a minha família me mandava para terapia o tempo inteiro, né? Uh -huh. Eu era o jovem perdido que ficava pulando de faculdade uh -huh. e tava lá mal para caralho, sem assim, rumo na vida. Então, sempre fiquei indo em terapia a minha vida inteira mas eu busquei por conta própria em 2019 quando eu comecei a fazer os meus shows uhum. e aí eu voltei de um show de, em, em Curitiba e eu simplesmente não consegui lidar com, com a minha voz, com a minha imagem, com as minhas ideias mas não era só assim eu não consigo lidar era, era um nojo assim de, de deitar na cama depois do show de noite e sentir dor física como se eu tivesse participado da guerra do Vietnã. Sabe quando uhum. passa um caminhão de lixo, o cara que foi pra guerra do Vietnã, ele sente um... Ah, que isso? Uh, uhum. Um avião? Eu tinha isso com a minha, com a minha própria voz. Eu, eu deitava e eu lembrava de alguma frase que eu falei no show, que a piada não entrou, que foi uhum. ridículo. Eu ficava... Ai, caralho. Ah, e aí até dormir de novo demorava um pouco. Eu tinha isso fisicamente, essa loucura. E aí eu, eu percebi que eu não ia conseguir trabalhar assim e seguir o meu sonho sendo esse cara. Aí uhum. eu procurei uma psicóloga e, e falei pra ela o que tava acontecendo, né? eu, eu não consigo. Eu nunca ouvi. Eu nunca ouvi um show meu. Nunca assisti. Não consigo. Caramba. Não consigo. E podcast ouvir. também não? Podcast é tá que sim. É. a deriva não. A deriva. Eu não escuto minha voz, eu fecho. Na hora. Assim. Que é que você tem isso? Você descobriu? Não, não sei ainda. Hã? É. Não sei ainda o que, que é isso. É um negócio de síndrome do impostor. Eu tinha isso um pouco, sabia? Eu achava que eu não devia estar no lugar onde eu tô. Ah, eu... ah. Mas isso não é verdade, no meu caso. No meu talvez fosse. Ah, eu vou te é. eu sempre, Mesmo quando eu fazia parada com a galera mais, é, mais cascuda da comédia, assim, às vezes eu tinha uma síndrome do impostor que eu não devia estar tá, tá ali. Mas isso a gente sabe onde começou, né? <laughs> onde é que foi? Quando você não quis mostrar a bunda, cara. Ah, cara. Você cara, falou já, disso no último episódio. Cara. É sério. Eu não tô zoando, não tô zoando. Sim, mas não, precisa, não precisava trazer isso. <laughs> totalmente... Ele falou isso da última vez. Ele falou, cara, acho que minha carreira de ator não deu certo porque eu não quis mostrar a bunda. Eu comecei a rir duas horas. Ele contou uma história séria disso, cara. É porque eu acho que tem um desprendimento do ator, entendeu? Você vê um cara no teatro, ah. sempre é pelado, o outro cara, né, transando, pelado. a minha maior dificuldade no teatro era pé descalço. Você fez teatro? Nossa, sim. Fiz bastante. Eu fiz na Cal, inclusive. É, tinha uma aula do Nu lá, lembra? <laughs> tu lembra? Eu lembro essa que aula. eu fiz um intensivo só, uma semana lá. É. Ah, eu fiz um e aí todo mundo botava um puta terror assim, vai ter aula do nu, cara. Vai ter aula do nu com esse cara. E aí é uma aula que todo mundo tem que ficar nu. Eu falei, porra, que merda, né? <laughs> aí é beleza, aí teve e não teve essa aula, porque era surpresa. Ele nunca de, de, dizia quando ia ser pra você não faltar, não matar a aula, entendeu? Uhum. Aí era no dia e tal. Só que ninguém. Todo mundo ficou nu, né? Mas ninguém prestou. Ninguém fica, ficava prestando muita atenção. Mas não dava um nem aquela. Outro. aquela rapidinha, assim? Eu não, eu não consegui, cara. Porque eu tava tão neurado comigo mesmo. Que eu só tava pensando em mim mesmo. E não em, em ver os outros, assim, uhum. entendeu? Porque eu tava meio gorducho na época também. Então eu ficava achando que, porra, tá todo mundo me olhando, entendeu? Então eu ficava meio nu tentando me esconder. Isso não é impossível, né? Mas... E tinha que atuar nu? Não, era só uns exercícios assim, todo mundo olhando para parede, todo mundo andando agora. Em Parece volta. Quando, eu, quando eu fui no exército lá fazer o alistamento, é, é a mesma coisa. É, isso aconteceu comigo também, cara. Eu fui nu no alistamento né? e não precisava, né? Só que é. todo mundo meteu um terror tão grande falando, porra, você tem que ficar pelado lá, né? Você tem que... E eu já não gostava de usar cueca, né? Porque eu era meio era gordão e aí eu não gostava da cueca porque sei lá calça e cueca, para quem é muito gordo, parece uma fralda, cara. Na moral, <laughs> senti assim, entendeu? Aí é, porra, aí eu falei, cara, então já que precisa ficar pelado, eu já vou pelado sem, já vou sem cueca mesmo. Aí chegou lá na hora, o cara, todo mundo de cueca. <laughs> aí eu era o único pelado e os generais lá zoando assim: "Vai, gordinho, faz. Faz che aí o exercício." que só para o dedo, né? Eu não, eu, o meu foi tipo Agachamento, Sim. são as paradas mais escrotas ainda. <laughs> que, eu olhei que tinha que soprar o dedo pra ver se seu saco crescia. <laughs> Mas ele explodia. Você viu <laughs> o saco de alguém explodiu quando você lá? Eu, sei, eu sempre <laughs> quis conhecer alguém que viu o saco de alguém é, mexicano, assim. Eu acho que é sacanagem dele, é, né? lógico que era. pra não se fuder. É, o cara falou, se você ficar de pau duro lá, o general vai bater com uma régua no teu pau. O cara ficou com medo de ter uma ereção. É, né? é que nem é no cara, urologista, né? O cara fica... Imagina se meu pau ficar duro no é, meio do exame. Com o cara mexendo na tua é, piroca, né? Como é que vou dar uma vai ser olhar de olhares? Desculpa, assim. doutor. Eu, eu tenho um problema. O cara se... Sempre que eu vou no urologista, eu fico batalhando com a minha mente. Não faz isso comigo. Eu fico falando, não, não tenha uma ereção nesse exato momento. Por favor, não tenha. Sim. Eu passo o exame inteiro batalhando com a minha voz. O foda é ser a, se na, Agora eu não, nem ligo, mas na época se é um, uma mulher muito bonita. Né? E aí você. Mas o urologista é mulher? Não tem? Eu só. Os, os meus eram todos gordinhos. Simpático. É. Você já foram uma urologista mulher? Eu não lembro, talvez que era. Difícil. Mas algum médico, assim, que eu precisei ir, que era mulher e com algum problema. Eu já fui uma urologista embaraçoso. que era mulher, agora eu pensei, no... Urologista? É. É, daqui a pouco eu vou ter que fazer aqui exame, né? Quando eu fui, exame, né, de... quando eu fui ah. ver se eu tinha HPV, cara. Deve ficar... É mó constrangedor, cara. Fica vendo o negócio, fica uma tela, se fica duas... duas mulheres olhando, assim, ó, oh, não tem. Eu não tinha, cara. Não tinha HPV, não. Cara. Fica duas mulheres analisando? É. Fica <laughs> bem tipo, essa memória que já tava escondida, cara, com esse assunto. Aí. Eu, quando eu tinha frieira, minha mãe me levou numa, é. numa médica, mulher, eu lembrei agora. Uhum. E ela era uma, era uma loira bonita, assim, e eu tava, tive que botar meu pé na frente dela, assim, com frieira. Senti ah, uma puta vergonha nesse dia. Me senti muito mal. Aham. Uhum. É. Tô resgatando memórias aqui que eu não queria. <laughs> vamos lá, vamos, vamos, mas, vamos começar isso aí. Pra que análise é. tem isso aqui? É. Mas, é, mas sempre quando eu vi os seus vídeos, cara, era uma coisa que era, era é, de você vendo coisas, né? E criticando as paradas, entendeu? Tipo, é, é, criticando é, é, assim, que Ele de um falou jeito... da comédia uma vez, ele me mostrou um trecho assim. Você falou que a galera pegou pilha com isso aí? Pegou muita pilha. É? Nossa, os comedianos pegaram muito. Você é odiado pilha. no meio da comédia, assim? Não, acho que não, porque a gente conversou e meio que todo mundo entendeu que é tudo uma grande bobagem, né? Mas o que, o que aconteceu mas foi com, que. Mas quem, com quem você conversou? Eu não lembro quem Ah, que foi os, os quatro amigos que foram no, no Aderiva ah. no lá, menos o. Puta, como é que é o nome do. Tem, tem, são quatro, foram Sim. três lá. Tá. É, mas o, o... eles pegaram pilha no início, né? Rolou um. Ah, ele tá falando da gente e tal, aí. Combinei com eles de lá, a gente foi lá, conversou e ficou tudo de boa. Uhum. Mas o que aconteceu é que eu tenho um programa que é o Podcast Saco Cheio e lá eu, eu falo sobre as coisas da semana, as coisas que passaram na minha vida e tal. E uma das partes do podcast era eu e o meu amigo falando de comédia. Uhum. E a gente começou a assistir uns vídeos aleatoriamente no Instagram de comédia e ficou, puta, isso aqui, meu Deus, que bosta. E aí o cara dos cortes pegou isso e fez um corte, né? Uhum. E aí gerou um negócio assim, né? A galera achando que tem treta, que tem confusão, que ele odeia as pessoas. Não, só reagir eu espontaneamente a algo que eu tava vendo. Claro. Uhum. Não, tem, não tinha nem crítica, não tinha nenhuma crítica. Eu só, pô, ah, isso aqui, não sei o que, acho meio, achei meio estranho. Eu o negócio que eu faço com o meu próprio show também, uhum. lá no meu canal, também tem eu olhando o meu show e falando que é uma merda. Não tem problema nenhum, mas uhum. rolou uma. Rolou uma tipo, um negócio meio estranho, assim. Comediante e feminista são os grupos que mais pegam pilha. Que eu percebi ao longo da minha trajetória no podcast. Os bolsonaristas também. Pega cara... muito pilha, é, o cara é, pegou pilha é. comigo é. ontem, porque foi o, foram os caçadores de fantasma lá na deriva. Aí eles estavam contando que tinha um espírito que era racista e homofóbico. <laughs> e começou a xingar o cara que era gay do grupo deles. E aí Caramba. a gente brincou que era o espírito 17. Bom, cabeceiro? CBC. Tem alguém gay no CBC? Não, acho que tinha um cara que era gay que tava junto. Vi... Ah, ah, e aí o espírito começou a xingar o cara de, uh -huh. de viado, não sei o que, sai E aí que... a gente brincou no podcast, é o Espírito 17. Uh -huh. Piadinha de merda, boba. Uh -huh. Aí os bolsominions mandando mensagem, xingando, deixando o saco. É foda, é foda. Uh -huh. não é, é, é. Comediante feminista e bolsominion são os caras que mais pegam pilha na internet. É, o cara Eu tô tentando pensar, tem algum grupo que eu não tô lembrando, mas que é igual esse também. Acho que todo mundo que se identifica com um grupo pega a pilha em algum, em algum momento. O pior seria o fantasma do PT. <risos> Piaça, <risos> porra. Que que é esse <laughs> fantasma, né? Porra, cara, chataça, né? Mas, cara, muitas é. muita das coisas que você fala lá, eu. Porra, sou meio obrigado a concordar. Cara, apesar do tom ser meio, às vezes, pode parecer meio arrogante, eu acho, da pessoa, né? Ficar, ai, porra. É. Não que você fique assim, mas uh -huh. se eu ficasse, porra. Que bosta isso aí, entendeu? Mas que merda esse. Apesar de eu concordar quase 100 com que 100% com que eu... as paradas que eu vi tuas, assim. Tipo, falando de stand-up, né, cara? Eu vou te falar, eu. Eu não sou um fanzaço de stand-up, assim, para começo de conversa. Né? Eu, tipo, eu nunca fiz também né, stand-up, mas eu acho, sei lá, na grande maioria, esmagadora maioria, hum. parada muito sem graça. Assim. Já tentou fazer? Ele faz aqui os monólogos às vezes, cara. Olha não, lá. Não, na frente do palco, não. Eu já fiz muitas coisas na frente, no palco, mas não stand-up, entendeu? É que o um conceito estranho, né? De, de eu vou decorar todas essas coisas que eu acho engraçadas e vocês calem a boca e quando eu terminar a frase vocês riem. É. é um negócio que não é orgânico, não é uma coisa. Eu também acho muito estranho. Quando eu comecei a fazer, eu entendi que era uma arte meio estranha. Porque até então era só um sonho na minha cabeça, né? Aí eu comecei a fazer e comecei a sentir um negócio estranho, assim. Tipo assim, eu não tô sendo honesto agora, eu não tô falando a ideia que eu queria falar. Essa ideia virou um vício na minha mente. Eu tive uma ideia espontânea sobre algo uhum. que eu achei engraçado e isso virou, que nem a meditação, virou uma, uhum. uma paranoia. Isso aqui tem que funcionar, vou, vou transformar isso aqui num texto e vou apresentar para as pessoas e elas vão rir quando eu falar essa palavra, elas vão rir. É, começa a virar um negócio estranho e parece que a, o, o público fica meio que obrigado a rir. E quando eles veem que tem tá uma pausa, eles começam a rir também. Eu senti isso nos meus shows também. É uma coisa muito estranha. É muito estranha, sabe? Quanto arte. tempo você faz stand-up? Desde 2000. E... Eu fiz... A primeira vez que eu fiz foi 2013. Uh -huh. Fiz uma, duas, três vezes e nunca mais fiz. Aí eu voltei a fazer 2017 com o Maurício Meirelles. Uh -huh. E aí eu comecei a fazer esporadicamente em 2017, 2018. E aí, 2019, eu fiz a minha turnê é, pelo Brasil e depois 2020 eu também fiz uma temporada no Bexiga aqui em São Paulo uhum. e foi, foi isso foi isso que eu fiz e todas essas experiências foram, foram muito interessantes assim é, aquele negócio de viver o agora assim parece que o palco te obriga a viver o agora e, e aí Com eu 4... primeira o primeiro show solo que eu fiz foi em Brasília e eu lembro que eu estava completamente no na projeção do que, que eu imaginava que aquele show ia ser e eu não consegui fazer o show eu ficava imaginando como é, na minha mente eu tinha bolado já o show como ele devia ser, uhum. e ele não tava sendo como, ele, como eu queria que ele fosse, foi uma merda. Foi um negócio estranho. Aí eu fui aprendendo ao longo dessa turnê, aquele negócio do agora, de meio que foda-se o que eu quero falar, vamos tentar em, eh, mergulhar nesse momento aqui e ver o que que sai, assim. A, a, o texto, ele virou só uma, um refúgio. Se tudo der errado, eu pego alguma coisa de lá, mas para jogar no momento, não para ficar viciado nele. Uhum. É, e uma coisa que eu não gosto muito eu não gosto, na verdade. Esse é ser plateia de estendarda. Caralho, é muito ruim, cara. Porque é todo mundo rindo e é chato, né? As pessoas. Às vezes, pô, você fala, caralho, nem foi tão engraçado. É uma pessoa. Aquilo meio que dá uma certa irritação. Assim. E a obrigação, eu sempre acho que o cara lá na frente, né? Ele tá dando uma olhadinha pra mim, às vezes, entendeu? E aí eu me sinto na obrigação de. De rir. Mas ó, vocês estão vendo que você o Bento pode... melhorou, né? Não, Ele isso. Mas é... pra... eu sinto que quando eu tô na plateia, eu sei que é um borrão na maioria das vezes que a galera vê. Uh -huh. Mas aí às vezes o cara não dá umas olhadas assim, que parece que é diretamente pra você. Sim, eu me sinto que... na, na obrigação de. Eu prefiro assistir em casa, cara, uns stand-ups do que diretamente na plateia, né? E não dá pra você comer também nada. Né? Não é tipo cinema não, assim. Não, mas dá, sim. Dá, depende dá do, do pai, é. né? Mas sabe o que é foda? Tu tem o perfil que faria um puta stand-up. Isso que é foda. Só que o cara, quando ele tem esse nível de genialidade que eu te considero, ele não consegue entender que ele tem essa capacidade e aí não faz nada. É foda. Eu tenho, tenho, é, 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 eu tenho medo do sucesso, cara. É, <laughs> na verdade, eu tenho medo de ir muito bem. Não, na verdade, assim, cara, eu, eu pulei essa parte do stand-up e já fui, fui, caí logo num negócio que, por cargas d'água, deu certo um programa, entendeu? Mas eu nunca fiz, a, fiz o circuito que um humorista. Tem que fazer mais ou menos, entendeu? Sim, de ir no barzinho, de ir no bar, de estar piada, de, falhar, tal. De, de ir no outro, se apresentar, não ir tão bem, aí aprender, aí saber lidar com o palco, saber lidar com os filha da puta enchendo o saco na plateia, entendeu? Tipo, eu não tive essa experiência ainda de palco, mas poderia, eu acho que seria uma aposta, assim, talvez, se eu ia mandar bem ou não, não Quem sei. Que são os caras, os seus ídolos da comédia, assim. O Bill Burr Foda. e o Doug Stanhope são os principais. Doug então, eu não vi muita coisa dele, cara. Ele é bom, ele é bom. É. O primeiro cara que eu vi foi o George Carlin. Ah, é? Na, Muito bom. Na, eu tava na escola quando eu vi o uhum. George Carlin. Era aquele texto que ele fala sobre salvar o planeta, sabe? Que ele diz que não, que não existe poluição. Uhum. O planeta tá bem, a gente que tá fudido. Ele uhum. tá, é um texto contra os ambientalistas. Então... Ah, entendi. Puta, quando eu vi isso, tinha, sei lá, 16 anos. Era um negócio assim, era uma ideia completamente contrária ao senso comum. Uhum. E era um velho no palco falando assim. Eu não, nem sabia o que, que era comédia. Uhum. Pra mim era um velho falando. O negócio <laughs> era tão louco que a gente era fã do Borghetti, eu e meus amigos, e a gente, a, a gente disse que o George Carlin era um tipo um Borghetti. Esse era <laughs> o no, nosso parâmetro. Eu lembro que o meu amigo ele chegou na escola no outro dia ele falou: Cara, conheci um, um cara tipo o Borghetti, só que em inglês. <laughs> E aí é. ele, ele me mandou... Eu acho que ele foi na minha casa de tarde, quando eu não tinha WhatsApp pra mandar link ainda. <laughs> Isso, e aí ele abriu o George Carlin e era realmente... Era um velho falando um negócio meio brabo, assim. E eu... Caralho, o Alborguete Inglês. <laughs> só depois de anos que eu, que eu fui entender que porra era aquela que tava acontecendo. Uh -huh. ele, inclusive, ele, eu acho que ele morreu em 2009. E aí, em 2010, eu descobri o Bill Burr. E aí, depois que eu fui entender o que que é esse lance... Mas aí eu comecei a, a tentar fazer parecido e... Não sei, não, não, não rolou. Percebi que não é a. Eu não, não sou bom nisso. No não. quê? Nesse stand-up. Mas você faz. Eu faço. Mas não precisa ser bom pra fazer. Não, sim. Tem não toda a razão, claro. Eu hum. tenho o meu público que quer ir lá me ver? Vamos embora, vamos hum. lá. Eu te troco. Mas uma ser ideia. bom é relativo, né? Também, né? Também, né? É, seu público pode te achar bom. É. Hã? É, mas estão enganados. Será? Para. Não, <laughs> não, não tá dizendo. Não, mas. Eu, eu, eu não sei, mas é que. Eu, eu, eu sinto que nessa. Na, parece que depois que eu fiz 31, 32, parece que eu resetei toda a minha mente e tô tendo que reaprender a viver de novo, assim. Que sentido? Eu não tenho mais certeza de nada, eu, não, eu tô sempre na dúvida, eu não consigo pensar em algo e ter convicção naquilo que eu pensei. Eu não consigo me posicionar em relação a nada, eu tô absolutamente perdido tentando entender. Parece que eu tô aprendendo a falar, aprendendo a falar de novo, sabe? Então. Uhum. Pra tu fazer stand-up, tu tem que ter uma convicção. Essa ideia aqui, esse caminho é foda, essa opinião é do caralho, essa opinião é certa. E eu, não, eu tô completamente vazio atualmente. Eu me sinto absolutamente vazio, então eu não consigo pensar em nada que, o que eu que queira acha? falar. Por que, que, que você acha que você tá assim? Agora. N não sei se é que é coisa de ciclo de idade, se é um uhum. natural que depois dos 30 o cara tenha isso, ou se é porque eu atingi. Tudo, todos os meus sonhos nessa idade. Tudo que eu imaginei, eu, eu consegui realizar. E aí eu não tenho mais ambição, né? Não tenho mais o que fazer. Então parece que tem que dar uma resetada. E, e aí eu começo a meio que nascer de novo para entender qual é o meu sonho de novo. Ou eu sou só um cara chato pra caralho, problematizando a vida. Era só viver em paz e tava tudo de boa. <laughs> é, cara, eu não... Sei lá. Eu é... Eu não sei, cara. Parece que eu, às vezes, eu me vejo assim em tu um pouco, entendeu? Mas é... Mas eu, eu senti que não fazia muito bem, assim, pra mim. Se, se, se alimentar tantas, sabe, revoltas e ficar tentando não alimentar essas coisas, entendeu? Mas, mas coisa. eu não tenho revolta. Eu não tenho não re tem, re revolta. Contra o que que eu tenho revolta? Contra tudo que é escroto. Porra. <laughs> Você acha que é escroto, que não devia estar rolando, que é ridículo, que é que é uma merda, entendeu? Tipo, que não dá para entender como que essa bosta faz sucesso às vezes, ou como que esse, que esse cara é cultuado, que essa pessoa é cultuada, entendeu? Não, tipo... eu, eu, isso eu não tenho. Não é tem? Dá, dá impressão, né? Mas eu, eu, eu entendo por que, que que faz sucesso, eu entendo por que, que dá certo, eu não entro nesse mérito. Lá naquele vídeo especificamente eu tava conversando tecnicamente sobre comédia com um amigo meu e tava falando, isso aqui... É, eu sei que é meio ruim, né? Mas, não... Mas é, eu tô falando, eu tô parafraseando você no vídeo. Mas eu falei <laughs> que eu não entendo como isso faz não, sucesso. Cara, como que isso. Putz, não dá, cara. Como que essa bosta, como que as pessoas assistem esse tipo de coisa? Não sei o que lá ainda, sei lá, pagam pra ver. Alguma não, coisa. Isso, assim, isso é, é. Não, isso, não, isso eu, eu não acho não falei. que isso, isso foi. Não essa, essa foi a parte da sua cabeça. É, que não, criou. não, galera. Não. Não, essa é. parte não. Mas teve algumas... Assim, eu não repreendo, eu também já... Acho engraçado, muito mais engraçado do que... Sei lá. Mas essa que é a, a ideia. É, a, a verdade é engraçada. É isso, né? O, o, porra, o Regis Tadeu... O Regis Tadeu, que ele critica música pra caralho. É, sim. Pra mim, ele é o cara mais engraçado do Brasil. Conscientemente ou não, ele é muito engraçado porque ele é muito verdadeiro. Então, quando o cara é honesto de verdade, não significa que a verdade dele seja a verdade. Mas é a verdade que ele sentiu, e quando ele fala, é engraçado. Essa é a minha ideia lá naquele negócio lá. É pro meu público, que já gosta da minha linha, entender que eu tô sendo honesto. Não é para criticar ninguém, eu não quero que ninguém pare de fazer nada. Eu só tô sendo honesto, que é o lance que eu faço pro meu público. É só isso que eu tô fazendo. Eu não quero que ninguém mude. Eu não, eu não acho um absurdo a comédia do Brasil ser desse jeito e as figuras que fazem sucesso fazerem sucesso. Eu não acho. Um... Nada. Foda-se. Continua fazendo. Eu só tô sendo honesto. Eu senti uma coisa que eu não vi e eu falei. E o meu público gosta disso, mas não significa nem que eu me importo com o que eu falei. Eu não me importo com a minha opinião também. Sim. Mas tu é um formador de opinião, né? <laughs> é chato pra caralho. Eu só fiz essa cara porque essa expressão é chatíssima. Formador né? de opinião. É, caralho. Cara. Mas tu não sente, sei lá, uma responsabilidade de não falar qualquer merda Tipo, não tô, não. não tô achando que você tem que ter responsabilidade, só tô perguntando. Não Se eu tivesse acho. um discurso tipo, porra, cara, galera, eu acredito mesmo que a Terra é plana e eu queria que, porra, eu passei a acreditar, eu estudei muito, tem aqui um livro do H.P. Overfield, sei lá, Pô, inventa é um Robert nome. Não, é não fora, eu tô inventando né? um nome. Tipo. Aí você fica martelando nessa, nessa tecla sim, e as pessoas sim. vão meio que. De repente, quem gosta de você vai. Mas é que eu não tenho a minha terra plana, entendeu? Sim. Eu não tenho a minha, a minha ideia. A minha ideia é que eu não sei nada, eu sou absolutamente burro. E o meu programa é isso. Eu sendo burro por três horas, o podcast saco cheio, que é o que a gente tá falando aqui. É exatamente esse o ponto. Eu não, eu não tenho. Eu não sei o que é verdade o que é mentira, eu não faço a menor ideia. Eu tentei por muito tempo entender o que era verdade o que era mentira, e eu percebi que isso só causa mais ódio e rancor entre as pessoas. Que as pessoas descobrem uma verdade entre aspas, elas se unem num grupo e começam a odiar as pessoas que encontraram outra verdade. E elas ficam brigando entre elas. E quando. Porra, eu já fui, eu já fui de direita, já fui comunista, eu já fui ateu, eu já fui cristão durante a fase da minha vida, eu já tive várias ideias. E eu percebi que tá todo mundo só desesperado. É. Tentando entender que porra é essa que tá acontecendo. É. E esse desespero leva as pessoas pro extremo e depois elas, elas brigam. Então eu não, eu não, eu não tenho ideia. Se um, cara, se um cara sentar aqui e me convencer que o Bolsonaro é do caralho, eu vou falar: caralho, então, o Bolsonaro é do caralho. E se entrar depois um cara do, do PT e falar que o Lula é do caralho, eu vou falar: caralho, o Lula é do caralho, então. Eu não, eu não consigo me decidir. Depois dos 30 anos eu não consigo mais. Quando eu era jovem, eu era completamente maluco. Foi uma época de direita, me revoltei com a direita e virei comunista. Eu comecei a ler comunismo, comunismo, comecei a acessar grupo de esquerdista e virei esquerdista. Porque eu queria achar uma resposta. E depois, agora, nesse momento que eu estou completamente vazio, eu não consigo. Eu posso ver um vídeo dizendo que a Terra é plana e eu não vou me apegar àquilo lá. Eu vou ver um vídeo dizendo que a Terra é redonda. Eu não vou me apegar também. Eu, cara, discutam aí, dane-se, eu, eu não tenho o que fazer. O que, que eu vou fazer? o que, que eu vou fazer? Eu não tem que fazer. <laughs> é, é. É, uma, é uma boa atitude, cara. Quando você fica querendo ser. É um se de... isantão, né? Tu... Exatamente. Imagina é. é exatamente isso. Mas Você fica querendo se definir demais também. Você tá com medo de isso. Quer se encaixar no lugar e você vai acabar brigando com as pessoas que não acreditam que você acredita. Invariavelmente. Né? Porque assim, a outra porque... pessoa ah, ela é. representa uma, uma, uma ah. morte interna pra ti mesmo. Ah. Porque se aquela pessoa tiver certa. Toda essa estrutura que tu criou em volta de ti, de que a tua opinião é a, é a legal e é a que vai salvar o mundo, se aquele cara conseguir destruir, tu morre junto, porque tu atrelou a tua Sim. personalidade a uma ideologia e a pessoa entra numa loucura e começa a chamar o cara de esquerdopata. É, o, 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 bolso, o cara que votou no Bolsonaro de bolsominion de genocida e aí o cara volta e diz comunista que come criança, assassino e os caras começam a brigar porque eles é, se identificaram claro. com, com uma ideia que não existe a ideia, tu nem consegue pegar essa ideia na mão essa ideia não existe pior mas. que todas essas pessoas extremistas, sendo esquerda ou direita quando é muito extremista, encontra um cara qualquer Dar um argumento que ela não pode refutar, é sempre, ah, eu não vou discutir com esse cara. Eu não vou perder meu tempo <laughs> discutindo com você que você não tem mais salvação. Não, acabei de, de acabei de te vencer no argumento, por isso você vai embora. Ou é porrada, ou sai para porrada as duas pessoas quando acaba. É que você é muito competitivo também, né, Você acha que tem sempre um vencer. Quero sempre ganhar porra, mas, de alguém. É, a gente ver no, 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 nos programas que, essa, que rola esses debates. É. Entendeu? Ah, sim, os caras estão louco da política, e, né? É, é, os caras são muito extremistas, entendeu? Não só em, em debate da TV, mas é. até pessoalmente, porra. Quando você vai falar, quando você apresenta um argumento assim, você tá cagando pro assunto. Mas aí você fala, mas de repente não é isso, isso, isso. É, eu não vou discutir com você sobre isso, que você não <laughs> sabe nada. Você não, não vou perder meu tempo aqui, que você já tá, não sei que lá. Porque a pessoa perdeu? Argumentos eu não tem o que argumentar, e aí ela fica desesperada e vaza. Da, da, do, não, da discussão, mesmo se a pessoa não tiver, argumento não quer dizer que ela tá certa ou errada, também né? Tipo assim, ah, isso porque que ela, porque ela acredita tanto que ela tem que ir embora, entendeu? Ela, é. não, ela não tem argumento. Sim, porque se, se por um segundo ela, ela é. conseguir lidar com o fato de que talvez ela não esteja 100% correta, ela vai morrer junto com aquela ideia porque ela atrelou ela à ideia. Tem, é, tem a isso também. Tem precisa pessoa fica assim, ou ela briga ou ela cai fora. E eu não sei também, os caras ficam o dia inteiro lendo as coisas que confirmam o que ela pensa, é, né? É, claro, suas redes sociais e... E aí fica em, em grupo também. Eu, em tô, eu, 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 tô, eu eu participo de uns grupos aí só pra dar uma olhada no que tá acontecendo e às vezes eu tenho que sair assim, porque se eu ficar lendo aquela versão dos fatos... Eu vou enlouquecer, eu consigo ver a vozinha é. da minha mente assim: caralho, isso aqui é o certo, isso aqui é a verdade, espalha essa palavra aqui. Aí eu, não, para, vamos parar de ver isso aqui. É. Vai ver uma bobagem na televisão, porque todo mundo tem essa, essa coisinha na cabeça que se tu começar a ler só o que tu acha legal, tu vai cair na loucura e vai querer espalhar aquela. Tu vai achar que tu descobriu a verdade e que todo mundo tem que entender aquilo. É, isso é um saco, é um evangélico eterno, aqueles é. chiitas, entendeu? Que quer que você lê a Bíblia de qualquer jeito, entendeu? Aí você fala, porra, alguma coisa. Assim, cara, mas eu não acredito nisso que você prega, ou não sei o que lá, que você tá falando. Aí a pessoa é que Deus tem a piedade da alma dele, cara. não sabe o que ele fala, <laughs> né? Não sei o que lá. Porra, é muito chato, porque não, não tem. já percebi que não tem como vencer nenhuma argumentação. Por isso que não adianta você entrar nelas, entendeu? Por isso é, que né? existe argumento. É foda. O Mastral veio aqui. Né? Uhum. você foi o primeiro cara a falar com o Mastral né? e assim, pô, o cara é muito gente boa, o cara ajudou a gente pra caramba assim, gente tava, foi nosso primeiro ao vivo, inclusive uhum. mas assim, os fãs dele vinham no meu, fazer, só porque eu falava de meditação você sabia que a única salvação é Jesus, né, Ele fala, velho o que você tá fazendo aqui no meu, no meu espaço pra me encher o saco, sim, né sim, Isso é fo... eu, eu acho que ele, ele, ele acha que ele entendeu o segredo da vida e ele quer muito te passar esse segredo, só que ele não entende que se, se, Je, se Jesus é. for a única salvação, um dia tu vai chegar lá é. e é o teu caminho chegar lá, só que ele não consegue. Ele quer que tu, que tu que ele, na verdade, ele quer que tu confirme que a versão dele sobre a vida tá certa. Sim. Esse é o desespero do cara. É, eu não, eu, não, eu não entendo essa galera que che, fica entrando. Tipo, eu não entendi qual que era a pira dessa mulher. Ela acha que ela vai mandar uma mensagem pra mim, por exemplo. falar, oh, não, não sei se você sabe, mas é o, Jesus é o único jeito de salvação. Falar, ah, pode crer. Vamos estamos Tamo isso, junto. Então, Obrigado, agora eu tô, Agora, agora tô depois dessa mensagem do Instagram. Eu não isso. Pode crer, tamo junto. Ah, às vezes eu respondo, Sim. mas eu não tô mais respondendo ninguém assim. Te que eu amo, quero eu responder. também, valeu. É, no fundo é, é isso que tem que fazer. Você tá certo. É. É. Pior que é verdade. É, é, é eu não, é isso eu eu não respondi nada. Não visualizei. Sim. Mas assim. Essa é vez que... eu só respondo é, reafirmando que era tipo, só é Deus te ama. Não que eu não acredito, já. também. Beleza, amém, valeu. Mas é, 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 é assim. É verdade o que eu tô falando ao mesmo tempo, entendeu? Porque, tipo... Assim? É, porque amém. Se Deus me ama, amém. Amém é bom, né? Sim, Deus <laughs> também, eu também. Eu curto, Tipo, eu não, curto é tudo que é, que assim. é positivo. Tudo é que bem. é assim, o... Se a pessoa falasse, vai se fuder, seu desgraçado. Mas, mas não pô. foi isso que ela disse. O que ela disse foi, basicamente, sim, você vai para o inferno. Ela disse isso? Não. Nas falou, entrelinhas? Ela falou, ela, falou, ela falou, eu postei alguma coisa de, de Buda, sei lá, uma frase legal. Ela falou... É, você parece um cara legal, mas tem que saber que Jesus é o único jeito de salvação. Tipo assim, se você não for por esse caminho você vai pro inferno. Foi uhum. basicamente isso. Sim, ficou aquela ameaça é. velada. É. Mas é que é parte do nosso ego também se revoltar com isso, né? Agora, é. agora que ele falou isso, eu percebi. É, lógico que é, mas ao mesmo tempo, porra, vai cuidar da sua vida, né? É, eu tento não ler nenhum desses comentários, cara. Porque nem os positivos são uma merda e os negativos são outra bosta. Então <laughs> não dá é nem nada. Os <laughs> né? positivos são uma merda. Porque né? é falso, né, cara? Muitas vezes você fica com, alimentando o seu ego, assim, entendeu? Tipo... Mas tu acha que acha é, que é falso ou o cara projetou alguém em ti que ele acha legal, mas não é tudo de verdade? É, não, eu, não, eu não sei nem o que, que é, mas tipo, olhar esse cara é um gênio, esse cara é maravilhoso, porra. Eu sigo ele até a morte, não sei o que lá. E, pô, aí eu falo assim: eu não vou ficar acreditando nisso, porque é muito. Sei lá, eu não quero ficar. Eu acho loucura ficar. Um exercício narcisista, assim. Eu vou passar a acreditar nisso, entendeu? Tipo, é. Eu sou um gênio mesmo, pô. Eu sou foda. Eu sou demais. Aí. Você é um escroto, é. Eu sou um escroto mesmo. Pô, você é um babaca, é. Eu sou babaca. Eu sou um gênio eu sou um gênio também. Um gênio babaca, sei lá. <laughs> É tipo, porra, não dá, não dá pra você ficar Sim. lendo essas paradas assim. A não ser que você queira enlouquecer mesmo, entendeu? Ainda mais quando você tem milhões, vamos dizer. Um cara que tem um bilhão de seguidores, porra, o cara vai ficar prestando atenção nesses comentários, porra. Ele vai enlouquecer, né, cara? Vocês viram o documentário do Chorão? Não. não. Tem, tem uma cena muito boa que ele tá na van e aí tem uma fã que sai correndo atrás da van e ele manda o cara parar. Aí ele abre a janelinha para conversar com a fã. E a fã tá chorando, assim, falando... Chorão, tu eu te amo, tu é o meu ídolo, não sei o que. E ela fala assim... Cara, tudo que tu tá projetando em mim... Já tá dentro de você. Eu achei muito foda essa, essa, esse negócio. Porque eu acho que quando o cara te chama de... de gênio, de, de... Esse cara é muito foda. Ela tá projetando em ti essa imagem... Desse cara externo que ela queria ser. Hum. Entendeu? Sim, ela, ela... Ela vê em você... O que ela queria ser, o que ela acha que ela é, ela acha aquilo muito foda. Isso. Então ela tá anotecendo a ela mesmo, na verdade. Isso também, também. Não tinha passado por esse ponto. É, foi o que, é, que, que eu, eu falei? É, foi o <laughs> que eu entendi pelo menos, de você falando. É. Tipo, ela se vê em você, vamos dizer. E ela fala, eu também sou esse cara. Porque eu penso desse jeito, eu me posiciono, não tô sendo filmado, é óbvio, mas eu poderia ser, e eu acho que eu sou esse cara também. Tanto quanto esse cara. Então eu vou chamar ele de foda porque ele, né? Ele representa, ele representa o meu tudo potencial que eu, que eu quero ou sou também, entendeu? É, o, então... o meu potencial ah. atingido tá nesse cara aqui. É. Claro que isso não é uma verdade para todo mundo, né? Óbvio, às vezes o cara, posso chegar no alpatino e falar, tu é foda, Alpa. Alpa. Lá, eu não tô tipo <laughs> me projetando nele, ou... nem um pouco. Não, chuvar-se nega, como? Um pouquinho, todo mundo se projeta nesses caras. Não é claro, não chovaça. Claro que sim. No Alpe e no Schwarz. Mas, mas esses caras, todo mundo olhou para eles um dia e pensou: caralho, eu quero percorrer um pouquinho desse caminho que esse cara per percorreu. Não, pode crer, mas é. Mas. Sim, mas não. Mas o Negra é muito difícil porque ele é. É, Uar, é muito você teria forte, que ser um né? fisiculturista sinistro. Mas às vezes um elogio, um charuto é só um charuto, né? Já viu esse <laughs> não, ditado? Não. É Freud, é de Freud. É. para não super analisar, porque às vezes um charuto, é um charuto é só um charuto. Ah, tá. Achei que era uma caneta que ele falava. Acho que é um charuto, cara. Às vezes um charuto é só é um charuto. Um charuto. É, tipo, não precisa super analisar. Às vezes um elogio também é só um elogio de alguém que não tem, não tá vivendo essas neuroses na cabeça, entendeu? É porque eu mesmo acho muito estranho porque eu nunca seria um cara, eu acho que endeusaria alguém ou teria aquela pessoa como base pra eu tomar minhas é. decisões ou ter minhas opiniões, entendeu? Próprias. Tirando o Kevin Hart. Não, cara, eu gosto <laughs> como humorista, mas eu não... É, mas não, quem foram os, os caras que te mostraram esse mundo da arte, da comédia? Da arte? É. Nem. Eu, Nem. tipo assim, eu gosto tudo do Nicolas Cage, né? Então, do John Travolta tem é, vários tem, assim né Al Pacino mas do humor eu nunca eu nunca não teve nenhum cara que te mostrou o que era humor e tu... Jim, Jim Carrey que... tá eu gosto dele viu a gente vai abrindo é. vai vindo é. mas é assim eu gostava mas não tem eu nunca falo falava... sim mas eu nunca olhei aqueles filmes e falei porra eu quero ser aquilo entendeu eu queria ser mais um X Men coisas impossíveis assim o tipo é eu gostava do perfil esses caras que eram assassinos é, em filme aposentados eram super é, CIA que está recluso agora entendeu eu queria, ele queria eu queria que a, que a família minha dele vida fosse isso tivesse sido assassinada para ele se vingar tá eu vendo? não queria isso mas uma vez eu queria ficava com a viagem assim de ser, ser um justiceiro ou alguma coisa mas eu precisava de uma motivação né e que a minha família fosse morta seria a motivação. <laughs> pra eu ter ação. Se eu não tivesse isso, eu simplesmente não, não faria nenhum sentido. Eu ficava pensando nisso, assim: tipo, de um cara que mata né, a própria família só para poder lutar contra o crime, entendeu? Ah, o, pra cara, ter uma o cara tem uma motivação. O assassinato da própria família. É. Ou ele assassina mesmo, né? E finge que foram outras pessoas. Então, ele. E põe eu isso foge. na cabeça dele, é, que foram outras. Por que, que você só comprar? não se vinga do crime sem matar a sua família? Cara? É, tem um monte de gente <laughs> tá com as famílias mortas aí, não podia ir atrás deles. É. O que você gosta de assistir, assim, de filme? Filme? Putz. Você assiste muito filme. Cara, eu assisto o reality show. Porque eu sou. O que ia é baixo? A última coisa que eu assisti no Netflix foi o Casamento às Cegas. Já viu? Essa ah, série? A Paulinha tá aí. falando pra Pauline gente. Serra. Caralho. Serra. Não, mas é, é maravilhoso. São, não sei se você sabe como é que funciona. São 20 homens, 20 mulheres numa casa hum. separadas e eles têm dates, encontros entre eles, numas cabines. Hum. Eles não vem, se veem, eles só conversam. Então eles vão se apaixonando pela personalidade das pessoas. Isso aqui é. E aí, eles vão criando casais e tem que pedir em casamento a pessoa para seguir no jogo. né? Tem que formar o casal. Pedir em casamento para bom, formou um o casal e esse casal vai pra próxima fase. Aí eles casam vai... de verdade? Então, vai, a série vai rolando aí. Essa primeira é. fase são esses <laughs> encontros, formam os casais, o pessoal se pedem em casamento e aí se vem para ver se o cara gosta da. Se a... se o... o experimento é ver se a aparência da pessoa interfere, né? Pra ver se ela gosta da personalidade ou se a aparência muda no amor e tal. Aí eles se vêm, tem umas pessoas que não gostam, umas pessoas que gostam e aí eles vão pra, um... pra uma lua de mel, um resort. Aí, no, os três primeiros dias é todo mundo muito feliz. Da metade pro final é sempre a cena da mulher chorando e do cara com a mão na testa, assim: não sei o que fazer aqui, o que eu faço agora? <laughs> e a mulher chorando com o olho, assim, com a maquiagem borrada, porque o cara fez alguma cagada, falou alguma coisa. Aí e ela tá sempre falando ele, eu não sei o que que ele quer. Uma, uma hora eu acho que ele me ama, outra hora eu acho que não. E aí corta pro cara falando com os amigos assim, cara, não sei o que que ela quer que eu faça. E aí esse, aí termina o resort e eles vão morar juntos num, num uhum. apartamento para testar se eles se dão bem. Aí, aí é só briga, é briga, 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 briga. E aí depois dessa fase eles vão eles vão ver se eles vão casar ou não. Eles vão pro altar e lá eles têm que falar sim ou não para ver se eles vão casar ou não. Pô, Porra, ideia... eu vou ver isso, hein, cara. Mas o, o lance é vê como a mulher tá sempre reclamando dessa série e o cara tá sempre com a mão na testa. É muito <laughs> engraçado, é muito bom. Tem um. Tem um, tem um casal que o cara trabalha pra caralho, como eles estão de férias antes, né, no uhum. programa, eles, o cara não tá trabalhando, ele tá lá no resort tal com a mulher. Aí eles vão morar juntos, ele volta a trabalhar. Aí eu juro que tem uma cena que o cara tá trabalhando numa quarta de manhã, assim, mexendo no computador aqui na mesa, e a mulher tá parada na cozinha, tomando um café, assim, olhando para ele, assim. <laughs> Tipo, o que, que esse cara não tá me dando mais atenção, assim, olhando pra cara? Aí corta a cena, ela tá chorando com uma amiga. Porque ele não me dá mais atenção como antes. Era, ele, ele dizia que ele me levar café da manhã pra mim. Ele não tá levando, ele tá trabalhando muito. E, e aí corta a cena do cara e o cara, cara, eu tenho que trabalhar, eu não sei o que fazer. E aí tem, tem uma outra mulher que tem uma filha já de um outro casamento. Uhum. E aí ela casa com esse casa, faz o par com esse cara que é do Irã. E aí ele é um cara super legal, cara. O cara é muito gente boa, assim. A, a filha dela chega na casa, ele brinca de aviãozinho com a filha, faz a parceria. Aí ele tem que começar a trabalhar, né? Porque ele, ele vende tapete, esse cara. Uhum. É, tapete persa, maravilhoso. Ufa. Aí ele tá no sofá, assim, trabalhando, no celular aqui, atendendo um telefonema e tal, e a mulher tá no chão, brincando com a, com a filha. Aí só dá aquele, aquele close da mulher, ela olha pro lado assim. Cara, parece que ela viu alguém fazer o maior crime do mundo, é só o cara trabalhando. Ela olha pro cara assim. Muito trabalho aí, e o cara tá tendo um tapete aqui, o cara começa a atrapalhar já, porque o cara ficou com medo de tá estar fazendo uma cagada. Aí ele fala assim: desçam lá, vou na piscina lá, eu vou terminar de trabalhar, e aí eu desço. Só que ele ficou trabalhando e não conseguiu descer. E aí dá um dá uma. Eles, eles gravam tipo, um depoimento dela na piscina, muito brabo, chorando com a maquiagem assim. Ele perdeu a oportunidade de, de conhecer minha <laughs> filha, de conviver comigo. Aí ela sobe. E o cara tá lavando a louça. O cara é. O cara é. é maravilhoso, o cara tá lavando a louça. <laughs> ela, ela sobe e, e fala. Não desceu lá porque. Aí o cara falou: Ah, eu fiquei trabalhando muito aqui, aproveitei pra, pra lavar a louça, porque ficou tarde. Ela falou. Hum, tá bom. E foi pro, pro quarto, você fechou no quarto. E aí o cara fica. O cara senta no sofá assim. Fica, cara, eu, ela cara, eu não sei o que fazer. Os caras estão sempre assim, eu não sei o que fazer com essa mulher. E ela faz as malas e vai pra um hotel. É uma loucura, é muito bom. É muito bom. Eu, eu gostei de ver, porque. Eu fiquei mais aliviado em relação ao meu relacionamento, porque eu achei que eu tava falando alguma coisa errada, mas eu percebi que é assim mesmo. Tá tudo certo, tá tudo no lugar. Parece... Mano, todos os relacionamentos são iguais. Cara. Não tem diferença nenhuma. É sempre cara. o cara que acabou na testa, Sempre a pessoa a acha brada. que é uma coisa única que tá acontecendo com ele. Como você vai ver, é os mesmos problemas, aí você namora outra pessoa, vai pra mesma merda, é. assim, inevitavelmente, entendeu? É tipo assim, eu acho que. É incompatível homem o, e mulher. Homem e mulher é incompatível. É incompatível. Eu, não eu funciona. Eu essa, essa que é esses grupos simplesmente. É, eles gostam de ficar até em grupos assim, só mulheres conversando. Isso. Os homens também só num grupo, entendeu? Jogando videogame, ou sei lá, peitando pra caralho, né? <laughs> Mas, é, Eles gostam de ficar em grupos <laughs> peidando. É. É a Segunda coisa que os você caras fazia... não fazem isso toda hora, pô. Como, meu, meu, meu... Oh, O meu cabeleireiro oh. lá em Porto Alegre. Ele, ele, eu conversava muito com ele e ele, era, ele, era, ele é gay. E ele me falou que ele virou gay porque ele não aguentava mais mulher. Foi um ato consciente dele. Ele falou, cara, não aguentava mais. E eu acho que tem muita lésbica também que não aguenta mais homem e vira lésbica. Esses dois grupos, gays e lésbicas, eles estão eles completamente certos. É, eu tô falando até a parte da sexualidade. Eu tô falando assim. Só da. De entendimento. De, rela... de in... relação social, assim. Normal, entendeu? São dois grupos que não. não é, funcionam. que não. Eu acho que não. Oh, o Bento queria ter um namorado. Ele já falou várias vezes. <laughs> namorado? É, ele queria muito eu... ter ele. Se não tivesse a parte sexual. É, eu queria ser tipo. Vamos deixar esse... isso aqui. Tipo o quê? Ah? Não, agora eu quero ouvir. Tipo o quê? Ah. É. Vocês <laughs> se pegam mal falar isso, né? Mas você é... não fala. É. Então, que, tipo. O quê? Não sei. <laughs> tô, tô tentando, ah. Hã? Não, relaxa, cara. Isso aí é. Um sugar. Né? Sugar daddy não, <laughs> é não tem a parte também. sexual, né? Não? Não, tem. Só paga tem. o cara pra ele, pra ele estudar. Não sei o que é. Não, Sério? Tem, não Porque... tem a parte sexual? Não tem. Algumas devem ter. Não né? tem. Só Eu... se é o, o, o baby. Também é um nome estranho, né? Sugar Baby. baby. Mas é só se o Baby quiser. Sim, só se o Baby quiser, o cara. Ah, se o baby aceitar, então. Você acha que é. não tem uns babies lá que aceitam? Porra? Claro, né? O sugar, o daddy. Claro que Deve ter, entendeu? Eu acho que deve variar. Deve ter caras que só procuram é, pra conversar, uma parceria melhor, Mas deve ter os outros também de, de sexo. Né? Pior que não tem sugar mama, né? Tem. Tem? Tem. Ah. Tem as velhas que, que, que pagam. Os caras, né? É, tem. É. Tá aí uma coisa que eu nunca conseguiria, eu acho que ser. Ser bancado? É um prostituto, porra. Mas não precisa? Sim. A mulher só vai te dar uma grana pra tu estudar e comprar outras coisas. Eu acho que acaba. Não é possível que o cara não queira nada. Só que é isso, cara. Só pagar alguém, ficar pagando. É, ele só que saber que tem uma pessoa bonita. Eu acho que é isso. A comunidade do Sugar deve vai ficar brava agora. Eu acho que é isso. Só saber que tem uma pessoa bonita que meio que depende. É, essa, essa acho que é filha. Filha. Não, não é. Não é pra sair com a, com a mulher, é, pelo sair menos com os em público é, e, também e, e isso. exibir assim, o banheiro. Tipo, tá... Sei lá, ela é, se pros sair amigos. no banheiro só Tá, beleza. Entendi, irmão. Tipo, exibir ela pros amigos, alguma coisa assim, eu acho. E aí, daí, você pode, sei lá, se apaixonar mesmo. Vamos dizer. É, né? o cara tá fudido. É, a mulher ou o cara podem. Eu vi um, um caso Se apaixonar, né? Uma vez Talvez. eu fui num restaurante aqui em São Paulo e eu vi um. Que a paixão é convivência. Desculpa, mas Vai a lá... paixão é convivência, né? Eu acho. A paixão é convivência? Não, a... o amor. A paixão é uma parada. rápida, né? É. Mas assim. Uh... acaba, mais ou menos, né? E aí sobra o amor, assim, né? né? Mas o que que o amor ele é? Ele é. aguentar uma... aquela convivência? Isso é o amor? Porque não é necessariamente... Eu não tenho resp... todas as respostas, mas é... Aliás, quase nenhuma, né? Mas eu tô dizendo assim, o amor é... Eu acho que para mim a paixão vem, acaba, e aí e a convivência é que gera o amor e a complicidade, entendeu? Entre as pessoas. A convivência. Se não tem convivência, eu acho que... Mas se a convivência for ruim, ainda assim é amor? Ah, não, tô dizendo assim, nos moldes norma... normais, assim. Amor para você continuar convivendo, porque é muito difícil, né, cara, conviver com alguém assim, né, tu não acha? É, então, por isso que eu acho que o amor é, é... Convivência. É quando tu convive mesmo sendo ruim de vez em quando, só que a convivência, ela continua existindo porque existe o amor. Mas de onde é que veio o amor? Não faço a menor ideia. Esse negócio do visual, de se apaixonar pela pessoa, desse reality show, eu acho que assim, é um conjunto, né, cara. Você não se apaixona nem pela, só pela personalidade da pessoa, nem só pelo visual dela, né. Você se apaixona pelo conjunto da obra em si, né? Sim. Sim, inclusive tem o, tem a versão americana desse seriado, e tem uma, uma mulher que se apaixonou por um cara e depois conhece ele, ela, ela não entende muito bem, ela fica dizendo que ela tá tentando juntar as duas informações porque ela não gostou da aparência do cara, mas hum. uh, ela se apaixonou pela voz dele, pela personalidade. Tem um desses, no, na, não sei se você já viu na Inglaterra, que é Naked Attraction. Já viu? No YouTube ah, tem vários. Lá na Austrália, isso Acho que é na Inglaterra, cara. O os sotaques são super britânicos, assim, né? Aí são quatro caras e uma mulher ou, ou quatro mulheres e um cara e aí vai subindo, eles estão todos escondidos e nus. Aí vai subindo, mostra o pau de cara de todo mundo, aí a mulher, eles analisam o pau O cara, ah, gostei, né? Tem um tamanho legal, tem... Gostei dessa argola, tem uns com piercing, né? Aí depois mostra o tronco e aí, por último, a cara, entendeu? Você tem que se apaixonar pela pessoa. Você tem que escolher a pessoa, vai eliminando. Uhum. Mostrou o pau, tira um. Mostra a barriga, tira outro. Aí mostra a cara, só sobra mais um. Aí sobra dois e é, decide, dois, dois, pela decide pela cara. É, dois, decide pela cara, isso. É, aí todo mundo se vê nu. A mulher também que tá escolhendo tira a roupa, eles se abraçam e tal, e vão num date vestidos depois, entendeu? É o contrário desse, desse amor, a, a, casamento às cegas. É, que é a personalidade e não o corpo, né? É, o amor às cegas é a personalidade, é personalidade não, é um corpo, né? não é o corpo. Não é o corpo. Só a Taradice que fala mais alto nesse. Aí. É, é, mas não é, que é uma coisa super fria. Se você vê, não tem. É, parece uma mulher tá escolhendo presunto no, no açougue, assim. Não tem nada de. Sabe, não tem. Não, mas é a partir da Taradice de cada um, né? É, mas as pessoas estão ali igual uns os robôs, entendeu? Não tem. E as pessoas analisando tecnicamente, assim, olha, tem uma bunda legal, tem uma barriga legal, gostei desse Pênis saco. Pênis muito saudável. Né? É, mas <laughs> é meio que o que todo mundo já pensa no dia a dia e não pode falar. Mas Nessa série elas podem falar. Todo mundo se analisa como um pedaço de presunto no dia a dia. É, eu não sei. As relações hoje em dia, já, pra mim, já eram uma, uma as Relações assim, porque, porra, você tem tanta opção que é impossível a pessoa. Vamos dizer assim, você sai com alguém. E aí vocês transam é uma merda. Provavelmente vocês nunca mais vão se ver. Você acha que alguém vai dar mais uma chance? Vou, vou... Não, vai pro próximo, sei lá o que, entendeu? E aí as paradas são totalmente descartáveis hoje em dia, assim. Ninguém tem nenhuma motivação real para ficar com alguém. Se tiver mais ou menos, ou ruim, entendeu? Tipo uh -huh. assim, você já pula fora que você já arranja qualquer outra coisa aí. E... Quanto tempo você namora? Uh, vai fazer dois anos. Ano que vem, em maio. Então, um ano e, um ano... Um ano e meio. Por aí. Você concorda com o Bento? Três anos é, é, <laughs> três anos é, um, é uma. É uma é três meses. Três anos. São os são ciclos? São é, os são ciclos que você vai ficar ou não com a pessoa. Os primeiros Cara, três dois meses, anos? Pelo que eu sei, os primeiros três anos e os primeiros três meses. Se passou os três meses, você já consegue chegar aos três anos. Hum. Mas aí ter, geralmente termina em três anos. Mas os meus outros relacionamentos eles terminaram com dois, um ano e oito meses, por aí. Então, isso já, já tá chegando nos, nos três anos, porra. É. é. Mas os, os três meses é, é porque? Porque é o tempo da paixão, é embora e ver se, se vocês se gostam é, mesmo? É, é o tempo aí pra ver se, se a parada grudou mesmo, entendeu? Tipo, se vocês querem mesmo ficar juntos ou cada um vai pro seu canto, né? Você não nota que a maioria dos relacionamentos duram em volta de dois, três meses, assim? Quando a pessoa não embarca. <laughs> Dura dois, três meses. É. então não vê isso, não é? Não, não vejo. Eu tô tentando é. pensar se eu vejo. É, eu não sei. O, maioria, os meus, os meus namoros todos duraram dois anos. E hoje eu completo dois anos com a Alexandre. Quantas vezes você, <risos> Quantas <risos> vezes você namorou? Duas. Bom. Seis. Seis? É. é bastante até. Máximo, foi... máximo foi dois anos. E quem terminou primeiro? Pô, todo, Normalmente. Todas as vezes tirando a, a última antes dessa foi eu. Foi tu? É. E às vezes se você tá em casa morando com alguém, né? E aí a outra pessoa não tá fazendo nada, isso já te irrita, né? Ou você ou a outra <laughs> pessoa se irrita. Se, você tá, se a outra tá no sofá. Se você tá trabalhando é uma coisa, a outra tá no sofá. Ou assim, uh, ou tipo, não quer fazer nada, ou tá jogando videogame o dia inteiro, ou tá fazendo Eu alguma coisa, sentido. isso não irrita. É, você não tem videogame. Mas às vezes a convivência, meu irmão, o ideal para um relacionamento funcionar. Era um prédio e cada um um andar. <laughs> né? E aí cada um se visita. Assim, tipo... Solucionado, porra. Filma, você morou é. junto? Já, já. Quanto tempo tu aguentou? O que acontece? Três, três anos. Já aguentei entre dois, três anos, dois você, anos. Você namorou mais de uma vez? Namorei. Ah, é? Você... Namorei a uma eu garota tô. chamada Kiki, uma japonesa. Na... Quando eu era moleque, namorei a Helena também, que era do teatro. Mais ou menos dois anos, assim. Dois, três. Mas depois, depois dos 25, você namorou uma vez só. É. Mas qual foi a que, a que tu morou junto? Ah, uma prostituta também eu namorei. Com 16 anos. <laughs> Ele conta essa história eu esqueci, aqui, né? era cara. <laughs> Não é Não, mas a... Mas essa, que, essa a... foi isso. Esse relacionamento fudeu a minha cabeça, eu acho. foi tava muito novo. E ela é muito velha. E ela era prostituta. Continua trabalhando. Muito velha quanto? Sabe. Sei lá, 26, 25, Você tinha... Ah, 10 anos mais velha é. Aí é tipo assim. E ela continuava trabalhando e. Então conseguia suportar isso? Não, eu, eu. Às vezes. Depois eu aceitei. Meio, <laughs> entendeu? Mas às vezes, eu, umas vezes eu ia pra porta da boate que ela trabalhava. Caramba. Junto com um amigo meu, assim. Esperar ela sair. Aí ela saía no carro com alguém, assim. Você ficava vendo esse. Nem, essa, me essa bola, cena. nem me dava bola. Nem me dava bola. Nem me dá bola. o trabalho dela. Tem que respeitar, né? <laughs> Parece a. Outra coisa que eu tava assistindo também é Verdades Secretas. A novela? É, ma... puta, muito bom. É? Bom pra caralho. Sério? Eu lembrei disso porque tem uma cena que, a... que o namorado de da... uma das modelos, que tinha feito Book Rosa, tinha prometido que não ia mais fazer. Aí ele vai pra frente da festa que ela tá tra trabalhando e acha que ela tá fazendo book rosa e vai lá e mata ela. <laughs> é o Wagner amor? Esse? Não. Não, não. é um ator ah, secundário nossa, lá. Ah, okay. Ele vai lá e mata a mulher, dá uma facada nela porque achou que ela tá fazendo book rosa. É. Isso de matar os outros eu tô fora, cara. Sério, não. assim, não sei que seja. <laughs> eu não entendo isso, cara. Não, o seu, seu último entendo. namoro do. Ah, a mulher não quer mais te namorar e você vai lá e dá uma facada nela ah, ou ela tá? não, você não quer, você não aguenta e vai lá e mata e se mata. Porra. Sim, é. Eu... eu só não consigo entender, cara. Eu entendo, mas eu não acho que é certo fazer. Que bom, né? Não, mas, é... mas tu não consegue entender? Porque esse é o perigo. <laughs> se tu não consegue entender, tu tá... Eu tá... não consigo entender um vício, uma neurose assim. A mulher não quer mais nada comigo? Tchau, porra. Tá bom? Ué. Sim, não, mas o que eu tô falando é... Tu não consegue entender como que um cérebro humano consegue chegar nessa loucura? Tu consegue entender? Porque se tu não conseguir entender, isso pode acontecer contigo e tu não vai, tu não vai perceber na hora. Acho que isso não aconteceria é. comigo, cara. De ficar peço, jogar ácido na cara da pessoa, sei lá, se uma doideira Jogar dessa. pela janela. É, né? tipo, eu não consigo, né? Eu já eu ia me fuder de cara, forja, matar com um tiro e tentar arrumar assim crime. Já eu... é tudo que é lugar. Nossa, assim, eu já ia me fuder nessa. Ia, tentar desovar o corpo. Puxa. Pesado, né? Pô, esse é um reality é. show que eu veria, hein, cara? Não Você é. tentando desovar um corpo. Eu ia me fuder, eu sou ruim de mentiras. Apesar de eu ser... De eu... Cara, isso fazer é... essas paradas não sou bom tipo. Essa é uma ideia boa de um reality show, cara. Lógico que não é um crime de verdade, mas assim, as pessoas tentando arroberar um crime e ver se a polícia descobriria depois. É, eu acho que eu não ia. A melhor desopra. Polícia, a polícia real tem que ver lá se, se tem alguma coisa de errado, assim. Uhum. Porra, registrado é, se um um tá aqui, não tem ser Um programa maneiro mesmo, botava pessoas, né? Cada uma tendo que lidar com um cenário de crime e Porra, com um cadáver. Não. A desova. É, e aí é. ver o que, que elas fazem. Eu quero, que o... quero participar. É, vamos fazer, tinha um, aqui, ó. Tinha um que não era assim, mas era parecido, era, é. um, era um ilusionista, eu acho, ou um hipnólogo, sei lá o hum. que, que ele era. E era um experimento pra ver se, no final da, da, da situação inteira, a pessoa ia matar ou não uma outra pessoa. Aí eles criavam um, um, toda uma história, eu não lembro exatamente como é que era a história, mas era um evento, aí dava um problema, alguém desmaiava, alguém. Um, aconteceu um monte de merda. Eles iam levando uma pessoa, que era a do experimento, uhum. até uma situação que ela ia chegar no topo do prédio e ela ia ter que decidir entre chutar um cara de cima do prédio ou não. Caramba. E aí algumas pessoas chutam e outras não. Aí quando a pessoa chuta, obviamente a pessoa que. A vítima tá com um cabo e tudo, né? Tudo produzido. Só que a pessoa acha que tá matando alguém de verdade. E aí quando. A, a, eram 10 pessoas, sei lá quantas chutaram e outras não chutaram. Aí quando a pessoa chuta a outra. Quando a pessoa mata alguém. Eles terminam a cena lá e vem o apresentador, tipo. Tipo aqueles, aquelas pegadinhas do João Clever. Não aqueles Sim. pranks do Ashton Kutcher, que eles uhum. vinham e falavam que era, que era só um prank, aí o cara ia lá e falava, ó, oh, isso aqui é só um experimento e tal. E o cara tava completamente fora de si, assim. Ele nem, nem ele entendia por que, que ele tinha matado alguém. Caramba, Porque na cabeça dele que... ele tinha matado alguém de verdade. Que pegadinha good vibe, né, cara? <laughs> Porra. Por isso que eu, eu consigo entender o que leva um ser humano a, a cometer um ato desses. Mas não por. por. Paixão assim, entendeu? Só se fosse para defender alguém, é. ou tipo assim, se fosse um cara, sei lá, estuprando um, um bebê, uma, uma senhora, e eu ia ter vontade de matar um filho da puta desse, entendeu? Mas, ou me defendendo, né? Mas agora, por amor. Eu acha que é falta de autoconhecimento, só. É, tem gente que é muito dependente também, né? É, então, de, eu... Dos outros também, né? não só financeiramente, mas dependente de, ah, se eu, se, eu, se eu não tô com outra pessoa, eu não posso ser feliz e se eu não posso ser feliz, ela não pode ser feliz também. Sim, puta, isso aí eu é. me fodo muito lá em casa. Porque é. às vezes a gente faz essas brincadeiras sadia de namorado e namorada, ah, e se eu acabar contigo, e se eu te trair um dia, e se não hum. sei o que, pra ver o que, que outra que pessoa que vai fazer. Ah, eu falei, eu falei, não ia fazer nada. Eu ia, eu ia continuar vivendo? Sofrer <laughs> provavelmente alguns Sim, dias. É, é. Mas não ia fazer nada. Eu ia ficar puta da cara. Comigo. Como assim? Isso ia ficar é. mal pra caralho. Eu não é. ia fazer nada. Se tu me trair, o que, que eu vou fazer? Eu vou. Eu não entendo o que, que eu vou fazer. Eu vou sentir o sofrimento que eu tenho que sentir e vou esperar ele passar. É isso que eu vou fazer. Vou matar vocês dois! É, parece que esse é que cara é. quer o. caralho, eu <laughs> é. também não tenho esses instintos assim. Mesmo quando o cara às vezes é enganado em algum lugar e aí sai com. Na época tinha muito isso. Saiu com uma trans ou alguma coisa e falava: Se fosse comigo, eu matava, eu espanca a pessoa até morrer. Porque não? Você achou que alguém era uma mulher e você descobre na hora que não é? Poxa, desculpa. Mas não é minha, minha praia. Vamos cada um pro seu canto. De boa, entendeu? Não queria. Não queria espancar a pessoa até a morte. Porra, que doideira. Então, esse tipo de comportamento, para mim, eu não, eu não consigo entender, cara, assim. Esse também do. Eu, se eu não posso não, ser você feliz... Não, você não consegue entender que existe gente assim? Ou, um cara ou, você que saiu, não, não, ou você nunca faria isso? Eu não consigo entender que as pessoas reajam desse jeito, cara. a uma é. situação dessa, assim, tipo, tipo... assim, ela pegou uma mulher, o cara É, pegou o cara, uma cara mulher, saiu com uma mulher da boate, aí chegou lá no quarto e aí ele viu, opa, não é mulher. E aí? Aí o cara espanca... A, a, a espanca a... é o, o... Eu acho que isso é... Cara, até a morte, sei lá. É, é medo de ser gay. É. Então tu consegue entender? Sim, eu consigo entender o medo, mas outras pessoas expressariam esse medo talvez de outra forma e não querendo espancar a pessoa até a morte. A pessoa podia tomar 20 banhos, ficar assim, encolhida no canto, chorando, entendeu? Mas não bater numa pessoa até a morte, né? Tipo, pô, sei lá, ficar, ah, ter alguma reação, mas espancar outra pessoa até, né? Porra, por quê? Falar, porra, olha, não deu, né? Eu acho que 90% das pessoas iriam embarcar na. Na aventura. É, será? Eu tenho um amigo que embarcou na aventura, não vou dizer o nome dele, mas ele Tudo descobriu bem. na hora que era. Ah, é? um Travesti. Foi. É, Tem é, um amigo é. também que aconteceu exatamente isso. Eu acho o homem e uma figura falou... nojenta, cara. O que que tu, mas o que tu faria? Eu? Nessa situação. Poxa, que vacilo, né? Eu falaria assim, que vacilo, cara. Olha, desculpa, você é linda, mas. Acho que não vai rolar, cara, porque, sei lá. Mas se, se ficar de meia? Porque o problema é o pé, né? Hã? O problema é o pé. É o pau, né? Você não. Tem... O pau não. Não, só um detalhe. <risos> o <risos> Isso pé aí... é grande? É, o pé de, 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 de jogador de futebol, a canela. O pé e a canela é foda. <laughs> Mas o pau né? faz aquela... aquela Puxa para cima assim, bota uma fita isolante, Sim. cola no, no, na barriga Mas aqui. Mas, assim, você ter uma relação, né é o pé o problema? É, para mim é, é muito mais que o pau. É. é mesmo? Claro. Acho que eu não sei lá, homem... Eu... Sexualmente falando, acho que eu conheço muito homem pra não achar uma parada nojenta mesmo. Eu não sei como é que mulher consegue gostar de homem, cara. É, né? tipo também assim, não. Parada fedorenta, peidando, tudo cheio de cabelo no cu, Uma Parada <laughs> assim, nojenta, mas... cara, nojenta. Mas o travesti parece uma mulher. É, parece. Então. Mas não é. Mas é igualzinho. É, tá muito mais pra uma mulher do que pra um homem. Sim, mas. É uma diferença significante, né, eu acho, assim, entendeu? A mesma coisa se o Yuri parecesse uma mulher. Eu não ia querer chupar ele, entendeu? O pau dele, essa porra, Não ia estar afim. Porra, não interessa, assim, entendeu? Sério, eu não ia estar afim de fazer isso. É uma coisa só, é. Sei lá, mas você Mas ela sente. pode querer te chupar. É. é mas também, essa, eu não ia conseguir, eu acho que Eu nunca. Se eu tivesse atração, fosse fluido, né? Gênero fluido, eu não teria nenhum problema em admitir, cara. Juro. Sim. Qual é, eu... quem é a mulher mais bonita do mundo pra ti? Do mundo? Ah, Ixi, tem tanto. Agora vai demorar, hein, não, aí, pessoal. Não, só uma, rapidinho. Tem tanto. Diz uma mais... especificamente, que tu ah, queria muito. Né? Que eu queria muito sair. É. é eu, eu, eu sou muito, eu amo aquela Kirsten Stewart. Não conheço. Do Crepúsculo. Uma atriz do Crepúsculo. Fez o Crepúsculo. Ah, não vi Crepúsculo. Ah, mas sabe quem que é a menina do Crepúsculo? Não, tem que botar aí pra eu ver. Põe aí, Kirsten Stewart. Deixa eu ver quem mais. Pra mas se tu saísse com ela e ah, ela tivesse um pênis, tu não ia ficar com ela? Ah, cara. É, exatamente essa a pergunta, pô. Acho que não. Acho por quê? Preconceito, cara? Tem, cara. Eu, eu, não, eu não tenho atração por pau. Eu ia estar com alguém por causa do pau. Com se um eu tivesse uma verruga peluda no joelho. Não me importo com esquisitice física. Eu adoro cicatriz, né? De, assim, deficiências, assim. Eu acho maneiro. Ah, Mas não. é. Essa garota é linda. Acho eu acho legal mesmo. <laughs> Mas agora é. Sei lá, cara. É só uma questão de. Eu não tenho absolutamente. É, Tem vários amigos gays, aquele cara <laughs> falando tudo errado, mas eu tipo assim, eu não tenho absolutamente nada. Tem vários é... amigos negros. É. Eu não tenho. Sério, pra mim tanto faz como tanto fez, cara. Mas assim, no meu caso, eu, sei lá, acho que eu não. Por isso que eu falei, eu não conseguiria ser prostituto, cara, eu acho, né? que Meu pau levantar pra, sei lá, um senhor de idade, né? Eu não ia conseguir, cara. Eu ia ter que só dar. É. é dar mais tranquilo. Porque não precisa é... fazer nada, né? Só. Quer dizer, você pode ficar meditando enquanto tá. É, você pode sair do seu corpo. <laughs> Se tu a técnica de meditação, boa. Mas é, eu só ia poder fazer isso. E nem senhoras, assim, muito velhas também. Não ia, não ia conseguir O programa de hoje foi longe demais, né, pessoal? É uma coisa física, eu não ia conseguir, cara. Assim, A reação física. Seu, seu pau tem que ficar duro, né? Então, certos parados, eu... nem quando eu quero, ele consegue ficar duro. Né? <laughs> É. Lembra é aquele cara que, que é. gozava na, no ônibus? Ah, isso aí é uma... Lembra daquilo? Mas eu nunca entendi como é o cara tem assim, Vários desses, aquilo. né, cara? Mas ah, como? É. O, o, ônibus em movimento? O cara tem que manter a, a mente na. Nossa, é muita doença, né, cara? Tipo. O cara num metrô, num ônibus <laughs> cheio. Caralho, cara, é muito sangue frio. Esse cara gosta muito do perigo, né, meu irmão? Porque é uma parada de Se as pessoas veem isso, né? É uma revolta em massa na hora, né? Então deve é, ser aquela... verdade. É, se a, se a galera vê isso, a mulher grita, ou sei lá quem. Esse cara vai ser espancado, escorraçado do, do, do metrô, do ônibus, né? Então eu acho que é um vício na adrenalina também dessa. Faz parte da fantasia, né? É. Mas uma que é... me impressiona a habilidade de conseguir ter um orgasmo nesse. Não, impossível. Nesse também. ambiente assim. Eu, é. Às vezes, sozinho eu desisto no meio. Então? Sozinho em casa eu falo... Tá, Já, às vezes, com a, com a namorada, é. hoje eu não vou conseguir. Imagina esse cara no, no ônibus. Não, esse cara tá totalmente. E... Fora <laughs> tá completamente da errado esse cara, né? Não, esse cara tá completamente. Não, mas eu tô dizendo completamente fora da realidade total, assim, né? Porque esse cara não se importa mais com nada, né? Desculpa, cara. O cara que resolve fazer isso velho, esse cara. Porque esse cara não se importa, Porque se for uma criança, você ainda dá um tapa na cabeça dela, né? Você até entende, dá um tapão. Oh, oh, que tá Porra, o que você fazendo? pô mas um cara velho, né? Esse cara já perdeu toda a noção da realidade total, assim, entendeu? Na minha opinião, né? O cara se expor desse jeito, cara, num ônibus cheio, assim, tendo a possibilidade, né? Porra, tá louco, cara. Esse cara já. Esse cara faz qualquer coisa, um cara desse aí, cara. Qualquer coisa de merda, né? Mas faz, pô. Tipo assim, pra mim é muita doença, assim, cara. É tipo, transar em público pra mim já é, já é inconcebível, assim, Mas cara. tu acha também tão doentio quanto não, fazer né? isso? Claro no... que não, pô. Mas eu acho assim, uma... Sei lá, uma exposição, um nível de, de... Você tá com, sei lá, sua namorada e dá uma na rua, né? Eu já acho estranhíssimo, assim. Na rua, cara? ou num estádio oh, de futebol pé, treino, é, tô... já parece que já <laughs> não estudo não, isso, né não, eu tô, eu tô entendendo o teu ponto, por isso que fez essa cara é, é, é e aí eu já, eu já acho estranho isso, imagina um cara fazer isso num ônibus, assim é, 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 é isso a elevado a milionésima potência na minha opinião, assim tipo, essa adrenalina de ser pego, de ser, sei lá do que, que vai acontecer se alguém ver isso não sei claro com a doença sexual que ele já tem de fazer uma merda dessa mas aliado a isso <laughs> essa necessidade de fazer isso em público e se expor né cara eu acho assim, desse jeito só acho isso uma uma parada que porra jamais é né porra. <laughs> o que tu acha disso de fazer sexo em público é não, sexo <laughs> em público não, de um cara jogando num ônibus, cara. Cara, não, isso é um problema mental. Isso, mas uma pessoa dessa ela tá completamente fora da realidade. Não, eu... Ela não só tem um desvio sexual, como ela tá completamente não, fora da realidade. As pe... Todas as pessoas que foram pegas nisso realmente tinham problemas mentais. Tanto que teve gente que não conseguiu ser julgada porque tinha. Ah, que, é, que provou é. que era um, um problema mental, né? Então, é. Foi o que eu falei. Essa pessoa é. tá completamente fora da realidade, é. entendeu? Não tem como, né? Não, não é um comportamento aceitável por ninguém, assim, na sociedade, eu acho. É, exato, porra. E aí, sei lá. É... Antes você via, tinha uns, uns casos de caras que ficavam no carro, né? É... Cara, isso, é, isso é, eu acho muito bizarro, velho. O cara ficava no carro olhando a, é. a, a mulher passar É, olhando assim. alguém, é. sei lá, e aí é, dentro do carro. É, já, já. Não, tipo, teve uma amiga minha uma vez que contou, cara, que o cara ficou chamando, ô, você pode me ajudar no negócio? Ele chegou perto, o cara tava com o pau de fora, se masturbando Cara, assim. a minha namorada falou que no, é. no metrô, ela tava com a amiga dela uhum. no metrô há muito tempo, e um cara passou o, o pau na, na amiga dela. Porra. E, e aí elas viram e fizeram um escândalo lá, foram na, na delegacia, da, que tem no metrô, né, tem uma coisinha uhum. de polícia lá, e meio que não deu nada, assim, porque não tinha como provar. Caralho, bicho. Não tem câmera no metrô? Eu não sei se na época tinha, já tinha tanta coisa de segurança, assim, de ter câmera pra caralho. Não sei, como, não sei qual é o lance. O, o cara tá dentro do vagão, eu... né? Cara, eu escutei uma história de um comediante, eu não vou falar quem que é, depois eu falo pra vocês, mas que ele ficava andando na cidade dele, pelado no carro, tentando chamar alguma mulher pra ir pro carro dele. <laughs> caralho, cara. Eu juro por Deus, cara. Quando vocês <laughs> descobrirem quem que é, vocês vão ficar mais de cara que ainda, velho. hein? E eu não... Tipo assim, várias pessoas me contaram essa história, assim. Cara, mas ele conseguiu alguém? Algum Eu dia? acho que algum dia ele conseguiu, cara. Mas olha... Então, ou a é que... pessoa tá muito louca de alguma coisa é. na hora ou, é, ou ela, sei lá, é ela que tá o, o tesão, louca. Né? O tesão, o negócio é uma força complicada de lidar. Você é. não tem as faculdades mentais direitinho, você não se conhece é uma força muito mas perigosa. Tem uma aspira muito específica. Eu falei disso agora, eu lembrei quando eu era moleque, velho. Que tipo, tinha um prédio em construção do lado do meu que deu problema na construtora e ficou abandonado por muitos, muitos anos. Assim. Eu morava no 12 º andar. E tinha um cara que ficava andando, pelado, nesse prédio de tênis. Assim, eu ficava subindo, <laughs> tipo, subindo de controle. escada. Porque. Eu falava, velho, porra é? essa? Você olhava mas Você transa um cadáver, porra. É, isso é o pior. Não tem isso? Tem, tem. É, eu vi que outro dia tava tem, numa notícia é. dizendo que tinha aberto um esquema total de gente que é, mas, transava mas, com os cadáveres. Mas e tal. assim, se, se eu posso me declarar doador de órgãos, ah. <laughs> qual é a. Eu não posso me declarar como, cara, se você tem essa tara, pode me usar quando eu morrer. Porque quem é, o, quem é que tá sendo prejudicado? É, se o cara der essa autorização. A família, antes, né, só. Você nem ia achar estranho, assim, porra, meu. Sei lá, minha filha morreu, mas ela, ela deixou fazer isso, mas tá lá. Até é, agora ficou muito específico, é. não... aí já perdeu o um pouco. É, vai dizer é. que você tá morto lá e o espírito exista. E você tá <laughs> olhando essa merda acontecendo. Você fala, porra, cara, filho da puta, né? Você tá ali como espírito, tá do lado do cadáver ainda. Mas aí, eu acho que o. Que, que é que tá acontecendo? Aí vem um cara e começa a transar com o teu cadáver. Se mas... você for espírito, né, você vai ficar puto. Né? para que eu. Palito me mandou uma matéria de uma mulher que era necrófoba, era muito boa. Vou mandar pra você depois cara. ela era. A um... mulher que era é. Mas é mais difícil, né? É? Não, mas o ela... negócio não, não mexe, mas. É... mas... E assim, a, a maioria dos caras que são necrófilos eles trabalham nesse trabalho, tipo, coveiro ou. Ah, é? É, porque eles ficam perto, né? Sim. É, tipo, ou... Trabalhar perto do clube de Ou no IML, né? né? Nos bagulhos, assim, sabe, de. É, uma vez eu fui no colégio, num numa, numa passeio desses pela IML, talvez. Uhum. Cara, parada assim. Não sei como a galera naquela época levava as crianças pra um negócio desse. Tá? Que, era... idade? Ah, que a idade? Devia ter, sei lá, 14, 13. Os caras jogando cabeça humana. Pega aí! Um outro, <laughs> em Vários freezers, assim, com cadáver, assim. Caralho! Tipo, um cheiro horroroso. Assim. Cabeça humana. É, é assim. vendo, pessoal? E na escola nos anos 40 era assim. Era cara. gente que não. Era, sei lá, aqueles caras, tipo, trabalhando naquele ML de jaleco branco, mas bicho. Num ambiente que, se eu ficasse ali mais 10 minutos, meu olho ch chorava, assim, porque eu acho que eles passam alguma. Tem algum cheiro né, uh -huh. para conservar esses cadáveres, que é caralho, é assim, deixa teu olho chorando para caralho. Assim, é tipo uma cebola milionésima potência. Claro, assim? o objetivo do passeio formal? Aprender né? formal isso. Aprender é, é, sobre o corpo humano, cientificamente caralho. falando, assim, com a experiência mais, é real. Então, uma, uma hora ela pegou um cérebro. A professora, o cérebro de verdade. É, Aqui não sei o que lá, aqui não sei que lá. Gente, você falou assim. o que. Eu falei, a pegou um cérebro e comeu assim. Não, mas é, <laughs> que, pelo sabe? É, aqui a parte, não sei o que lá era. A galera Caralho, que não, é identifi não foi identificada, entendeu? Sim. O eu, corpo. Eu, eu lembro que na minha época de escola, no máximo, nos levavam pra fazer um passeio num sítio e abriam lá um sapinho e mostravam é. como é que funcionava o sapinho, abriam uma ovelha. Eu nunca fui em necrotério ML, é, o cacete, né? Eu também foi, não. Cara. Eu lembro do dia do sapo na escola, não sei nem se. Eu bloqueei. Se eu abri um sapo, eu bloqueei na minha memória, cara. Porque eu acho que eu fiquei tão tenso com essa história do sapo aí. É, eu lembro que ele tava aberto é. já numa tábua, assim. Não, não, eu acho que o meu acho que tinha que abrir o sapo. <laughs> A criançada é. tinha que abrir o sapo. É, isso aí, eu não. Pelo menos é o jeito que eu me lembro, eu... mas eu não me lembro se eu fiz isso ou não. Eu tenho uma vaga lembrança é. dos uns orguinhos. Orguinhos? orguinhos orgãozinhos? Um sapo é. é. jogado numa tábua, assim. Uh -huh. E o bicho abertinho, assim, e uma professora ensinando. Que Caramba, era cada coisa, assim. Que doideira, né? Eu não sei se a galera tem ainda hoje isso nas escolas. Acho que deve ser ofensa aos animais, alguma coisa hoje em dia. É, Ela não pode eu... mais fazer isso. É cruel, né? Talvez. Mas... mas eu achei que eles mandavam vocês pra lá pra entender que a morte existe. Não. Era, era aula de ciências. Caralho, que loucura, é, Era um colégio alemão que eu estudava, cara. Ah, país. tá explicando. Ah, um... não, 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 entendi. Tô é, entendi, entendi Mas era um colégio é. alemão e era... era um passeio que a gente foi nesse. IML, eu não me lembro o que, que era direito, mas era um lugar cheio de cadáver, onde estavam as pessoas trabalhando lá e a gente vendo. Porra, passou por uns frascos, cara. Frasco com feto meio. <laughs> Porra, parada assim, nossa, de pesadelo, na boa, cara, de, de vomitar, mas ter pesadelo ainda por cima. Mas eu não questiono, ninguém questionou. Isso era parecia uma coisa enfim, normal. A família autorizou, porque tinha que autorizar, né, o passeio? É, tinha, tinha que autorizar. Mas ninguém. Era uma parada, foi uma parada normal na época, assim, ninguém. Era... Cara, mas se é eu lembro no máximo dos, dos dos bichinhos em conserva, isso eu lembro, mas de ser humano, de feto? É, feto. Era um lugar de morte, né? Sim. De humano. Mas de né? levar uma adolescente pra isso aí é muito estranho. É. Era aula, né? A aula. Mas isso fazia parte da aula. Assim, não não era nada fora do normal, entendeu? E Pelo teve menos uma na prova, é, época. Teve uma prova depois? Sobre o passeio? Não, sobre isso, não. <laughs> só sobre teve isso, não serve pra nada, Não, é. era assim, parte. Só pra gente ter um entendimento mais... É... Mais vivo da coisa. Sua palavra que me veio, é Mas... <laughs> Mas tem um entendimento mais. <laughs> mais vivo. É, mais real do que, que era o corpo humano, assim e tal, entendeu? Assim, tranha, as paradas, assim. Cara, eu, eu entrevistei o cara que, que maquia. Maquia? Cadáver. Cadáver. Putz, é, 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 é uma loucura. É uma loucura. Ele, ele contou lá como é que é. Mas o que... cara conhece um necrófilo com certeza. É. <laughs> Já conheceu ele algum... recebe pedido, inclusive, é? faz assim, não, eu tô... não. Passa um comprar. lápis, eu quero mandar é? Passa um batomzinho. É. É, caralho, cara. Então, ele é que... Tem, tem que preparar o cadáver lá, e aí se o cara, se ela sofreu um acidente e amassou a cara, ele tem que reconstituir a cara e deixar igual como era antes, pro velório ficar legal. Caralho, mas como é. que ele faz isso? Ah, ele tem, eles têm uma uns gessos lá que eles moldam uhum. e tal, aí ele estuda o rosto da pessoa, né, o que sobrou. É como ele entende de anatomia facial e tal, ele consegue prever, entre aspas, como é que seria o, a parte do, do rosto que tá desfigurado e tal. Puta trabalho, puta loucura, E puta... o cadáver também, às vezes ele ainda solta gases, né, tipo... Sim, eles falaram muito que... Muito tempo, tipo, já ainda é, depois, entendeu? Eu levei uma, uma mulher que trabalha no ML e esse necromaquiador. e os dois falaram que tu vai virar o cadáver e o cara se peida é, tudo. É, claro, porra. Quando morre, aliás, a pessoa se caga e mija. E se toda. mija toda. É. Eu nunca vi isso, né? Acontecer de fato. Entendeu? Mas você já viu alguém morrendo? Já. Morrendo imediatamente, não, mas poucos horas depois. Sério? A pessoa não estava toda cagada. É, meu pai, por exemplo, porra, eu vi. Ele não estava carregado, né? Mijeado. Assim, é, foi umas horas depois, já, né? É, mas tem ser. Ele estava no mesmo lugar que ele morreu. Então ninguém. Ele não foi limpado por ninguém, entendeu? Ele estava onde ele morreu, ah. no sofá, entendeu? De casa. Entendi. Então é, porra, eu vi que ele não tava. E outra vez, quando eu vi uma mulher sendo morta do meu lado, assim, o carro atropelou a mulher, ela pf, Caralho. capotou. Também não, não. Ele tava morto, certeza. E, tipo assim, ela não tava toda carregada e mijada. Isso não deve ser uma regra absoluta, entendeu? Que, que quando o cara morre, ele se caga se mija, entendeu? Onde foi isso? No Rio. Mas isso é quando eu tinha uns 16, 17 anos, assim. Eu ia muito na Help, né? Que era uma é. discoteca que tinha lá. Mais prostituta, né? <laughs> e aí, tipo, coisa... Eu... eu tinha um Bob's ali do lado. E aí eu sentava ali, depois de sair de lá, e comia alguma tosqueira, né? De bêbado, é. assim. E aí tinha um arbusto aqui, do lado. E aí quando eu vejo... pau! Mulher... Pá! Não voou tanto, né? Mas... Voou assim, pá! E aí caiu, assim. Morta, assim, pô! Aí todo mundo veio. Depois eu descobri que era um cliente que matou, o um namorado cliente, que matou que ela existe. intencionalmente, assim, entendeu? O cara, puff, foi para matar minha sacou? Porra, são boas memórias para se ter, né? Mas não é impossível você apagar. Eu não me lembro certo. exatamente tudo 100%, mas eu me lembro que isso aconteceu, né? Ah, e que loucura. Tipo, é, Foi foda. No máximo eu vi uma pessoa morta na estrada, assim. Tem um acidente, mas eu não vi o acidente. Eu tava passando de carro, aí eu vi a pessoa jogada no chão, morta, assim. Pô, no Rio. E seguir reto. No Rio, eu ia correr, às vezes, na, na Orla. Às vezes tinha um cadáver no meio da, da orla, da, da, da pista. né, Tinha assim, todo mundo correndo, dando a volta, assim, no cadáver. Às vezes coberto com uma manta. É, eu usava pra fazer obstáculo. É, caralho. Não, coberto, assim, eu já vi vários aqui em São Paulo. Mas eu nunca vi antes de cobrirem, assim. É, já vi, já. Tipo assim, na, é. Tipo na, no metrô da, da Na Rosa, uma vez eu vi. Que? Na saída, assim, tipo, aqueles prateados, assim, sabe? Sim. Eu já, já, vi, é, já vi alguns. Já vi alguns também. Eu vi um, eu vi um cara morto no dia 1 de janeiro de 2021. É. Eu tava lá na, na praia, lá no sul, que foi passar o ano novo lá com a minha família. E aí eu lembro que eu, que eu tava passando de carro e tinha uma moto jogada no chão e o cara morto, assim. Eu lembro que eu pensei, cara, quem é que morre no dia 1 de janeiro? morrendo no dia 1 de janeiro deve ser uma coisa ruim. Porque a tua família ainda tá na vibe da, daquela, da festa. Tu acabou com todos os natais e anos novos daquela família. Vai ser sempre a data que tu morreu. Eu, lembro, eu só vi os pezinhos do cara que tava coberto já, com a motinha do lado, assim. Pô, eu eu só vi duas pés. pessoas mortas. É... Yeah. Nossa, ele acertou mesmo na resolução de ano novo dele, hein? O cara morreu no primeiro <laughs> dia, né? O cara Caralho, deve ter escrito cara. os sonhos dele é. num Por... caderninho. Morreu Olha, com ele qual no é o bolso. Teu sonho? O Por meu favor, sonho? favor é. eu vou atingir o meu sonho. Não, eu não sei qual é, mas eu atingi. Ah, você já atingiu? Os que eu tinha na minha mente, eu, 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 eu cheguei lá. Agora eu não sei mais. Quais que eram você tinha antes e foi igualzinho você concluiu, assim? Sim. Era ter. Era poder viver do meu podcast, do saco cheio. Uhum. De criar minha própria plataforma de podcasts. De viver de comunicação. Eu pago uhum. minhas contas com comunicação, com todos os meus programas. De ter um programa de entrevistas. Esse era um dos grandes sonhos também. Uhum. E de poder fazer meu show a hora que eu quiser. Porque eu tenho público para isso. Então, eu pago eu, caralho. Eu cheguei lá nesse ponto, assim. E agora eu tô meio. E agora? Fazer um filme maneiro? Fazer o reality show, cara, do crime agora, cara. É, pode ser isso aí também. Filme, tu não pira? Não sei. Eu, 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 eu estudei teatro, eu atuação, mas eu não sei qual é que é. Não, mas é levantar um projeto mais Se... autoral. Ah, é. escrever e fazer o um negócio é, acontecer? Não, só, não necessariamente escrever, mas bolar. De repente alguém escreve, entendeu? Entrar com alguém num ponto. É, minha... pode um... Entrar com alguém <laughs> né, num projeto desse, sei lá, juntar com alguém levantar um projeto ah, isso, mais isso, autoral, sim. assim, de filme, seriado, sim. não sei. Sim, mas eu não sei se eu tenho capacidade para tal. Mas eu. Qualquer um faz isso, né? É. Tipo assim, o problema é vender, mas bolar um negócio desse, né? Porra, não é. Mas não é caro pra caralho? Equipamento, é, você... edição, câmera. Não, não, assim... precisa, não precisa fazer tudo sozinho. Você junta com uma galera. Você tem uma ideia interessante, maneira de montar. E junta com um pessoal mais estruturado. E vocês levantam o um projeto. Vamos fazer alguma coisa então? <laughs> Vamos fazer um negócio? É, Pode ser o Ken Reeves, que você escreve o um papel pro Ken Reeves, cara. Kann Reeves. Não, é uma, coisa, <laughs> uma, é uma coisa maneira mesmo, assim. Sei lá. De terror, né? Com comédia. É que, é que parece que ah, tudo que tinha... o Bento tentando vender o roteiro dele de novo oh. aí, pessoal. Pode marcar oh, eu tenho no uns bico uns aí. Três roteiros. Três. Três de longa. Pode ser qualquer coisa. Não, não, não te parece que tudo que tinha que ser feito já foi feito? Ah, isso aí. Eu, Na humanidade? Mas isso aí. Eu, já ninguém, deu, sem ninguém tu. faz mais nada. Então. É. Exatamente. Não tem mais o que fazer. Todas as notas foram tocadas, todas as melodias foram compostas. Mas acontece que a jornada é que eu. às vezes o, o legal, né? E não a finalidade, o, o produto, é. É, o final, o final do, da parada. É igual um filme quando o final é ruim. Mas, porra, às vezes a jornada inteira até o final foi legal, né? E só o final que foi ruim. Mas é. tem alguns finais que estragam o filme inteiro. É. Não... Mas a jornada ainda tá lá, entendeu? É. Mas você é. tem vontade de fazer o quê? Ah, vida? eu queria fazer isso, cara. Levantar é, filmes, projetos maneiros. Porque, porra, eu sinto assim... Se não for uma galera igual a gente, cara, fazendo... Esses porra não vão fazer nada, cara. Vão continuar fazendo esses filmes. Que porra são é um saco, cara. Ninguém quer ver, entendeu? A jornada de uma mulher num barco com, com cara, ninguém quer ver isso, cara. Faz um filme errado, logo, pô, um filme maneiro, cara. Só tem tropa de elite, cidade de Deus, é verdade. E é, acabou, não tem mais, mais. É... Aliás, quando se pergunta, são só esses três: tropa de elite, cidade de Deus e estômago, verdades secretas. Ah, isso é, aí você tá louco? Não, é cara, bom. Cara. Puta, que pior que é bom também. Pô, é eu é uma achei. uma novela, que... eu não acredito que você assiste novela, cara. Na é boa. Mas essa novela é boa. É. é uma puta trama do caralho. É uma puta trama boa. Hum. Tá ligado? Rodrigo eu Lombardi. Não Porra, você quer tá me dando motivo pra eu não assistir? Realmente. <laughs> dele? Não tem nada. Quero que ele exista, mano. Não tenho nada contra nem a favor, mas. Ele é um, um foda. Eu gosto dele, <laughs> tá eu, achei, eu achei um puta personagem bom lá. Achei que eu ia levantar um nome e ele ia falar: Caralho, vou ter que ver. Então, esse cara é foda. Essa, a Grazi Massa Fera não, não é uma drogada? A né? Cracuda. É. cracuda. Uhum. Uhum. E aí? É bom? É muito Ela bom. Faz bem? Fez, fez bem pra caralho. Hum. Será? Se, se estragou. Hã? O dente ficou amarelo. Tá. Fala sério, né? É. Porra, mas, porra, isso aqui. Tá o cara criticando... passa, passa mas... três maquiagens. É, tá né? tá Ela ficou muito aqui. Não, foi craque mesmo. Ó, bota uma maçã aqui, meu dente todo podre. E eu fico fazendo assim: Claro, vai aparecer. Que eu sou um todo fudido, Então é isso que eu tô falando. Tudo já foi feito. A arte não tem mais para onde ir. Vai ser sempre esse negócio. O que é diferente que tu quer trazer pra mesa? Não, cara. Quando a gente vai vivendo e, e evoluindo mais, novos problemas e novas coisas vão surgindo para como material, para criativo, entendeu? As mesmas coisas, as coisas que a gente tá vivendo agora não são as coisas que a gente viveu, como era a realidade há 60 anos atrás. Então os filmes, os produtos vão ser feitos em cima realidade mais ou menos baseado na realidade que a gente tá vivendo agora então tem coisas que são novas né na nossa realidade agora que não tinham antes né filme de terror isso... é uma coisa que teve que se adaptar para caralho porque celular destruiu as tramas de filmes de terror por, por exemplo quê? por quê porque ninguém vai ficar fugindo três horas e vai simplesmente ligar para polícia pelo ah. celular né uhum. o cara sequestra alguém opa vou rastrear pelo celular acabou ah, tipo, você joga não só tem mais pela janela não mas você viu o trailer do Mas Pânico, esse Você, é... viu... Mas você tá dizendo... viu o trailer do Pânico Novo? Não. É justamente com isso, cara. Com o celular? É. Eu jogo o celular pra janela. Não, eu, o, cara, o cara controla, tem o um sistema de fechar a casa, o cara fica controlando pelo celular dele, abrindo e ah, fechando. Ah, entendi. Né? Dá pra fazer. É, então, são coisas é. novas. São. Da, da, né? Pensamentos novos e outras coisas que dá pra gente usar. Não precisa contar uma história. Pra mim isso é uma puta armadilha você se querer ser su super original, né? Sempre, entendeu? porque não tem necessidade disso Mas qual é o qual é o qual é o problema que existe hoje e que tu quer resolver na, na arte problema é qual é o problema que tu viu que não, as pessoas não estão fazendo que tu disse ele as pessoas não estão fazendo porra não tem um terror maneira não, não tem um policia, uma ação maneira tem não, não tem por exemplo Aqui no Brasil, coisa viu? mais óbvia que toda nacionalidade fez é hum. Que fazer um, uma representante de um filme de super herói por mais meia bomba que seja tem um representante nacional dessa. Ou dessa, uma brincadeira com Você esse. Quer salvar tema. o Brasil, então, essa que é... Não, eu só acho que aqui, assim, artisticamente, assim, eu não. As coisas. E eu não ligo para nacionalidade. Eu só quero que o trailer do filme, ou a coisa, me atraia para eu assistir, entendeu? Não importa se brasileiro, chinês, polonês, alemão, indiano, americano, entendeu? Mas essas paradas aqui eu não. Sei lá, novela eu acho uma parada que, tudo bem que essa verdade secreta pode até ser é, mas... mais maneira, mas eu tô dizendo assim, no... como elas são e foram né, durante anos, eu não, eu não consigo assistir isso aí, cara. Tipo, é muito cafona, cara. É um tu acha pouco... que de, de forma geral o Brasil tem uma arte mais medíocre? Cara, no, no, de forma geral, acho que não, mas acho que o audiovisual... Claro que dentro das coisas tem é. glauber acho que tem coisas é. que se sobressaem. O audiovisual, no geral, é mais fraco que outros países, eu acho. Assim, ou ficção, assim, sabe? Mas por que será? Então, o que isso acontece eu, eu, aqui? eu acho que é porque a gente foi muito acostumado com o Globo, assim, e é um padrão muito específico, assim, sabe? Tipo, de atuação que não é muito real, de... Tipo assim, audiovisual que não é tão criativo, sei lá. Você pe... Eu penso que é grana também, porque você pega os melhores exemplos. Estados Unidos tem grana pra caralho pra fazer filmes. Né? Você pega a Argentina, que tem menos grana que a gente, os caras fazem melhor que a gente, sabe? Tem mais filme a gente no massa do que aqui, uhum. eu acho. Assim. Sabe? Será que é uma coisa a ver com a cultura? Tipo o quê? Eu não sei, parece que. E eu me sinto assim também, parece que o brasileiro é meio vazio de, de referências e de. Pessoas mas, e. Claro, legados. Anos Passando aquele zorra total. Eu adorava vendo total. O velho? era velho, é. velho, velho? Adorava. Nossa, onde foi que eu errei? Ai, não Isso dá é uma bichona. Puta, delicioso. Eu adorava. Aqueles espetos longuíssimos com Nossa, mas as era... pessoas gritando mas o era tempo inteiro. Era longuíssimo porque a gente vivia numa sociedade melhor que as pessoas tinham tempo para assistir o um negócio do início ao fim. Zorra total antigo era muito bom. Aí, mesmo, aí, agora mas... é Não, para. Você Era de... Era não bom. condiz com a tua <laughs> com o que eu imaginei que você <laughs> Tipo, a novela e zorra total. Não, mas agora... eu, sou, eu sou eu sou nível baixo. Não, não. Eu assisto Big Brother também. Acho um lixo isso aí. Cara. Pois é. Mas tudo eu, sei, eu não eu assisti alguns pedaços desse da Carol com o Sim. É impossível você não ver um troço assim. É que o lance é tu entender que tu não é especial que tu pode consumir lixo também e não mas não se identificar com o lixo ah mas eu consumo muito lixo esse aí que você falou deve ser um lixo mas eu vou ver qual a reality das pessoas se conhecem sim então sim, mas é tudo lixo, bem tudo lixo. bem mas eu é, é verei esse aí eu não consumo só coisas cerebrais nem nada mas essas paradas para mim são porra são quase tudo que tem de errado no... No... <laughs> e a praça é nossa o <laughs> que, que tu acha ah a praça é nossa eu só lembro que existe quando alguém menciona. Assim. Quando aparece um meme no Carlos of... é, Não, quando alguém fala, e... eu falo, não existe mais programas de humor. Alguém fala, é a Praça Nossa, eu lembro que existe. Eu, assim, eu... <laughs> Pô, mas fora isso, eu, só não, eu não, le não lembro da existência desse programa. Ainda né? tem para Praça Nossa? Claro, nunca vai acabar. E o Zorra, o Zorra novo, aquele oh, que virou é, porta dos fundos depois, ainda existe? Não, é, não vi. Não. Não existe mais nenhum programa de humor na TV, quase, cara. Esse então, de sketch, não, não tem mais, quase nada. Mas era horroroso, era horroroso, era horroroso. Todos eram horrorosos, eu acho. Na minha opinião. <laughs> né? Na minha concepção, assim. São paradas que, porra, não dá pra você rir, cara. Você ria, né? Do lobichomem. Isso é engraçado. Né? <laughs> porra, era um maravilhoso. É. mesmo. Cara. Eu, eu, eu lembro do Isso é uma bichona. Do... É, do mesmo cara, é? Do, até, não do não porteiro era? lá que é. tinha que fazer o negócio. É. E o onde foi que eu errei? quero quero o, que era o, que era o tuco bicho. da grande família, lembra? Sim. Que ele que era o filho do cara lá, ele vinha todo assim. É, mais ou menos. Ah, tinha um, o Jorge Dória? Jorge Dória, né? Jorge Dória. Já existia o sobrenome nessa época? Não... É um ator coroa muito famoso que fazia com esse tuco aí. Ah, fazia tá. o pai dele Isso. meio homofóbico, Isso, né? Isso, exatamente. Não exatamente. É? E ele Isso. era sempre um cara meio tentando sair. Do armário. Do e... armário e o pai, o pai tentava deixar o... o pai não enxergava que ele tava. Isso. Né? Aí quando ele finalmente entendia que o filho dele era gay, ele virava pra câmera e falava: Onde foi que eu errei? Ela tinha aquela também daquela daquela é, mulher mais grande lá, né? Que ela falava: Tem que ela pode, caralho. Nossa, eu acho. <laughs> Eu, eu, eu Nossa, senhora, é, é verdade, eu não lembrava desse. É verdade. De vomitar dentro da boca e engolir, cara. De tão escroto que é isso. Cara. A nutricionista, eu é, lembrei. eu lembro. A parada não faz o um mínimo sentido, assim. Nem como sátira da realidade, nem como uma coisa louca. A parada, assim. Era o pelo bordão, né? Era o bordão pelo bordão. Mas tivesse uma piadinha e ela manda aquele bordão não. Durava três horas dela gritando. <laughs> come Deus. bacon? Você não come bacon? Pode. <laughs> Lembra do. Olha a faca! Nossa, lembro. Lembro todos esses, cara. Olha a faca! E... E ele nunca tinha uma faca, né? A parada assim era infantil. Aquilo devia passar duas da tarde, cara. E ainda nem dá para passar duas da tarde porque é tão. É tudo ófico, homofóbico. É tudo possível de. A mulher é pelada. É, é. Blackface, escrotas Eu adoro essa época, Nossa, na verdade, que era uma bagunça do caralho. As pessoas no metrô. É. com um narigão, assim, tudo maquiagem, Sim, né? que ficava, tinha a galera encoxando <laughs> os outros no metrô. Caralho! É, eu acho que o da faca era isso, não era? Da que faca, ele ficava né? no, no metrô e aí alguém chegava perto, olha a faca! Eu não me lembro como é que era. É horrível eu me lembrar melhor do que você, sendo que eu odeio essa porcaria. Nossa, eu lembro, mas é, esse eu olha a faca ele é meio caipira, né? Aí ele sempre tinha uma mulher gata, né? Não, esse era o outro, era o da Capitão. aí eles mexiam com a mulher dele, ele ficava puto, ele falava, olha a faca! <laughs> <laughs> ah, é, era isso, era, né? Era isso, um Mas pô. o cara não era gay, o personagem? Ah, por ele, isso que ele falava assim? Ele fazia todos os três jeitos, mas não era... não era Ele tinha uma namorada super gata. Eu acho que todo mundo achava que ele era um... Ah, isso. Que era meio isso. banana, entendeu? E aí ficava... Chegava perto da mulher e ele era faca. Sabe sim, por que, mas... que eu sei disso, cara? Ah. Porque minha mãe tem tá Alzheimer, né? Ah. Assim. E a única coisa que ela conseguia se concentrar assistindo... Era as reprises dessa porcaria de Zorra Total de tarde. Era, era esse combo infernal, era Zorra Total, seguido por escolinha do professor Raimundo. Aí, eu, como eu tava com ela na sala, eu tinha que ver porque quê? E ela morrendo de rir. Mas é porque ela tem um problema mental, né? Tipo assim, degenerativo. Porque eu só. Eu só consigo entender alguém rir. De... Ah, não, você gosta, né? Mas eu tô dizendo assim, na época. Só que tem que ter um... Uma, realmente. Caralho. Era, era, aí ela ficava assistindo e eu ficava ali acompanhando. Aí quando eu mudava de canal, ela já ficava inquieta, entendeu? Aquilo meio que deixava ela focada em alguma coisa, entendeu? Tipo, quando eu deixava nessas reprises de Zorra Total e do, e do Escolinha do Professor Raimundo, entendeu? O outro que eu gostava era o Seguranças. Leandro Hassum e... Ah, e o, o... Melen. É. Cara, esse aí... Um pouco mais honesto. Uhum. Esse aí eu acho menos ruim, menos horrível do que esses outros que eu mencionei. Esse que era Os Caras de Pau, né? É, era muito bom. É, eu ele, tão começou ruim. no Zorra, depois ah, é? virou um quadro de tarde na, na Globo. Não, tinha, tinha um que era uma mulher que ficava atrás de uma cerca pelada. Tu lembra disso? Mestre Gaptinga. É, e aí Ei, eu... Você vai sair da, da cerca? Isso. Caraca. Aí ela ameaçava sair pra aparecer um peito, um negócio, mas ela não ia. Aí ela, não ia. Aí ela dava um, virava e tal. E era ele tentando convencer ela a sair né, é. e pular a cerca. Então, eu fico achando que esses tipos de programa é que contribuíram para um emborrecimento gradativo social, entendeu? Mas é aí que tal tá, o que vem primeiro, o ovo ou a galinha? Ah, cara, eu o, entendo o que você tá falando. O povo cara. já tava querendo esse nível ou a Globo que é a que fez o povo ah, baixar é. o nível? Eu acho que foi a televisão, cara. Mas um por o cara povo, não eu, Um ah, cara aceitou se isso em lugar. O um cara não falou aquela história aqui? Qual? Do... Que, eles... que a galera não entendi o Zorra Total. Ah, é? Teve ah, isso. Quem é um é, Mas isso foi depois de muito tempo de Globo já, né, cara? Zorra, assim. Sim. Porque eu acho que é isso, é tipo. Não, mas a galera não entendia. É, não entendia. Os cortes, ah, saindo de um cenário para ir pra outro. Quando outra. ia de uma sketch para outra, eles não entendiam. Eles falam, Ué, mas não tava na casa? Por que agora tá na praia? Ah, mas quem não entendia? O povo antes, o povo, eles, é, né? eles começaram a fazer tudo no metrô por causa disso. Acho que é. as pessoas entenderem que foi por quê. Então, o que vem primeiro? Então, a baixa qualidade do povo ou a então, Globo fez isso? Então, mas que é, é uma frase que eu já falei algumas vezes, que é do James Gray, que ele fala assim: Se você fica alimentando todo mundo com McDonald's a vida inteira. Você chega com sushi uma vez, a pessoa vai falar, pô, sushi é ruim. Mas não é que sushi é ruim, que ela só comeu McDonald's. Mas por que, que dentro dela tinha ah. um dispositivo que aceitou o McDonald's e ela nem quis lutar por algo melhor? Então, talvez Porque não tinha talvez, a TV não. a cabo, não tinha internet. É, era tal... a única é. coisa que as pessoas podiam consumir, basicamente. É, é isso. Mas um dia a pessoa com o McDonald's e se sente mal e pensa, puta, vou fazer um jejum, foda-se. Então, mas é, eu acho que era o maior entretenimento que a gente teve por muito, muito tempo, cara. Para pensar, assim, tipo, dos anos 70 até o fim dos anos 90 era isso, cara. Então, assim, tipo, já nascia com a galera que. Que tava entretida com isso já e continuava nisso, continuava nisso, e todo mundo fala porra, esse é o padrão de qualidade, isso que é bom, isso que é bom. E tem gente que acredita ainda que isso é o bom. Não, isso que dá audiência, é. é é. isso que dá audiência. Não, e tem gente que acredita que isso que é o padrão de qualidade mesmo. Tipo, a novela é uma parada máxima de. Sabe? E você vai, vai alimentando isso, alimentando isso, e as pessoas acreditam nisso, né? E quando elas veem algo fora daquilo, aquilo que tá errado. Mas como é que a gente sabe que a gente não é o zorro hum. total? É tipo paladar infantil. Ah. Uma pessoa que só come cheetos e. e... Pizza Hut essas porcariadas, tudo, esse chega com uma fruta. Hum, porra, você tá brincando, né? A pessoa come química o tempo inteiro e a fruta ela não suporta. Uhum. Né? É porque o paladar dela já tá destruído, é um paladar infantil, entendeu? Aí você tem que consertar aquele paladar dela. Indo aos poucos, Toma come um pedacinho de maçã. Aí, hum. Mas como é que tu sabe que tu é essa maçã? Não, não tô dizendo que eu sou essa ou maçã. Que, ou né? que, o que é possível fazer? Quem vai fazer essa maçã? Não, agora já era. Então agora já acabou. Paladar de táche. Não, mas não destruídas. acho que não. Acho que tá... Eu Acho só é. com, só com TV a, ca... TV, TV a cabo, streaming e nem isso também. Streaming é. as pessoas ainda podem arriscar. Não, o streaming mais. tem mais opções, mas também já não, tá. Op... O pessoal é. vai no é. casamento às cegas. É. Você vê o top 10 Brasil assim é, é só véio. sexo, é. e putaria e loucura. Ah, a eu não acredito quando eu vejo aquilo. Top 10 Chiquititas É criança, Aquele... né? Que veio rever, né? É, é de criança Aqueles filmes do, do Lucas Neto, né? Tá, <laughs> ah, mas é a criança que assiste, é, aí. Criança, não tem problema. Sim. Espero que sim, né? Criança veio é. rever a mesma coisa várias vezes, né? Sim, não é mesmo? Se eu fosse criança, eu não, gostava dessas... Eu não gostaria dessas porra Nem fudendo. Quando eu era criança, eu gostava de parada maneira. Eu Não gostava. Jaspion. Eu não queria ver um Lucas Neto desse. Nenhuma idade ia ver isso, cara. Porra, tipo, se eu chegar no colégio, galera, vamos ver o Lu, filme do Lucas né? Nunca, nunca. Ele tava vendo Jiraiya, Chain, então, é T-Pan, tá, Homem-Aranha. Se, se a porra. sua turma toda visse isso, talvez você é visse, cara. Se não tivesse as outras coisas. É, se não tivesse mais nenhuma é. outra opção, talvez. Né? Vai lá. Se não tivesse outra opção. Né? Então, quem molda o, a qualidade do povo são as mídias. Elas fazem o negócio acontecer. Não, o, não é o, a pessoa que tenha a. Uma, uma, um livre-arbítrio. Não, a mídia influencia muito também. E principalmente do jeito que a gente viveu até aqui, né? Tipo, agora acho que a, a molecada que nasceu com a internet é um pouco diferente. Apesar de, de que eu vejo todo mundo seguindo meio que o que, que é que faz sucesso também. É, então. É. Meio que no fim das é. contas sempre acontece a, a mesma coisa. E o, é. hoje o cara com a internet ele fica jogando o dia inteiro. É. Um joguinho que tem que dar tiro mas é, em alguém. Mas eu acho que a pessoa tem o livre-arbítrio. A gente tá tirando meio que a maioria das pessoas seguem o que tá ali, né? Tipo assim, o que tá disponível. Mas tem pessoas que falam, pô, isso aqui não tá interessante o suficiente, ou então tem alguma coisa que é apresentado para ela quando ela é nova que tira ela desse caminho, assim, sabe? Ver o sushi muito nova, sei lá, e quer experimentar outras coisas, por exemplo. Entendeu? Pois é, eu não, eu não sei se. Eu acho que eu acho que vai ser para sempre assim. A gente pode criar um monte de canal de comunicação uhum. que tenha conteúdo ilimitado. A grande massa sempre vai escolher a pior coisa e vai levar essa pior coisa ao top. E quem não gosta dessa pior coisa vai criar seus pequenos nichos e vai viver com pouca audiência, assim mesmo. Não, é que o negócio vai ser. Não, eu entendo isso, mas eu acho que a tendência é tudo. Não vai ter mais grandes, grandes coisas, assim, sabe? Igual tinha. Sabe? Tipo assim, eu não vejo mais nenhuma série ser tipo um Game of Thrones mais. Hum. Porque eu acho que. Tipo assim, tem. Tem esse Round 6 agora. É, vou ouvir inclusive. Hã? Eu vi, inclusive. Eu tô inclusive. vendo. É. Eu gostei, eu achei que eu ia odiar. Você gostou? Gostei. Eu tô no terceiro episódio achei bem massa até agora. É uma ideia é. que entretenha. É. É. Mas é uma ideia boba. Não é, não é, uma, não tem um, não é uma arte foda. É. Sim, bacaralho. mas, mas falando, cada vez, tipo assim, não que não vá ter nunca, mas assim, mas cada vez menos vai ter grandes coisas que todo mundo viu. Vai ser cada vez mais nichado, você assim, acha com. As pessoas um estão com... é viciadas em realidade, entendeu? Eu acho. Só vendo esses Instagrams o dia inteiro, porque é a realidade da pessoa, é a pessoa real. É um reality porque é real. Porque. Uhum. Entendeu? Eu acho que as pessoas estão nessa vibe de. De ser tudo. Tem que ser real. Tem que ser a realidade, o reality show, a sua vida real. As pessoas reais, tudo real. E a fantasia meio que. Não sei, não tem tanto valor. E você pode tornar a sua própria vida. Uma fantasia. Um filme. É, é fantasia tem muito valor hoje em dia. Porque o que mais vê é filme super-herói também. Só. Ué, mas é. O que, que é mais fantasia que isso? É, só, é um nicho específico, só herói. É, não sei. Vai vir tipo a minha série do Senhor dos Anéis agora de novo, com certeza vai fazer sucesso também. É, mas assim, um ou outro evento esporádico, a grande a coisa maciça mesmo, não, não tem. É, você não vê. É, a verdade mesmo é que isso não importa tanto, né? É, não importa, mas é interessante ah, analisar é. O, o movimento que tá acontecendo, assim. Sim. E assim, não, queria... sim. Mas eu tô dizendo assim, para tipo, a gente ficar muito, ah, não, não. Pô, não dá pra fazer isso porque a maioria das pessoas não gosta disso, mas faz o que você quiser sim, fazer, tá Enquanto a partir desse é o grande lance. É. Né? Eu, por exemplo, eu sobrevivo dos meu, do meus programas, da minha arte, entre aspas, uhum. e é um nicho específico pra caralho. Eu, eu, eu sobrevivo e pago mais quatro pessoas, cinco pessoas. E todo mundo ganha dinheiro com isso e tá vivendo a sua vida com a minha arte, entre aspas. Pra não pagar de artista aqui, mas sim, cada um vai. Os nichos. Vão ficar cada vez mais fortes, vão continuar existindo e as pessoas vão sobreviver disso. Esse é a contrapartida de tudo isso que a gente está falando é que um cara que nem eu pode sobreviver disso. Sim. Um cara que nem vocês pode sobreviver dos seus nichos também. E esse, esse, é, o, esse é o grande lance do, da, do, da internet ter bombado hum. e tal. Esse é, esse é do caralho. Não, mas eu falo um pouco aqui como consumidor, entendeu? Como hum. que eu queria. Se eu, não, se eu não fosse um criador de conteúdo, né? Seja lá o que isso signifique, né? Eu, eu tô vendo só como telespectador, entendeu? Sim. Coisas que eu queria ver pra eu consumir mesmo, que são maneiras aqui, que eu não, não me importo. Se... Mas tem, né? Se tu procurar, tem. Porra, tem, tem tudo. Hoje em dia tem tudo. É, ah, que é. Tá, é que é difícil de achar porque é uma multidão de informação, de canal, de pessoas fazendo, mas tem. Queria ver tipo um... John Wick aqui. Tem uma história Wick. De Ah, não, mas do Brasil? É. Ah, ele, tu, tu quer que o brasileiro isso. faça? Ele leve a sua arte. É, é, okay. Varia um Ah, pouco. isso não tem como. Eu quero ver um terror engraçado daqueles, sabe? Eu quero ver, sabe? Uma comédia louca, mas surreal. Mas é, tipo... eu já falei disso. O problema do Bento é até essas coisas tem aqui, mas ele não ele não gosta se tem e ele não tá participando disso. Não é bem assim. É real, pô. É. Ou não vê, né? Não pesquisa. Pô, é, pô, pô você fala de terror com comédia. É, pô, né? O Danilo acabou de fazer uma parada tá mó legal. Tá, tá bom, eu esqueci é, desse, é. mas tem esse que eu ainda não assistia. Qual foi? É novo? Ou do. Os Terminadores Caçadores do Além lá. Tá? Terminadores ah. do Além. Eu não vi esse. Do é, então, Danilo? É, eu vi o outro filme lá, que é mais criancinha e tal. tem esse, ele fez um outro filme e agora ele fez a série. Tá a mó maneira, velho. Tá mó nível de cinema mesmo, assim Então. É que o Bento é. fala assim como se nunca ninguém tivesse feito isso. Aí o cara tá fazendo isso agora, por exemplo. Não, tudo bem. Agora é. você tá é. falando, mas é recente, vamos dizer assim. É. Que... Não, mas tudo bem, tipo assim, não, é, não, é, você, não sei se você gosta, você não viu, né? Mas você, você pode Entendi. gostar ou não, mas tem gente fazendo isso e tá dando certo, e o público tá gostando. Cara, eu vou dizer que eu só consigo fazer esse coisa dos anos 80, 90, repetido. É, mas é que na verdade a nossa indústria ela é engatinha ainda, né, cara? A gente ainda é muito dependente de, de, de leis federais, né? de, de atributos, de formas que, que a gente consiga trazer imposto é, para conseguir fazer, fazer as paradas, porque é tudo muito caro. Só que eu acho que aos poucos, principalmente na internet, a gente está fervilhando. Assim. Eu acho que até os melhores conteúdos do mundo é a gente que faz, assim, sem falsa demagogia. Mas eu acho que, de, de certa forma, isso vai expandir ainda para as outras mídias, tanto televisiva quanto para o cinema, em breve, talvez. Acho difícil ah. que acabou a lei, o Anê, né? Para eu dar aquela mamadinha. <risos> porque... <risos> tá. Vai lá, doutor Tony, vamos para as perguntas, cara? Vamos fazer um superchat aqui? Estou tá ansiosa para as perguntas aqui vamos no lá. chat. Mas estão gostando muito. Viu? Pô, mas você é um oh, cara bem bom. maneiro, hein, Petri? Sério. Sério, eu tô o tempo inteiro aqui pensando que vocês estão me odiando. Não, Porra, cara, é bom pra caramba. caramba. tinha outro. Caralho, eu achei que você era completamente diferente. O que você achava que eu era? Sei lá, um cara mais. Eu achei que você era mais marrento, assim. Mais marrento. Todo ué. mundo acha que eu sou um é. playboy arrogante, só Isso, arrogante, é. marrento. Falei, pô, tudo bem que eu não me importo, assim já vi personalidades aqui, o ele falou tudo conversado. bem, porque é o que eu sou, né não, eu, não é o que eu sou <laughs> mas todo mundo é um pouco de várias coisas é. Né? mas é tipo, porra eu falei, caramba, talvez esse cara seja marrento, né, pensei só assim não fiquei, ai meu Deus né? mas pensei que seria diferente entendeu? É, eu, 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 tô, eu tô ligado nisso a minha cara, ela não, não contribui, né, tua cara tá ótima, porra eu jurava que você era maconheiro ainda por cima eu tinha quase certeza, é você mesmo? gostava de fumar um cara, eu sou careta pra caralho hum. Ah, é. Não bebo, não fumo, durmo cedo, acordo cedo, cuido do meu cachorrinho, sou casado, Então. minha. É, então, minha... <laughs> é, então eu achava que tu era mais um daquele revolt, sabe? Mais. Uh, grunge, né? Ah, tá, eu tive, essa, ah, eu tive é? essa fase, lá nos meus 20 e poucos que eu tinha te falado lá. Mas é. Depois de um tempo eu fiquei meio meio vazio e me conectei com agora e tô. Sim. Tô tentando evoluir. E yeah. é. Eu nunca faço essa pergunta, mas qual é o teu signo? Só de curiosidade, cara. É... Leão. Leão? É. Não sei nada de leão. O personagem é, é bom. Só não. Eu é o meu. O astrólogo que é. não sabe nada. Qual é o teu é. signo? Vamos, vamos fazer isso em todo programa agora, é. cara. <laughs> isso é muito bom, todo o programa, qual é o teu signo? Tal, não sei nada de <risos> <cara>. <risos> Mas vai lá, Tony. Não. Doutor Tony, desculpa, cara. Vai Às vai vezes vai eu lá. esqueço. Não, tudo bem, tá tudo bem. Pra você, eu perdoo. É, o Zé Ninguém mandou 5 reais. Pô, obrigado, Zé Ninguém. E obrigado. fala assim: ó: vocês conhecem o John Rei? É uma religião que acredita no Sonem, a força do pensamento e tals Bem parecido com o que o Petri falou. Jorei? No John não, como que escreve isso? É John J-O-N-H-E-I. É Jorei. H-R-E-E-I. Ah, Jorei. John Pô, vocês conhecem? Não. não. Cara, eu conheço e foi uma coisa sem querer, assim. Que eu morava na frente de um cara que faz isso, um, um velhinho japonês, assim. E depois eu tava me mudando, ele falou: vem na minha casa, vem fazer de orelha, Eu falei, não sei o que é isso tal. E é um bagulho meio de energia, assim. Meio que, assim, eu não botei muita fé no início. Uhum. E daí, pô, saí de lá bem zaço. E o cara morava, tipo, numa pedra da frente, assim. E daí pô, eu fui mais umas outras vezes lá, o cara é gente boa porque até ele mudou do prédio que queria ir lá no prédio. Qual, é o, qual é o lance, cara é um negócio de eu não sei explicar muito bem cara é tipo ele tenta pass... manter o é um lance o de palma pensamento mão, é? É. que faz um esquema assim tipo a é. palma e é. fica na frente é. da pessoa né? parece um negócio completamente charlatão assim mas o cara tipo ele não ganha nada para isso tipo, uh -huh. nunca pediu dinheiro de ninguém nunca sei lá e... Você sai de lá bem Assim, todo mundo Mas que. Emana energia positiva é? pela mão, assim? É. Cara, eu vi esses dias um documentário, alguma matéria de umas mulheres que tem, um, tem uns bichinhos, assim, que elas recolhem da rua, uh -huh. e elas ficam assim na frente de uma arara, por exemplo. Uh -huh. Jogando energia positiva pra arara e aí cura doenças doença da arara, um negócio assim. Ah, é, então. E assim, <laughs> tem várias histórias do, do prédio mesmo que era muito doido, assim. Tipo, uma mulher que tinha problema no pé, tipo assim, 10 anos, problema no pé, começou a fazer de orelha, e lá melhorou. Tipo, é... Eu não sei se é real ou não. Isso é o que eu pensei quando eu tava lá, eu falei, pô, o cara mora num apartamento na minha frente. Mal não vai fazer. E só, só, foi, só fez bem. É muito louco isso, porque, é. porque, porque tudo é a mente, né? Tem uma. Ô, é. oh, cara, desculpa, eu só vou responder. Isso e o, o amigo, se... amigo do. O, o Bento tem um amigo dele que tá muito triste, que, é que ele terminou um relacionamento. O cara tá mal. E daí ele fica mandando mensagem, ele tem que responder na hora e às vezes ele vem aqui, cara. E ele vem, o Bento sai, ele fica dois minutos e o Bento volta aqui. Caralho, o cara não superou. É. Tá difícil. Pois é. Não é isso, Léo. Tempo? Vai lá, vai lá, Tony. Peraí, deixa eu só fazer outra rápida. Tá. O Emanuel Nogueira mandou 10 reais. Obrigado, Emanuel. Aí ele fala assim: ó. E aí, caras? Peguei o bonde andando, mas vai aqui uma pergunta pro Petri. Qual foi o papel da terapia e dos fármacos no combate à sua depressão? a adaptação aos terapeutas, dosagens, etc. Forte abraço. Eu nunca tomei medicação, eu tentei tomar numa época, lá por 2014 e tal, tomei Lexapro e Depakote, mas eu não, não gostei muito, achei meio estranho, eu fiquei estranho, eu não... E é que, porra, eu sabia que eu tava mal porque eu, eu não tava nem perto de alcançar o negócio que eu queria alcançar, né? Uhum. Então eu sabia que eu estava mal por algum motivo. Aí depois, quando eu comecei a trabalhar no que eu queria, continuei mal. Aí eu procurei a psicóloga lá, uhum. que eu falei do show e tal. O, o papel dessa, dessa terapia que eu fiz primeiro foi de identificar por que, que eu odiava minha voz, por que, que eu não conseguia ver minha cara. E ela vai perguntando coisas tal, e tu vai tentando resgatar, porque isso aí, de acordo com essa linha de terapia. É que a tua infância te moldou assim... Então em algum momento aconteceu alguma coisa... Uhum. Que te fez agora criar essa resistência... De não conseguir olhar as pessoas nos olhos... De não conseguir confiar em si mesmo... Então é... Nessa primeira terapia que eu fiz é... Foi... É, é bom saber a origem do negócio... Uhum. Que tu começa a contar histórias... E começa a lembrar de coisas que ficam mais claras assim... Não é que... Não é uma varinha mágica que tu vai lá e a pessoa resolve o negócio... Só de tu conhecer a origem... Daquele problema... Já é o suficiente para você começar a melhorar ele. Esse foi o primeiro lance. Mas aí eu eu saí dessa terapia que era dessa de buscar negócio da infância, fiquei um tempo sem e comecei a ler essas, essas, essas coisas de, de agora, de, de poder do, do pensamento, todas essas loucuras. Eu comecei a ler esses negócios e comecei a perceber que, na verdade, todos esse, esses problemas mentais, e eu falando por mim, se, se você quer continuar indo no psicólogo, obviamente continua, mas tô falando a minha experiência era que eu tava me identificando com coisas e tava projetando coisas para o futuro e eu não tava vivendo o momento de agora. Eu não, eu não tava conseguindo ser o, o, o ser que existe aqui atrás, assim, uhum. por trás de todos os filtros e tal. Eu entendi que é isso e, e conforme eu fui trabalhando esse negócio de estar mais presente, de se conectar com o universo, uma loucura que eu nem imaginava, eu achava que era tudo mentira, tudo bichice quando eu era jovem, eu comecei a entender que é verdade pelo menos para mim, de conseguir se conectar com essa força bizarra que é a vida, que, que comanda tudo. Assim. Eu, eu, eu lembro exatamente que lá por 2018, 2019, eu comecei a conversar com o universo. Assim, e, e comecei a anotar. Eu lembro que as pessoas falavam muito: ah, anota no papel teu sonho, que isso é a lei da atração. E eu anotei o negócio, anotei: eu quero fazer isso. E fechei o caderno. E, e aconteceu o que eu, eu, eu falei que eu escrevi naquele caderno. Então eu entendi que o meu problema de depressão ou de ansiedade ele está conectado com o não viver o agora e me identificar com a minha mente, com os personagens que a minha mente diz que eu sou, que eu sou esse cara do futuro que tem que fazer aquilo lá ou aquele cara do passado que teve a infância assim assim assado. Então quanto mais eu me identifico com esses dois caras pior eu fico porque eu não existo nesse momento. Uhum. E quando eu não entendi isso eu tenho breves momentos de paz, de, de amor, de alegria, e aí depois eu volto ao meu estado natural de ficar ansioso ou deprimido. Aí quando eu identifico que eu tô vivendo num desses estados, eu só só de identificar eu já volto pro presente e me sinto bem de novo. Então, esse para mim é o grande trabalho que eu tô fazendo internamente para não ficar mais nessa, nessa merda toda. É maneiro, cara. Estou tô lendo um livro que acho que você vai gostar, cara. Agora que o Krishna Murch, você conhece ele? Não. Chama Reflections on the Self. É tá. só um bate-papo dele com o pessoal. Assim, ele era um cara que ele não gostava de usar muito o lado espiritual, assim. De, ele gostava muito de do raciocínio mesmo. Assim, mas é um cara bem massa, assim. Acho que você vai gostar. Uh -huh. Por esse legal. papo, assim. É o poder do agora é a mesma coisa. É bate-papo é. também. Ele, é. ele juntou assim as maiores, as perguntas que ele recebe nas palestras e vai respondendo. Tem outro que é legal também hum. que é o mais esperto que o diabo. É bom esse livro, querido é é um Diálogo com o Diabo. Carnegie né? é do ne... Napoleon De... Hill. Napoleon Hill, é. isso, isso, isso. E basicamente o Diabo é o... a tua própria uhum. mente, né? Não é o Diabo especificamente, mas são esses... essas coisas que tem na nossa cabeça. E ele vai conversando com o Sim. Diabo e vai. E o Diabo vai falando o que, que ele quer, porque que ele age daquele jeito, que basicamente é o teu subconsciente tentando te fuder, né? Ou aquele já é o, o... Thinking Grow Rich dele? Sim. Muito bom, né? Quando, então aí, livro. Depois que eu li esse, é. esse que eu tava falando, que eu Desde anotei atração. algumas coisas, principalmente sobre dinheiro, anotei valores, anotei uh -huh. objetivos e o negócio aconteceu. Depois que eu li esse livro aí. É um puta eu, livro. Eu, eu fiz um cheque pra mim de 10 milhões. É o Jim Carrey também. Na, na, minha, na minha. É, isso eu me inspirei no Jim Carrey. Eu acho que eu fiz de 1 milhão ou 10 milhões, um desses. Aí botei esse cheque pra mim mesmo dentro da minha mochila, cara. E roubaram. Não, não roubaram, não. <laughs> <laughs> tá lá, tá esperando. Eu, cara, eu vi essa história hoje do Jim Carrey, por isso que eu falei do Jim Carrey. Eu tava vendo um vídeo Mas eu vi hoje, também, né? eu vi também essa é, da... Não é... hoje, mas já tinha visto que ele no começo aí, aí rolou Ace-Ventura ele ganhou é. 10 milhões, né, sei lá. É que doido que eu tava lendo do Krishnamurti hoje. Esse, era justamente esse lance de você não se identificar com nada, porque isso sempre separa as pessoas. Uh -huh. E é. acho que você vai, vai gostar, cara, de aí. Não se identificar com a própria dor, nem com a. Ah, nem com assim, você ah, sou né? brasileiro. Isso, ou eu sou isso, eu sou, sou Arthur budista, eu sou cristão, sou eu sou esquerdista. Mas, é... mas aí, porra, quando é que você sabe que isso não é a sua, sua personalidade, porra, entendeu? Mas personalidade é... não existe, então, a pessoa não é de nenhum jeito. Ela é só uma argila moldada é. como ela mesma quer se moldar. É, que você, não, você não precisa ser apegado à sua personalidade. Tudo bem, mas tem coisas que devem ser inerentes. De uma personalidade ou alma, sei lá, se você quiser botar assim. Não, eu concordo. É o que você tá vivendo agora. Você não precisa ser apegado ao que você é agora. Entendeu? Porque talvez você vai ser outra coisa depois, é. não dá pra saber. É. faz sentido, tá. Sim. Mas eu tô dizendo assim, tem traços que podem ser da sua personalidade mesmo, né? Não sei. Por que, que alguém nasce querendo matar bichinho? É. É. Sim. E porque outras pessoas não querem fazer isso. É, mas isso geralmente é trauma, né? de infância, né? A grande maioria quando eu vejo psicopatas, alguma coisa na infância que é, família desestruturada, né? É. Talvez. Mas então, a, a criança que ela gosta de matar bichinho, ela mata o bichinho porque ela se identificou com esse pensamento que quer matar o bichinho. Ela nem pensou sobre esse pensamento. Então ela pensou em matar o bichinho e agiu. Isso não é a personalidade dela, porque existe. Mas por que a gente não fez isso, por exemplo? Que aí a nossa família não nos levou para esse caminho. Mas a nossa família pode ter nos levado para vários caminhos. A gente fez um monte de merda e depois que a gente cresce, a gente consegue entender esse grande ser por trás dos pensamentos e consegue analisar eles e não cometer as cagadas. Mas isso vem depois de muito tempo, né? Eu acho que a gente atinge a maturidade mais a partir dos 30, assim. Sacou? Antes todo mundo completamente idiota. Impossível. Né? É, totalmente burro. Basta a gente se lembrar da gente nessas idades, assim, entendeu? Porra, dos 30 para cima que você começa realmente a entendeu? ficar mais cansado, os hormônios Sim. já baixaram <laughs> totalmente, entendeu? Aí, cansado é uma, é uma palavra é, perfeita. Porque pra... você já viveu quase tudo que as pessoas estão vivendo, estão começando a viver. Então várias histórias você já, você já viveu, você já sabe como é que é, entendeu? já passou por isso? Talvez não exatamente, mas você já passou por alguma coisa muito parecida com o que alguém tá passando. Aí você vê a pessoa reagindo aquilo de um jeito totalmente errado. Aí você já sabe, eu já passei por isso. Aí você tenta falar para alguém, né? Ou alguma coisa. Mas nunca a pessoa aceita, né? É o caminho dela também. É. É fazer a cagada e depois lembrar disso e ficar bem. É. Aí ela vem dez anos depois Poxa, eu devia ter Levado em consideração o que você falou, né? É totalmente <laughs> certo. É a história é muito repetitiva. É, é, pois é. Parece sei. sempre assim. Entendeu essa aí, eu Francisco? Tô brincando. <laughs> Vai lá, doutor. Vamos lá, vamos lá. O Paulinho Serra, olha só. Olha só. Ele só mesmo é algo é fake é ele aí? Mesmo, você ele você checou? Mesmo. Valeu, Serrano. Porra. Ele falou assim: ó. Esse podcast é showcrível. Pô, obrigado, Paulo. Obrigado, obrigado. <laughs> obrigado show é ótimo. O Gloob Gubli ou Gubble, vai saber, cinco reais. Obrigado. Ele fala assim, ó, só passando para falar que o podcast Saco Cheio e o Benhur são os meus podcasts favoritos. Porra. Porra e Leandro, Leandro Leandro mandou um abraço também. Poda. Poda, irmão. Obrigado, é. parceiro. Pô. Leandro Leandro é o cara da da música foda se você meu amigo vê se ele pode responde não sei pode ser é. <laughs> vamos ver se ele responde Pera. é o Cosmo Kramer mandou 10 dólares Kramer. e fala assim ó que trio toma aí uma dezena de dólares Pô, muito obrigado Nossa, Kramer cara, obrigado você <laughs> via Seinfeld não não. O meu grande pecado na vida é ah, ver, cara. Ver, já. Tá no Netflix, né? É. é, porque a gente tava numa discussão nos episódios atrás se o Kramer ia ser antivacina, essas coisas, ah. se o Seinfeld fosse hoje. Mas não vai dar pra ter essa discussão. Não vai você. Eu Vou ter que ver. Eu comprei o livro dele. Eu achei que era um puta livro de, de biografia, de histórias, e é só as piadas dele. <risos> <Do> <risos> o de, Seinfeld, é, ah, um monte de piadas sim, dele. Sim, sim. <laughs> e eu comprei em português, ainda, que Fica uma merda pra é, é... ler as piadas dele em português, nada a ver. E o Friends, você viu? Não. Também não. Também não. Tipo, so, uh, friends <laughs> é tipo um de ruim, assim. E Kubanakan, <laughs> você viu? Não, também <laughs> Aquela novela Kubanakan, que tinha um índio, lembra? Eu lembro, lembro, mas eu Sim. não... Eu vi Laços de Família. Ela é, como é que é eu aquela vi... do... Chocolate com pimenta. Que chocolate clássico, com pimenta hein? também. É demais. Essa. Bem parecida com o Tô também, brincando, né? eu nunca vi isso, cara. Chocolate com pimenta. Jamais assim. <laughs> eu só conheço chocolate com pimenta por causa do do, do, do Planeta, é. É. Ah, chocolate cara, com chocolate Filipe. com pimenta. É, sempre esses títulos, né? Mulher com perfume de café. <laughs> mulheres né? apaixonadas, É, mulheres apaixonadas. Quem, quem já viu essa novela, ah. né, cara? Essa mulher com perfume de café. Não, com a Inesquecível. Aroma de café, velho. Vai Só lá. pra falar que o Gubi falou que é, que é ele sim. O Leandro. O Leandro. Leandro ah, Leandro. boa. Ele tem uma música maravilhosa esse cara. Parabéns. Sabe o que é a música dele? O nome da música é Foda-se Você, Meu Amigo. Ah. É uma musiquinha. Muito divertida. Pô, eu, bom. Eu, eu toco no Tarja Preta FM lá, que é um dos meus programas. Ah, eu vou escutar. Direto. Tá no YouTube. -se, bota aí Leandro, Leandro, Foda-se Você, Meu Amigo. Você que tá no, no chat aí. É uma musiquinha muito legal. Vai lá, Nossa. doutor. Vamos Como é que você abre o seu stand-up mais ou menos Hoje, o meu último texto eu abria falando: vocês acreditaram nesse negócio de coronavírus? Ah, tá. E aí. Tu faz mais atual. Tu desandava. Tu, tu puxa umas palavras mais atual. Atuais? É, É, mas não propositalmente, assim. Eu, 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 eu vejo algo no mundo que me irrita de forma ignorante e a eu. Ah, quem acredita aí gosto. no coronavírus? É. <laughs> quem caiu nesse negócio de coronavírus aí, eu desenvolvo a partir daí. Entendi. Gastei é. do sorriso dele. Eu é caí <laughs> nessa mentira aí. Imagina um cara na plateia, <laughs> é eu cara, putz! tá Vai. certo. Ó. Vai lá. lá é que, é que lá, eu falo que lá. é tudo uma conspiração do, do Drauzio Varela com o Atila. É. É, <laughs> é essa é minha ideia. É. É. O Emerson do Recortes Furo, ele perguntou assim, ó, Petri, o que você pensa sobre essa recente cultura dos cortes? De cortar o que é polêmico para ganhar cliques. Ou mesmo mentir na thumb. Ah, tem gente que mente pra caralho na thumb e manipula pra cacete, né? Eu não sei. A gente dá strike. Se o cara, se o cara faz alguma coisa da deriva, fora de ordem, fora de horário e, e com um título de merda, a gente vai lá dar strike. Não tem o que fazer. A galera precisa ganhar grana e é um meio de ganhar grana e, obviamente, as pessoas vão fazer isso. Eu sei que o YouTube vai acabar com isso em breve, porque. É, caiu numa das regras do YouTube que tu não pode Reusar conteúdo Então parece que, parece, não faço a menor ideia Que os canais de cortes genéricos vão todos cair Não é. sei se é verdade É, eu tô sentindo que tá tendo bem menos agora, você não tá sentindo? É, eu, eu não sei porque eu sempre boto Não recomendar esse canal pra mim Quando aparece um corte no ah. um podcast Não, não, mas quando você, se você olha o YouTube Studio Do seu, assim, você não vê quem que fez você nunca viu isso? Ah, quem fez corte do Aderiva. É, é. Sim, aparece lá. Então, antes aparecia muito mais, agora começou a sumir. Uns que já tinham sumiram, assim. Ah, entendi, entendi o ponto. É, eu não, eu não fico vendo porque quem faz isso é o, uhum. é o outro cara lá que trabalha lá. Mas eu não, é óbvio que isso ia é acontecer, né? dá uma puta grana, o cara ganha em dólar. Ele vai fazer isso. aí não consome podcast? Não. Que não seja o seu? Nem o meu, eu não escuto nem o meu. Eu escuto é. os que eu os que eu sempre escutei na minha vida. Eu continuo escutando até hoje. Quais? Que é o do Bill Burr, Monday, uh -huh. Monday Morning Podcast. E aí tem um do. Tem um recente, que é o do Tim Dillon, que é um outro comediante também, uh -huh. que eu escuto às vezes. Tem o um podcast do Chris Delia, escuto às vezes também, uh -huh. um comediante. O do Joe Rogan, quando vai é alguém que eu acho interessante, eu escuto também. Mas o que eu escuto, assim, que é a rotina de escutar, é o do, do Bill Burr. Que eu continuo Pode escutando. Que é. E dos brazucas, pô. Não escuto nada. Nadinha. Volta para Cuba, então. <laughs> tá bom. Vamos lá pro próximo. O Lili. Nossa, é um nome difícil também. Lílio Edson Rodrigues Show. mandou 5 reais. Porra, foda E ele fala assim: ó: 14 do 11 tem mais um Thunderfight MMA. E vocês seguem convidados? Olha aí, ele Pois tem convidado que ir lá hein, ver. Ele tinha falado que Inclu... a gente vê umas lutas de MMA, Não, lá. É verdade. curte? Não. E aí <laughs> falou <ó>, o Dr. <laughs> Tony e o Petri também. Tá, eu vou porra, Vem vamos, ver. e tá, Glória porra. ao vivo. É que eu me sinto muito inferior nesse negócio de, de MMA e tal. Faz luta? Não. Por isso eu me sinto inferior, nada. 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 Só eu... treino. É que eu olho para os caras, mesmo se eles quiserem, eles me matam. A ah, segunda. É sim. Eu quero estar o mais distante possível da prova de que eu sou menos que o outro homem. Oh, faz sentido. Aí às vezes eu, veio uns caras aqui de última faixa né? É. E eu sentia que a qualquer momento claro. né, eu ia tomar um soco na cara, não Mas eu sentia que eu ia. É, é porque eu falava, aí é que nem o um filme, não sei o que lá. Aí eu quero... Os <laughs> cara. Os caras riram, na verdade. <laughs> um cara puto. Não, mas uma hora eles me olharam assim, meio. E putos, entendeu? Isso nunca aconteceu. aconteceu. Eu acho que eu, eu é o olhar natural do cara. Não, Tony, então, isso é. tá aconteceu em algum aconteceu, momento. aconteceu, sim, tu sabe, no final. Não, é, eu não, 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 sei não sei se eu era eu puto brincando atenção, ou, ou se era puto meio. Socorro. Não, eles estavam de saco cheio, mas eles não ficaram puto a ponte querer te bater, velho. Ainda mais quando você recebe alguém que, porra. Tem a capacidade de matar todo mundo aqui com as próprias mãos sem Sim. nem pestanejar, entendeu? Ele pode fazer o que ele quiser. Ele pode é. falar, me serve água agora. É, é vivo. O, o cara campeão do mundo do FC vai matar alguém num programa ao vivo. Qual que é o sentido disso, cara? Não, não, é, matar, é porque... não é que ele vai, é de é, é saber que ele pode. Não, sei, mas até aí, né, qualquer pessoa com uma arma pode matar qualquer pessoa. Não, mas é mais difícil uma arma. Ou suas mãos serem uma arma. Não, a arma é mais fácil que uma arma. Mas você vai conseguir uma arma. Os caras é. têm as próprias mãos é. deles são uma arma. É que tem um senso de inferioridade ele tem uma dinâmica. Uhum. Se eu quisesse ali. matar o Petri por exemplo, tal, talvez desse. Se eu tivesse muito puto, mas você tem o mesmo nível vamos dizer de luta meu, talvez eu conseguisse, mas não ia ser moleza. Então é isso que é foda o cara te pega e faz assim. É. Tá bom. Você também talvez eu conseguisse, Sério? mas vai que dá uma cagada se eu escorrego bato a cabeça aqui. É, mas eu pode morrer. acontecer também com qualquer um. É, sim, mas sempre quando o cara é mais fraco, é, dá aqueles negócios, né? De tipo, você acha que o cara vai morrer primeiro, que é o mais, mais despreparado numa invasão zumbi. Ah, o cara sobrevive. né? é o único que sobrevive e os mais fodões todos morrem, assim, entendeu? Mal. É que nem prova do líder do Big Brother, né? É. É, é pode ser. Vai lá. Seu medo da fazenda, né, Bento? É, eu fui convidado lá pra fazenda. Tu iria pra esses lugares? Não. Não fudendo. Big Brother também não? Não. Eu me colocar para ser julgado pelas hienas, que é o povo. Eu não. é? Jamais. Imagina. Nossa senhora, é para estragar a vida da pessoa. Porque só uma pessoa sai querida de lá. Os outros saem odiados. Odiados são totalmente nulos, assim, né? Ninguém é, sabe não, então... quem era. Tipo... Eu lembro que eu, eu acompanhava lá o Neguji lá no sul. E quando ele entrou no Big Brother, eu pensei, puta, fudeu. Puta, o cara vai entrar numa... Ele tá achando que ele vai ser super aceito, vai dar uma merda isso aí. Porque é mais provável que dê merda do que não dê merda. E tu entrar num programa achando, cara, eu vou, eu vou ser querido pelas pessoas. só tá com a mente num lugar muito estranho. É. Tá muito estranho. Eu também estranho. sempre achei isso, cara. Caralho. Meu... Assim, eu sou tão maneiro que minha personalidade é de tão maneira que eu. Eu é... posso ganhar essa parada. E é quando tem a apresentação deles no primeiro episódio, que todos eles se, se elogiando e falando, não, porque eu sou um cara muito assim, sou eu, eu Eu falo mesmo. É, nossa, isso é o. Sempre eu tenho... tempo que diz isso, né? É. Não, a minha era é forte. Se tem uma coisa que eu quero falar, eu falo mesmo. Porra, isso. <laughs> fala isso Todo mundo vai falar. automaticamente levar um é. soco na cara, é. eu falo isso, cara. Eu falo mesmo, mas não tenho medo, não, de perder seguidor. É. Eu falo na hora. Eu falo, posso deixar de seguir. Porque eu falo mesmo. Cala a boca, cara. Sabe também que, quem pode falar mesmo? Qualquer pessoa. É, cara. <laughs> eu sou uma pessoa super da paz, é. mas não pisa no meu calo. é, é. Puta que pariu! Clichê, né, cara? Vai lá. Aí sempre leva aquele a é, arte da guerra. Tem que levar um livro. Não antes da Como se fosse te ensinar alguma coisa é. aqui, cara. Só pra deixar é. claro, não quis dizer que o Degodinho era uma pessoa ruim, por isso ia dar, dar merda. Sei. Eu gostava dele lá no sul, mas eu sabia que entrar no reality show, assim, pra 99% das pessoas é uma merda completa. Não, é claro. É, é se jogar, assim, pra ser julgado por um monte de merda que fica votando lá e twitando. Quem quer ser julgado pelo povo? Meu Deus do céu. É. Falou tudo, meu irmão. Verdade. <laughs> Mas ó, o André mandou cinco reais e fala assim ó, melhores podcast. a Derive Benhor. Pô, tá valeu, estamos juntos, valeu, obrigado. E Levi S mandou cinco reais Show. e não perguntou nada. Ah, porra. Não Perguntou nada. Mas, Mas eu tenho uma pergunta aqui para é. é... o Petri. O que que te levou a a abrir um canal no YouTube, assim, inicialmente, que, que hoje você falou que você que faz uma programação de coisas, né? De, de, de programas, podcasts e tal. Tipo programa de rádio, né? Uhum. Mas o, o que foi? Você lembra quando foi o dia que você abriu o seu primeiro canal no YouTube e, e como foi isso? Eu, eu, nem, eu nem comecei no YouTube, cara. Eu, come, eu comecei a fazer podcast em 2012 e eu, eu lançava ele num site no, no SoundCloud primeiro. Caramba. Então, 2012. Aí eu botava lá e aí eu esgotei a banda do Soundcloud que ia pagar pra aumentar o, o uhum. limite de minutos, sei lá. Aí eu descobri um outro site que era Podomatic. Era uhum. uma plataforma de podcast também. 2012, isso. 2012, 2013 Aí eu comecei a botar lá os, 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 os podcasts. E aí eu esgotei a banda também desse podcast, desse site, e eu comecei a jogar no Mediafire. Lembra do Mediafire? Uhum. For Share, desses negócios? É, é, é. Aí eu jogava lá o podcast, fazia um post no Podomatic falando pra galera que o podcast estava no Mediafire. Aí os caras iam lá e iam escutar, baixavam no Mediafire, botavam no celular e tal. Então eu nem comecei no YouTube. Eu comecei fazendo podcast em áudio nessas, nessas plataformas e o pessoal começou a ouvir. E aí quando eu vi que tinha uma audiência que tava fiel, eu comecei a fazer toda sexta-feira o podcast. E eu fui entrar no YouTube em 2019, eu acho. Caramba! Porque antes disso, algumas pessoas que ouviam o podcast elas pegavam trechos e faziam canais aleatórios para botar algum trecho do meu podcast e aí alguns viralizavam outros ficavam sem view nenhum mas em 2019 eu pensei ah vou, eu vou começar a fazer no YouTube também aí eu comecei a fazer com vídeo esse podcast o saco hum. cheio então foi muito recente assim o negócio do YouTube era só áudio iTunes e MediaFire depois mais para frente Spotify o cacete qual é, qual é a pior vou dar uma coisa olhada nos pics aqui é. fazer fazer podcast como é que é qual é a pior coisa? Para mim, a pior coisa do podcast é ter que ficar uh, vira e mexe assim. <risos> <risos> só para pessoa, sei lá. É uma parada que tem que fazer normal, né? Mas só tá. para parecer que você tá presente, né? Apesar de eu poder estar tá assim totalmente presente, né? Mas isso pra mim é, muito, é meio chato. Cara. Fazer a cabecinha pra é, mostrar pra pessoa é, que ela que você tá ouvindo. Isso, enquanto a pessoa tá falando, você... Mas eu acho que, eu acho que isso, essa a cabecinha, na verdade, tem um efeito contrário, né? É que tu perdeu a atenção naquela pessoa e tu não quer que ela perceba. Aí tu faz assim pra voltar. Né? É isso que acontece, né? <laughs> Tô brincando. <laughs> não, mas não é, mas você... não, é não, não é, não é. Não é, juro. É uma coisa, consci... é. É uma coisa quase que é... Um reflexo já aqui, sacou? Quando eu tô ouvindo alguém, né, às vezes eu falo, faço assim, hum, tô, tô prestando atenção. O mais genuíno <laughs> é quando, quando tem uma intervenção, tipo, sei, certo. Uh -huh. Aí é, é, é mais normal, entendeu? Mas isso é pra você não interromper às vezes o fluxo de pensamento da pessoa e mostrar que você tá ali ainda. Tô ouvindo, pode continuar. Sim. Você não acha? Mostrar, não que não tá, mostrar que tá Boa. presente. É. Eu acho que é o contrário. É mesmo? Eu acho que tu... Eu, eu sei disso porque eu faço também, né? Então lá quando eu percebo que eu tô me perdendo, eu, eu volto aqui. Ah, é? Né? Tô, tô ouvindo, tô ouvindo. É uma coisa meio que pra si mesmo esse é. negócio. Porque eu vou te falar, quem, quem faz... Já, eu Cara, eu não consigo reter muitas informações aqui. Porque é tanta gente, cara, que é difícil reter, sei lá, tudo que foi falado durante duas, três horas aqui, entendeu? Às vezes você vê um especialista aqui de alguma coisa, mas às vezes... Ah, não consigo reter, eu teria que assistir de novo e relembrar. Só, só algumas coisas pontuais eu lembro, assim, entendeu? Ah, sim, assim comigo também, é normal. É. acho é. que é, é impossível tu pegar tudo que o cara tá falando ali. Eu, eu noto que durante a entrevista tem uma, uma parte de mim que tá completamente atenta, e de vez em quando alguma parte de, de mim sai para fora e, e viaja, mas tem sempre uma parte que tá retendo tudo, sim, mas é meio inconsciente. Não que eu vá lembrar de tudo depois. Mas tem horas que eu faço uma pergunta que eu nem. Tinha pensado conscientemente na pergunta, ela só sai assim. não você... acontece às vezes? Comigo? É. Toda hora, pô. Então. Mas você tô... faz alguma preparação? Faço. Faz mesmo? Faço. Eu leio, se o cara tem livro, eu marco com distância para poder ler o livro. Eu, se o cara não tem livro, eu tento ler o máximo de coisa que tiver dele na internet. Saquei. E vejo também algumas entrevistas. Eu tento não ver podcast porque aí. Eu posso ficar meio bloqueado. Podcast que o cara que você vai conversar é, participou. É porque aí é. eu posso ficar. Sim. Puta, já falou disso lá, então. Eu tento ver entrevistas é, de televisão, ou se ele foi em alguma rádio e tal. Mas eu preparo bastante. Você eu... sente intimidado, às vezes, por alguém que vai lá? Sim. É. Bastante. Eu fiquei com o Jimmy do Matanza, fiquei bem intimidado, porque eu, eu escuto Matanza, escutei, né? Durante a minha juventude, então era né, muito. Caralho, tô com o cara aqui na minha frente, fiquei intimidado. Paulo Musi também fiquei intimidado. E é o Paulo museu Paulo né? Muzi é, um, é um médico atleta. Tá ligado? Não, não. É um cara é um cara muito acima, assim, no sentido de conhecimento, de personalidade. Um cara muito foda, assim. Uhum. Que ele te inspira a ser uma pessoa melhor. Assim, o cara tá num, tá num nível de conhecimento. Ah, assim, Esse muito cara? Foda. É. Porra. O cara é um monstro, né? De forte, né? que ele sabe muito também, ele é médico ele sabe muita coisa sobre o corpo humano Caralho. É irado. o cara é um... yeah. caramba ele aqui porra. eu não vou tirar a camisa aqui pra não humilhar esse cara <laughs> né? eu vou... vou ler uns pics que chegaram aqui também é... mas, pô, eu ia te perguntar uma parada tipo... ah, desculpa aí, <laughs> eu tô tudo bem, aí, vai, um... é... tá, vamos lá dia 18, tá Ó, o Luiz Gabriel mandou 20 reais. Falou: Show. só tentando dar uma força pro trampo de vocês que gostam muito. É e entre... sinto entretenimento de qualidade. Três. Obrigado. Lá, muito Boa. obrigado, velho. Aqui Foca. o Diego Diego Pacheco mandou 5 reais, não escreveu nada. Bom, as perguntas estão ótimas. Obrigado. <laughs> Leonardo Ruff Oliveira eh, mandou 10 reais. Falou: conheci o Petri em um corte falando mal de um gordão que não curtia dieta. Vocês são foda, galera. <laughs> cara Eu lembro disso. O cara tava tá falando que, que obesidade era... Era... Saudável. Não, que era... Que era relativo. Que era uma coisa da cultura. É. Talvez pro Godzilla, né? Que isso. Se comparando a ele, é relativo mesmo. Mas... Eu eu tô brincando, um filme, mas eu, eu posso falar porque eu já fui gordo. É igual um judeu pode fazer piada de judeu. Uhum. Eu também. E tipo... Sobre português também, porque eu sou. Uhum. Então ninguém pode falar. Tem uma ofendido. boa piada de português aí? Não, só do jeito que eles falam, né? Engraçado, é engraçado, escroto. Né? A, gente, ah. a gente melhorou, né? Vamos fuder um podcast. <laughs> é uma coisa bem escrota, assim, que não dá pra levar muito a sério. Vende né? de nossa camiseta, cara. É. Vamos comprar umas camisetas, não sei como é que é. <laughs> Tem muita articulação. É, é porra, é. cara. Fala normal, é. cara. Olha falar, não, fala português é, direito, cara. Só é, pra quem é, não, não pegou o começo, a gente tá vendendo a camiseta. Enquanto o programa tá rolando, tá rolando esse cupom aí, Benhou 15, o link tá aqui do lado, tá? No chat aí. Ó. Mozart Victor Seolon Ce, Seolin. Mandou 7 reais, falou. Já assistiram o Wake Life? Interrogação? Filme? Acho que eles estão zoando a gente com isso. Porque ele, todo, toda vez que pergunta do Waking Life, já falou disso, cara. Você assistiu esse filme? Não, é um não. filme que alguém desenha por cima de você, assim, entendeu? Não. E aí parece o jeito eu desenho explico. animado. Assim. O jeito que Você é. entendeu? Eu imaginei que vinha um cara e desenhava em mim, esse Não. Era o, filme. não. Tipo, o cara fa faz uns traços pra parecer que você é o desenho animado, entendeu? Eu? É, Ou... como se eu passasse um. Eu é, tô, é, tô usando você não. como exemplo, assim. Quero. Mas parece que você é um desenho animado. O que, que você tem entendeu dessa história? Mas você... Pois é, quem é esse cara que sabe como é que eu sou pra fazer um desenho? Não. Meu... Cara, é um Ele... filme que eles filmaram e eles desenharam por cima, tipo rotoscopia. Isso. Ah, tá. É. <risos> entendeu? <risos> e aí é por essa cena aqui, por exemplo. Aí o cara desenha por cima de você, entendeu? Ah, tem um filtro do Instagram que faz isso. É. Mas na época que esse na filme é. Não, não... Ah, tá. É, é massa. É um filme... É legal, bem um é, é legal. E, e o mais legal, na Antônio, verdade, Antônio, é o são... microfone tá zoado, hein? Tá ruim? É, tá dando... Quase garrafa de água, Cadão? fica meio aberto. É, tá abrindo é. uma garrafinha da água. Vem devagarinho. É. <risos> oh. <risos> saindo do gás, assim. Você quer falar, Tony? É, melhorou, hein? Melhorou. Melhorou. Legal, legal. Então, é um filme que, na verdade, ele tem muitas discussões fis... É, filosóficas, é. saca? É, ele não acontece nada de ação, é só sempre pessoas conversando, ah. falam uhum. sobre sonhos e É interessante. Tal. Por Fala, isso que por... chama Waking Life, são pessoas Fala de sonho filosofando do uso, do Batman, né, e tal sobre coisas. sobre a vida. Então é bem paradão, é. mas é bem legal. É um filme podcast quase, entendeu? Mas tem o como é que é o nome da série da Netflix? Uma animação, aquela. Ah, o que é um Midnight gosta. Isso, Midnight gostou? Gospel. Sim, pra caralho. Oh, eu achei animal isso aí. Velho. caralho. Velho. É, é foda pegar, porque a ideia que eles estão tendo ali é tão complexa que às vezes o desenho dá uma é. atrapalhada, né? De tu conseguir acessar o nível que eles chegaram Se, lá. A segunda melhor coisa que o Netflix já fez, na minha opinião. Qual é a primeira? Bojack. Bojack. Eu não vi, minha namorada viu. Eu não vi também. É, você conhece o Bento, é basicamente história da de <laughs> mas, mas, ó. É, deixa eu Mas o. É, é eu terminar os picks, aí, tá, foi quer entrevista. Mal, quer falar alguma coisa sobre isso? Não. Fazer assim? Não isso não. exatamente, não. Pode tá, terminar, então daí você vai. Tá bom, cara. Ó, Elisa mandou 50 reais e não falou nada. Porra. Muito obrigado. É, Robson Nicolau mandou 7,77. Valeu, Robson. 7, 7, 7. E daí mandou Bento Não Gosta de Exterminadores do Além? Eu não vi. Eu só vi o filme. Achei é honesto. Honesto pra, pra maneiro. Honesto pra maneiro. Honesto, o que, que é uma coisa ser honesto? Honesto é decente, não fez feio, mas nem fez muito bem. Tá honesto. Hum. Entendeu? Um <laughs> rango. Eu comi um rango. Uhum. Entendeu? Não é nada espetacular, mas também não é horrível. É tá honesto. honesto. Entendi. É tá. honesto. É tá. isso, na minha concepção Sem é dizer. isso, entendeu? Tá. Vamos lá. Felipe Pereira de Novaes deu 10 reais falou. Ah, fala, petróleo por que você acha que esse formato de podcast com mesa e TV faz tanto sucesso e é tão copiado? A crítica velada aí. Né? É <laughs> foi pra você. o foi... é que eu acho, por que, é. que faz sucesso. É. Por não, quê? por que, que faz é, tanto sucesso e é tão copiado? É que é, é basicamente um setup de um programa de rádio, né? Sim. Então, o um programa de rádio sempre teve uma mesa, uma redonda ou assim, com os microfones e tal. É o design básico de um programa de rádio, não tem muito para onde ir. Por que, que é copiado? Porque eu acho que é o mais, mais fácil de se fazer, mais simples de se fazer. Eu que tentei inventar com as poltronas lá na deriva, lá desconfortável pra caralho, ficou com o pescoço, <laughs> sim. Não tem porquê aquilo lá, mas é, eu acho que é. Ah, é que você fica, eu ficaria eu aqui e você ali. É, né? mas ficou mais meio... aqui em paralelo. Ficam viradinhas assim. Ah, sim, meio, aí... meio inclinadinho, é. entendi. Mas é porque é isso aí, toda, toda a rádio tem uma mesa e microfone na mesa, né? É. Sim. sim. Isso aí, eu, eu acho falei que também de... na, na pandemia foi um tipo de produção que fazia muito sentido fazer, né, também. Que... Ah, tem, tem esse aspecto também, Sim. né, de por que esse conteúdo deu, fez sucesso. Eu pensei que ele tava perguntando sobre o, só sobre o design de uhum. todos os podcasts. Ah, mas... Também isso, assim, tipo, porque é um negócio que, tipo, por exemplo, aqui a gente tem só não tem mais ninguém no estúdio. Dá para você fazer isso sem ter uma puta equipe, sem tá, sabe, sem. Uh -huh. Na pandemia fez muito sentido muita gente ir fazer isso, porque tá todo mundo parado. Sim. Eu acho que até mais que isso, porque o, o rádio ele sempre foi um grande companheiro das pessoas. Uh -huh. Não sei se vocês tinham o costume de ouvir rádio. Só eu não era muito moleque. Eu escuto até hoje, é. Meu, e é meio que uma rotina, assim, eu, eu gosto de escutar o cara especificamente uh -huh. né, naquele horário tal. Então eu acho que esse negócio, o, o podcast ele causa isso também. Sim. Ele está no YouTube e tem o um vídeo também, mas eu acho que o grande lance dele é o, é o áudio, as pessoas conversando, a pessoa fica ouvindo é, aquela conversa. E é por isso que deu, eu acho que deu certo, porque é um negócio que dá certo desde que o ser humano criou a transmissão de áudio e comunicação. Sim. As pessoas já curtiram isso lá no início, e já tinham seus locutores favoritos, seus programas favoritos, e era natural que isso acontecesse na internet também. Pra mim, isso aqui é o, é, o, é o rádio on demand. É o rádio que qualquer é. um pode ter, assim como quando o YouTube surgiu, era a TV, né? Qualquer um podia ter seu canal de TV. Agora a gente tem a nossa própria estação de rádio dentro do YouTube. Então é natural que isso acontecesse. É, e é também um, um, um tipo de conteúdo que você não, tipo assim, como fala muita coisa, você não fica tipo, mega concentrado o tempo inteiro ali. E é. você pode fazer várias outras coisas enquanto você tá fazendo. Você tá lavando louça, Exatamente. tá na academia, tá não sei o então... que lá. E outra coisa que eu falei também é a realidade. Isso aqui, né, são pessoas sendo reais, conversando sobre coisas reais, se abrindo e as pessoas vendo a realidade das nas pessoas. Você entendeu? faz ao vivo? Faço. Você sentiu muita diferença de fazer ao vivo? Eu não gosto muito de fazer ao vivo. É? Eu preferia gravar só com o cara ali e depois soltar. Uh -huh. Mas é só a deriva que eu faço ao vivo, os outros Sim. eu faço offline. Mas é um negócio do ao vivo que é legal porque tu tá transmitindo, né? E tu sabe que tem alguém naquele momento ouvindo, assim. Sim. Então eu gosto de fazer ao vivo. Então acabei de mudar de opinião. Eu gosto de fazer ao vivo. É, eu, eu acho que não faz muita diferença pra mim. É é que tu tem mais experiência de... Não, mas é porque a gente... É, vamos dizer, a gente ia soltar, se não fosse ao vivo aqui, a conversa ia ter sido... A mesma? É, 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 basicamente a mesma e a gente ia soltar tudo depois na íntegra, vamos dizer assim. É, né? a gente já cortou Sim. coisas, mas coisas que pediram pra gente cortar, assim, sabe? Acho é, que as pessoas gostam, gravado. né? As pessoas gostam, né? Quando é, quando é ao vivo, né? Porque elas sentem, sei lá, que é pode dar alguma merda ao vivo <laughs> e elas vão estar tá acompanhando em tempo real, entendeu? E Tá acho que é isso? Eu acho que é mais o lance de saber que aquilo tá acontecendo naquele momento e, e a pessoa tá na casa dela fazendo alguma coisa ao mesmo tempo assim. Saber que aquilo tá acontecendo sim. agora, traz um Eu sinto que tem um legal. tem um lance de ah. comunidade também né, na internet, né? Acho que a galera forma os grupos para conversar no chat e daí eles se conhecem e vêm no memorário, tipo assim. Sim. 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 Cara, eu lembro que na, é. na época da, da rádio, os, os ouvintes eles se comunicavam por SMS. Tinha que mandar ah. um SMS pro, pro locutor, ele lia, uhum. aí alguém respondia o SMS, o locutor lia, fazia essa ah. intermediação, né? Hoje virou o chat do, do YouTube. Então era, puta, era muito natural que isso fosse acontecer no Brasil também, que já tava rolando lá e tal, por causa do rádio, não sei o que. E a galera ligava, né? Isso assim, então podia. Isso, isso é madeira, foda. Eu viu? faço isso lá no, no Tarja Preto FM, que é um programa que eu tenho, que é. Nos moldes de rádio, o pessoal liga. A gente atende o ouvinte, Caralho. da onde você é, o que você faz aí, blá blá. É, eu me lembro no Pânico, era engraçado às vezes, quando no rádio que a galera ligava, Sim. aí falava qualquer merda, já te ligavam na cara. O entendeu? Emílio desligou na minha cara uma vez. Ah, eu tudo é, tudo ligou pro Pânico. Sim, quando eu era criança. <laughs> e aí? Acho que eu tinha o quê? 11, 12 anos. O que você Talvez menos até. Cara, era assim: era 0800, 111, 109. Era esse o 0800 da Jovem Pan. Aí. E... Eu, eu tava indo pra escola, sei lá, tava almoçando em casa, me preparando para ir pra escola. E todos os dias eu ligava. 0800, 669. Eu ficava pendurado na linha e nunca ninguém atendia. Um dia o cara atendeu, o atendente da Jovem Pan lá, e acho que a minha mãe falou com ele, ah, meu filho quer participar do pânico aí, quer falar no ar e tal. Aí nos deixa numa espera lá. Eu fiquei com o telefone, o almoço inteiro na orelha aqui, ouvindo o programa pela, pela, pela linha aqui. Não, não, não passava pela linha. Ficava ouvindo pelo rádio e aqui ficava mudo. Daqui a pouco eu escuto a voz do Emílio. Alô, jovem Pan? E aí eu. Oi, Emílio. Com a vozinha de criança, né? Aí, quem fala? Eu, é o Arthur aqui de Porto Alegre. Fala, Arthur. Aí eu falei assim. Quero contar uma, uma piada. Ele falou: tá bom, Arthur, desligou na minha cara. <laughs> desligou na minha cara. Foi um Caralho. trauma que eu tive na minha vida. Caralho. Tá bom, Arthur, desligou na minha cara. Eu lembro que foi pra escola nesse dia mal, assim. Eu queria muito participar. Eu tinha a piada pronta na minha cabeça. Era uma piada de do anjo na lua. Não sei o que você que sabe. Que era, dessa piada? Não sei. Era do anjo que caía. Uma coisa assim. Não lembro. É. Piadinha de criança assim. E aí, eu, quando eu pensei, puta, ele vai deixar eu contar a piada. Eu queria ver ele rindo na minha piada, né? No eu... <laughs> meu nome é Arthur, eu quero dar uma piada. Tá bom, Arthur. Tchau. Desligou na minha cara. Então, é, mas... é, acontece. Acontece. Né, cara? É. É. acontece. Boa. Mas é, mas. Ah. Nossa, quer, quer falar mais alguma coisa? Ele quer fazer uma pergunta, velho. É... Então vai lá, vai lá, vai lá, Não, não era nada demais, não. Só ia perguntar: qual... você falou qual era o seu tipo de filme que você gostava de assistir? Eu acho que não, né? É, é. Só queria só perguntar isso de bobeira, assim, pra saber qual é teu gosto. Puta que pariu, é que puta merda. Sempre que me perguntam isso, eu não sei qual é o meu, meu grande filme, assim. Não, não é o um grande filme. É teu gosto geral, assim, para filme. É, fala alguns filmes que você gosta muito. Sim, sim. eu gosto melhores. Eu gosto do Clube da Luta. Muito bom. Só que, algum. Nos últimos cinco anos. Tá? Nos últimos cinco anos. 10 anos, <laughs> né? Não precisa. É, também. deixa ele. Falar o... o é foi mal, é verdade. O, tá o, o Batman, acho que o segundo do Coringa. É, eu certo. gosto bastante desse também, vi umas, algumas vezes já. O dois? É, o do Coringa, do cara lá que Quem morreu. que te atrai nesse filme, cara? Puta, eu acho foda porque aquilo lá meio que mostra um embate psicológico que todo mundo tem. E também eu gosto do lance de testar o, o, o bem, para ver quando, em que ponto o bem se torna mal também. Eu gosto muito de enxergar esses arquétipos rolando ali, sabe? Uhum. Entendeu o lance? <laughs> quando o Batman começa a bater no Coringa, o Coringa fica rindo. Puta, pra mim aquilo ali é um negócio espetacular. Porque ele tá rindo porque ele mostrou que o bem se torna um mal em algum momento. E ele fica rindo porque ele venceu naquele momento. Puta, pra mim isso é do caralho. Sim, Apesar de ser tipo coisa de super hora que eu não gosto muito, mas ali tem alguma coisa ali por trás ali que eu acho foda, eu é... Matrix, Matrix, Matrix gosto Matrix, muito também. Do, do também. primeiro. Esses filmes são bons. O, do, o, do, o Batman tem um código moral, né? Sério. Que ele nunca mata, né? Ele nunca mata ninguém, entendeu? É o, é, essa sim. é a linha que ele nunca cruza, né? Que seria impossível, na verdade, né? Pra lutar cui... com mil caras com metralhador ele nunca matar ninguém. E o Coringa fica testando isso, né? É, então ele tem uma parte irada que ele fica tirando. O Batman tá vindo de moto, uhum. e ele pode atropelar o Coringa e acabar com aquela merda, né? E aí o Coringa atirando, vem, vem. Aí na hora ele desvia assim do Coringa e não atropela ele. Tá? Não <laughs> não é é. maneiro, né? Primeiro. O Coringa em si tem seus defeitos aí, mas é legal. Os que você... É cara Acho que tem uma série também boa que é a é. True Detective, Que é a primeira temporada também. Maneira. Eu acho maneiro Mas eu não gostei tanto do fim, cara, sabia? Como é que era? Dizer, eu gosto da última cena que eles falam lá de. Tem muito. Tem muita esco... para, Tem pouca coisa. Eu não lembro agora. <laughs> mas é uma moral boa no fim, assim. A última cena eu acho legal, mas ó, o último episódio eu não gosto. Halloween? Você gosta? Halloween? Não, a é festa, o filme. <laughs> Natal você gosta? Não. Não, eu... não tô ligado. Porra, Michael Myers? Eu sou muito ruim de se que tem aquela de cinema, máscara branca. Eu sou horrível, eu sou uma nulidade. Um psicó... Tem o Jason, não tem? Sim. sim. Sou um chato, a, a Santíssima Trindade desses. O sim. De Fred, Jason e o, e o Michael Myers. Não vi nenhum. Eu sou um merda pra <laughs> Não, não é, até questão de gosto. Eu nunca vi Star Wars, ah. nunca vi essas coisas de Jornada nas Estrelas, nunca vi nada disso. Porra, mas isso na verdade é admirável. Não é, é o oposto. Eu fico admirado, sim. No bom sentido, porque no fundo eu sei que tudo isso é uma merda, <laughs> mas é. Eu fico assim: caramba, essa pessoa não se contaminou por essa cultura pop, mesmo, hein? É o negócio do Star Wars. Eu que era quase que uma obrigação que eu tinha na minha mente de, de ver, só que como eu sou muito preguiçoso, eu ficava adiando. Eu tô adiando até hoje esse negócio de, de ver, ver Star Wars. Faz bem, pô, faz bem até no final das contas, porque. Puta não vale a pena cara. não vale a pena é. e tem uma ordem que é todo ao contrário né tem é. que ver o primeiro é. o sexto depois o segundo é não dá. os dois primeiros ainda são legal mas o terceiro já é uma bosta já é igual Eu é, tô indo é, do Jedi, é isso é igual adotar um cachorro de um abrigo não vale a pena cara. não vale <laughs> mas não vale o meu é meu é mas não por isso que não vale sabe vale, que não vale sim é porque eles são muito carentes às vezes um pouco saco. É, mas é que mas vale a pena, sim. A cara. grande ironia do cachorro que tava na rua e foi colocado no abrigo é que ele tenta fugir todos os dias. É, então, ele acha que a rua é o, acho que a casa dele, e onde é o seu apartamento, ele acha que é um lugar que ele tá ali passando só um tempo entre ele ir pra rua e cagar <laughs> e mijar e ficar cheirando um monte de merda, assim. Eu nunca me esqueci do dia que eu fui, eu acho que fazer uma matéria na faculdade de jornalismo sobre um canil lá de cachorros resgatados da rua. E todos eles estavam atrás de grade. Eu achei muito irônico aquilo. Porque, por se si, O negócio é bom para ele ele não sabe. E aí tu prende ele, sendo que o que vai deixar ele bem é sair correndo na rua. E passar fome, sair correndo e, e morrer atropelado. Isso é o que ele quer? É o que deixa ele feliz. Porque se ele tá Morrer tentando atropelado. Mas ele tá tendo fugido do Canil. Não, ele, acho que. Eu, será que os cachorros não têm essa complexidade de, por isso? de pensamento, assim, né? Tipo, eu não devia estar tá aqui. Devia estar tá livre. Acho que ele vai meio com o instinto. <laughs> Mas né? me explica. É. Tu tem que botar uma grade atrás. Tu pega o cachorro que tava na rua e tu fala, tu vai ficar melhor aqui. Aí tu põe ele atrás de uma grade. E aí ele fica batendo na grade tentando sair. Hum. E tu, como ser humano superior, fala: Não, é melhor para você estar atrás dessa grade. Fique aí. E ele tentando sair. Não. O ideal seria um campo. Que eles estivessem soltos lá e as pessoas visitassem aquele campo. Tem que ir de, né? de golfe para ver todos os é, cachorros. É, e adotava. Eu quero aquele ali, a periria. Né? Seria mais humano, né? Eu acho. Eu não sei aqui como é que é, na verdade. Eu não sei se tem carrocinha assim aqui no Brasil que pega os cachorros na rua. Eu nunca vi, pelo menos, uma carrocinha. Assim. Eu já ouvi mitos e histórias, mas eu nunca vi ativamente. Uma carrocinha capturando cachorros de rua e levando para algum lugar. Eu também não sei quando os cachorros aqui eles vão para o abrigo e eles têm um tempo limite para ficar lá e depois são mortos, são sacrificados. Não, eles ficam para sempre, eu acho. Não sei. Nos Estados até Unidos é, é do... diferente, sabia? Isso ah, tem é. um período. Tanto que eu vi até uma matéria que uma desses lugares eles, eles antes de matarem os cachorros, que passou o tempo lá já acima do tempo, eles davam um chocolate para ele de despedida. Pra ele, pra ele não morrer sem nunca ter sentido o gosto de chocolate. Mas, porra, eles não podem comer, né? Chocolate, Sim. né? Ele já morre com o chocolate. Já vai é, vai isso junto, é muito já. estranho mesmo, né, cara? Tipo de. Você fala, velho, não, o cachorro tá mal na rua, ele não pode ficar na rua, mas eu vou matar ele. É. <laughs> Passou o um limite que eu decidi, ele vai morrer. É, né? é. eu também. Isso então, eu penso, é. deixa o cara na rua. Ou tu leva pra tua casa direto ou deixa ele na rua. Não bota num abrigo. A gente não sabe como é que o abrigo funciona aqui. Vai que é totalmente diferente da, dos Estados Unidos. A galera não mata os cachorros aqui, tem entendeu? Tem que perguntar pra Luísa Mel. É, então Vem aqui, aqui Luísa Mel. É, realmente, tem alguns abrigos é, de cachorros no interior, assim, que são chácaras, sítios, que são esse esquema de campo aí, que tem um horário que eles soltam e aí tem os... para dormir, né, à noite eles prendem nos no seus canis. Isso é bom. Já é diferente a zoonose aqui, né, tipo... Aí tem realmente esse lance aí, tipo que eles prendem por um tempo, porque tem reclamação do, do, das pessoas do bairro que o cachorro tá solto, morde ou late para vizinho. Aí a prefeitura vai lá e recolhe e coloca nesses lugares aí. E se eu não me engano rola esse lance tipo de de matar mesmo, é. só que aí é, doa para é, faculdades de veterinária, né? que aí a, os alunos conseguem estudar o corpo do cachorro, yeah. mas é realmente é, é mais pesado. Eu prefiro os abrigos que têm espaço assim, né? Isso se parece a trepar, prefeitura do né? Doasse, né? Ou, se bem que até para esses abrigos é, chega uma hora que tem muito cachorro, né? Então aí até esses próprios abrigos falam que não podem aceitar. Eles é, estão por, fora de controle, né? Em Londres é. mesmo, se o meu cachorro te morde, você pode exigir que o meu cachorro seja sacrificado. Caralho. Pela lei. É então, uma parada que é meio discutida lá. Por exemplo, se o meu cachorro é um chihuahua e te dá uma mordida e não vai fazer nada, Sim. você pode falar, não, você, você tem, eu quero que esse cachorro seja sacrificado. Caralho. Esse cara tá é de puta cara, parada, não é, é? a pior é... pessoa é, do universo. Né? Um, é, um, pelo... mas... é. é um chihuahua? Qualquer cachorro. Mas um chihuahua? Ou, não é, é, não é, o ou é só se assim. o cachorro ataca e é um dano significativo é, assim. Vamos dizer que o cachorro te morde. Assim, Eu não, preciso, não sei a quantidade de dano que ele precisa sofrer, entendeu? Mas tem é. isso. Bom. A gente já tá aqui há muito tempo, né? Vamos lá, doutor Tony. Tem mais perguntas, Eu só vou dar um trago no, no cigarro, tá? tá bem. Rapidinho. <laughs> já viu isso, cara? De apresentador que sai para fumar, assim? Já. Ah, não. Tá. Tem um apresentador que fuma na cara, né? É. Sem problema nenhum. Melhor sair, né? Olha o Emerson <laughs> do olha, olha o Bento checando ah, a asa dele ali, ó. O Emerson, é. ele pergunta, Petri, como vocês moderam o chat de vocês? Vocês estabelecem regras ou só o bom senso? Não tem chat. A gente não tem chat. É? Não tem, a gente tira, tira o chat, chat vivo e a gente abre só na hora das perguntas. Ah. Oh, o pessoal se passa muito, o pessoal... Dar voz pro povo é um problema, é um erro. É, é. por isso que eu entendo não... a Coreia do Norte perfeitamente. A gente, inclusive, é o modo Coreia do Norte que a gente tem lá. A gente não, ninguém vai falar nada porque se deixa eles começam a brigar é. entre si. É uma é, é uma loucura, um hospício. Eles começam a brigar entre si ou eles começam a xingar o convidado. Cara, é, é uma loucura. Não, meu. Eu concordo isso, cara. Mas no, o, a galera do Benyú, a grande maioria não é assim, cara. É uma coisa que eu fiquei muito cara na internet. O nosso primeiro vídeo, cara, demorou juro pra você, um mês e meio pra ter um dislike, cara. Caralho. Eu falei, cara, a galera tá muito civilizada aqui. Lógico que tem isso, né? Principalmente quando vem algum convidado Maior, muito grande, uh -huh. assim, sei lá. Ah, e a galera fica falando um monte de merda e tal. Tá? Mas, no grande geral, assim, acho que é uma galera massa, assim. É, quanto mais cresce, pior fica também. É? Esse é um problema também. Quanto é? menos gente, melhor. É? No podcast. É, o Defante falou isso pra mim também. É? Ele sabe é? bem. Quanto menos gente, melhor. o nicho fiel que vai estar tá ali junto. É, ele falou, cara, é bem melhor você ter um público de... Sei lá, 4 mil pessoas que estão sempre ali Muito e que, pô, gostam do que você faz do que ter, tipo, 200 mil é um bando de arrombado que nunca vai no seu show, que não sei o que. Lá. É, não, os caras não. É que não é sempre, né? Depende do, do convidado, depende do que acontece também, mas assim, os caras começam a brigar entre si. E foi uma, uma psicoterapeuta lá no, uh -huh. no na deriva E ela falou um negócio lá no meio do podcast sobre Mig lá. Os caras. Uh -huh. Tá ligado? Os caras que. Não, não. Men going their own way, os caras que não querem se relacionar com mulher e tal. Ah. Porque eles acreditam que o sistema fode eles, tá? Uhum. Aí só que essa mulher, ela falou alguma coisa sobre o Miguel e tal e disse que homem não, não sabia mais ser homem hoje em dia. Uhum. E eles estão perdidos, blá blá. Essa é a opinião dela. Uhum. Cara, os caras começaram a detonar assim no, nos comentários, falar que era uma balsaca, rodada, que, que chegou, que tá velha, encalhada e blá, é. blá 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 blá. Porra, aí é foda, que, que eu fico me sentindo mal por ter feito aquela pessoa passar por isso, porque ela vai ler, ela vai chegar Sim. em casa e. Com uma experiência legal que foi o podcast, e vai ler o chat ou os comentários e vai ficar mal, né? Não vai querer mais participar desse tipo de coisa. Sim. Cara, eu, eu, eu odeio o público, assim, de forma é. geral. É foda. Os caras ficam. E quando eles começam a brigar entre si, eu acho muito louco, assim. não tá nem assistindo o programa, está tá brigando com outra pessoa. Você não vê <laughs> nem a cara dela. Sim. Tá rolando um programa ali, sai, aí te bloqueou, não tem chat, ninguém comenta nada. Sim. Na hora das perguntas a gente abre. Ah, podem perguntar aí. O pessoal pergunta e deu. Entendi. Okay. É maneiro até <laughs> esse esquema aí. É honesto. Honesto assim, de, de... de meia boca. Não. De bom, <laughs> de... Às vezes honesto quer dizer bom também. <laughs> entendi. É, entendi. Mas vai lá. lá ah, vamos lá. O André, ó, você falou do Defante agora. Ele pergunta o que vocês acham do, do podcast do Defante? Ele acha muito boa aquela ideia de ser num bar. Cara, eu... É uma boa ideia mesmo. É uma pergunta pra todos nós ou pro Petri? É, pra toda. Galera, galera, é vocês todos. Não sei porque eu nunca é. vi, não, não posso cara, opinar. Eu, eu não vi, vi uns. Nunca cara, infelizmente. Eu vi uns três episódios de alguns eu cortes. Maneiro, é maneiro, mas nunca vi. Eu vi uns três episódios de alguns cortes e eu achei muito, muito engraçado, cara, assim, muito bom. É que eu depois que eu comecei a fazer podcast muito, eu não consigo mais escutar, cara, assim, não consigo ver mais, é. assim. Que você fica muito nesse mundo, você, quando você sai daqui eu quero fazer outras coisas, né? Mas tudo que eu vi eu achei muito engraçado, velho. o qual é que é a dele? É. Ele é. é aquilo ou tem um... Elefante? Um cara, um cara triste por trás ali ou, ou sério, sei lá. Não, ele é um cara bem... É, consciente de, dos movimentos dele, assim, sabe? Tipo ah. assim, ele sabe que ele tá... O, o tipo de humor que ele tá fazendo sempre quando... O que, que ele quer atingir com cada coisa que ele faz, assim. Foi o que eu senti conversando com ele, assim. Tipo, ele não é um cara loucão. Mas assim... É... é... A pergunta mais simples é, é um personagem ou não é, mas eu quero ir mais além disso, assim. É. Ele ativa um modo que ele é aquele cara, acho e não, Ele é. senta aqui de boa e, e não é mais aquele cara loucão, e consegue falar então, como é que foi o negócio lá. Não, não, no, no bastidor a gente falou tranquilão, é. assim, só que ele, ele acho que ele entende muito bem qual que é a persona dele, midiática, assim, e o que, que o público dele quer dele também. E uhum. o que, que ele quer fazer. Pro público dele também, assim, sabe? Mas, tipo, não, no bastidor ele era tranquilo, um eu cara. Eu achei ele louco, né? Aqui, conversando, é. nem, nem lá fora. Achei é. um cara normal, assim, gente é. boa. É que eu nunca falei com ele, só vi os vídeos e então. tal. Gente boa falando, é engraçado várias vezes. Enfim, é... né? Eu gostei é. Achei ele. Mas, Pelo assim, pouco que eu conheci, achei mas, ele sim, gente boa. No, nos vídeos, não sei se ele sabe se fazer de maluco. Muito bem. Tanto que eu, o, o, o... Quadro dele mais famoso é Repórter doidão. Ninguém vai colocar esse nome se não é proposital, entendeu? Uhum. Tipo, se é um doidão de verdade, você não vai se chamar de doidão, né? Sabe assim? Sim. Uhum. <laughs> Sim. É, eu achei ele honesto, apesar de Bicho, eu não, eu não conheço ninguém, assim, quase, entendeu? Da internet, assim, sacou? Você... Eu sou velho já, quero. Eu não tenho paciência. Só quando eu não gosto muito de um podcast <laughs> que eu fico obcecado às vezes <laughs> por ele, né, entendeu? Já é. assisti, cara. Não vou citar os nomes aqui, mas. É... Cara, eu não entendo isso, cara. Desum. Ele vê, tipo assim, tem uns podcasts que ele odeia. Yeah. E assim, não basta. Ele vê, tipo, todos os episódios do cara. Eu tenho um problema. Dos caras, né? São, não é mais de um. E assim, não, con, não contente com tá isso, mesmo. ele fica me mostrando. Eu falo, cara, eu não quero ver, cara. É um negócio que você falou que você não gosta, tá ligado? <laughs> Enfim. É, cara. É uma curiosidade mórbida, às vezes. É a mesma coisa quando você assistiu o João Kleber, Teste de Fidelidade. É Kleber claro, é muito bom. É então <laughs> mas eu tinha uma curiosidade mórbida assim eu não achava maneiro e mas sei lá, alguma coisa naquilo era tão ruim que me atraía, entendeu? Cara? Sim, sabe? Nunca uhum. não tem isso. Eu claro, então. eu tinha alguma coisa, tô de sacanagem que era muito bom. É. Ah, tá. Eu não conseguia consegui <laughs> parar de ver, Lembra que de madrugada eu ficava repetindo isso, vários é. episódios, um atrás do outro. Nossa. É impossível desligar a televisão para dormir, era impossível. É, eu ficava também. Era tipo domingo, né? Uma porra assim. É, de madrugada? de é. madrugada ficava vendo aquela parada mais fake que, nos, que tudo, cara. Um cara. Uma mulher semenua, o cara... Ui, você é tá tão bonito, né? Pegando assim, cara. Mas o que é, que acontecia? O que aconteceu acontecia? que o cara... Para, um... para, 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 para. É, sem assim, foda fo Mas porra. acontecia que era três... Não, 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 não. não. Já três, vamos falar. Sim, mas era três horas de sabo assim. Sim, Tinha Dessa um injeção que... de linguiça. Tinha um que repetia de madrugada que era as pegadinhas do João Kleber. Do... Que, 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 o que... Esse Nossa, eu adorava esse cara. Puta, muito bom. Eu adorava esse cara. Eu que, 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 que. Como é que era o nome dele? Ele morreu já, né? morreu. Ele era do circo, né? Sério? O passado dele era do circo, <laughs> cara. É, aí ele. Que, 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 que... Tanto que uma mulher que fazia com ele era a esposa dele. Lembra que sempre tinha uma mulher com ele? Puta, não é Meio estranho, com, assim. Com tantos detalhes, assim. E aí era sempre. Eles, uma época eles eram dupla mesmo. Eu assistia essa porra direto. Cara. E, fica, e de madrugada ficava repetindo um atrás do outro. É. E a risada do John Kleber no fundo era tudo uma grande hipnose pra tu ficar grudado na televisão. Nossa. E tem aquele outro também, que palavra que tá aqui, sabe? Que é um monte de, de letra embaralhada. Sei, esse aí é vergonhoso, né? Mas cara? esse também faz o cara ficar olhando é. sem parar. Vamos Porque... lá, gente, vamos lá. É. Que palavra tem aqui, gente, hein? <laughs> aí tá Ebra. Hein? O que, que será que é, cara? Será que é Z? Vamos aí, tem que descobrir, né? Ele liga cara. um cara e fala bola. É, é. caralho, velho. Cara. Então eu vou ligar agora dessa é. merda, aqui. Caralho, velho. Cara. Caralho, muito bom. Pô, eu trabalhei nesse negócio aí, mano. É mesmo? É mesmo? <laughs> em, que, em, que, é mesmo. em que setor? Eu fazia, fazia os GCs nessa parada, GC, <laughs> que pra <erado. risos> Lembrava disso, Tony? É, foi inclusive lá quando eu te conheci, Yuri foi lá, era Ah, era gravado, gravado lá, lá, né? Era gravado lá no Climatempo Caralho, pô, meu primeiro trabalho eu era editor da TV Climatempo, cara Caralho. Isso, porra, muitos anos atrás E o Tony era câmera lá, mas não, não lembrava o que você fazia Você não era é, câmera lá também? É, eu fazia câmera também, né, porque eu era estagiário mas ah. Tinha o câmera mesmo, o Vaz Tinha o Ulisses que era estagiário também uh -huh. E eu e o Ulisses a gente fazia de tudo, cara Tanto Caralho, imagem, tinha essa porra mesmo, o, o Ulisses fazia isso sim, também, né? É. Caralho, ele Fazia tudo. Caralho. Ele Terminou, inclusive, ele sozinho. Né? Saiu todo mundo da <laughs> equipe e ele ficou sozinho lá fazendo tudo. É uma TV só de caralho. clima e tempo, era isso? Uhum. É. Não, então, é que a Clima Tempo é uma TV que fala sobre o clima. E o tempo, porém, eles, é, na época, eles alugavam o estúdio para outras produções, né? E uma dessas foi essa, mano. Caralho, era demais. Como é que era o nome é desse programa? Lembra? Era. Puta, como é que era? Puta, mano, não lembro agora o nome. Não lembro agora. Será que é um era... serviço meteorológico? Fala, fala não, não. não. O programa que ele estava falando. Sim, mas esse canal devia ser uma temática bem limitada. Não, então, não era o canal, né? Tipo, é. eles compravam horário em, em canais. Então a gente apresentava em um monte de televisão regional e nacionalmente ia pela rede TV. Isso. É, uhum. Mas eu esqueci o nome desse programa aí. Mas a, a, o canal Clima Climatempo. É. Ah, sim, o clima Existe tempo, sim. ainda é, clima é, tempo? É é, um é, é um canal específico que fica o dia inteiro mostrando clima e tempo. E matérias sobre clima e tempo. da previsão do tempo o dia inteiro, acho. Sabe quem é, que é. trabalhava lá? Na época que eu trabalhava? Sil Esteves. Cronos. Que vai vir aí. Verdade. Sabia? Verdade. Lembra, Tony? Você tava nessa época? Verdade, tava, tava sim. Doideira, né? Falava com ela nos intervalos de cafezinho. Bons o almoço, tempos, almoço, né? Bons melhor tempos. era o almoço lá, cara. O almoço era da hora. Cara, eu lembro que o almoço é. Você podia comer quando você quisesse, tá ligado? Né? O Ulisses morava comigo na época. O Ulisses comia só no almoço pra não gastar dinheiro à noite, que Ele fazia uns pratos desse tamanho, <laughs> assim. Você fazia isso também, Tony? Fazia algumas <laughs> vezes e uns pratão monstro, cara. E daí o Ulisses ficava da, à noite sem comer, assim, cara. Jejum intermitente. É. É. é? Não, mas Verdade, é. jejum pobre, cara, que a gente ganhava muito pouco na TV Climatempo, é. né, cara? É uma bosta. Por que será, né? Era, é. Era, Pô, era, olha, olha essa tempo TV, cara. Prefeito Clima tem um é? Tu editava o quê? É, editou. eu era estagiário também, igual o Tony, o eu... Lito. Que tipo de matéria tu editava? É. Ó, Água. Ó, oh, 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 Tony, oh, voltou só o seu, não. seu barulho aí. Voltou? Peraí. Sol, é. Cara, era uns programas. Tá chovendo hoje, galera. Eu não lembro direito, cara, mas. Eu lembro que tinha um programa de astronomia. Tá ruim, tá ruim, tá ruim. Tá ruim. Tá ruim, não. Tá bom, agora tá bom. Tem que trocar esse microfone hein, Tony. Agora tá ruim de novo. Tô brincando, não tá não. Tá ótimo. Agora tá bom. É, mas eu não lembro, cara. É São uns programas que. disso de... De... De aí mesmo. Mas agora cara. tá ruim, sem, astronomia. Pilha. sem pilha. Sem pilha. Tá ruim. Tá ah, ruim, é? Tony. Astronomia. É, mas astronomia. Parece que a diferença de rádio tá bonito. É. É, é fala, vai. Fala. <laughs> Pode falar com esse chado aí mesmo. Atenção. É, cabos. Atenção. Oh, Bem, boas, uma é coisa boa, uma ah, Agora tá ótimo. É. Então. <laughs> Caralho, fudeu tudo, mano. Tá aí agora tá... é, fica segurando. É, beleza. É, então, eu lembro que tinha um programa de que falava de astronomia, tinha boletim de, de clima mesmo, né? Que até vendia para algumas é, televisões, jornais e tal. E várias outras coisinhas lembro... assim de tempo. Eu lembro de uma mulher que eu trabalhava lá, que ela apresentava um desses programas de tempo, assim, e ela foi parar no filme do Hulk, sabe, aquele com o Eduardo Norton? Que ele vem pro Brasil, daí passou na TV. Ela, assim. Porra. É. Não, ela falou, de pô, verdade, pô. ela passou lá. Era uma das caras. Qual era o nome né? dela mesmo? Esqueci agora. Putz, esqueci também, mano. Foi, pô, a... Eu que tá aqui. Foi a única do canal Tempo que venceu mesmo. Né? Pois é. <laughs> é né, porra, é, porra mas... nunca imaginei que a gente ia falar tanto sobre TV Climatempo tem aqui, hein, cara? É nem eu. <risos> <risos> vai lá, Tony. Você tem mais alguma? Vamos encerrar aí, vai. Tem mais Faz a última, aí. Tem mais uma, tem mais uma. Ah. Calma aí. É, o Geraldo Neto mandou 5 reais. Show! Obrigado, e... Geraldo. <laughs> o show. Ele fala assim: ó, se vocês tivessem que transar com a avó de vocês pra salvar a eu... avião, transar com a minha própria avó pra salvar a vida é. dela, ela já tá bem. Depende de quanto velha ela tá. Tá perto que, da né? morte ou ela tá ainda uns 10 tá anos pela frente? Não, mas 10 anos é perto da morte. Porra, tu acha? Claro, eu, eu acho que eu tenho mais uns 15. 30, 40, 40, sei lá, uns 20, não é tão perto, vai. Não, é... tem mais que 20. Mais o quê? Mais tem... que 20 anos pela frente. Talvez, cara. Tem uma maldição na minha família, né? Todos os homens morrem com 73 anos. Cara. Ah, então. Então, 23. Não. 40. Ah, 4... 30, 40? 30 e 37? Você é bom de matemática, Não, cara. peraí, rapidinho. 40, mas. 30, 33. 33? 37. Você tem 40, não, né? é. mas você falou que 73. 73, 73 é, 33. 33. É, então, é, 33. Tem um tempo ainda, 10 anos é bem perto da morte, então é. não vale a pena transar com a avó. É, eu desse, eu... Desse Depende, se ela estiver suplicando. Ela, ela tem que gozar? Cara, essa pergunta tem tantas variáveis, né? Você... ela tem que gostar. É, eu... Cara, eu, é... eu, eu, eu odeio esse tipo de pergunta, cara. Porque É tão bom para que não vai pra lugar nenhum isso? Mas Eu... nada vai pra lugar nenhum. Será? Eu ia salvar a vida dela desse jeito e continuar tendo que vê-la. É, imagina o almoço domingo é, todo pô, domingo na sei. casa da avó. Por que você não quer mais ir na casa da sua avó? <laughs> tô muito afim. Né? Mas, cara, de... sei é. lá, todo mundo ia saber disso. Ou ia ser uma coisa entre a mim e minha ia avó? Passar, ia, pa... ia passar na TV aberta, cara. É, aí é difícil. O né? homem vai escolher agora se ele vai salvar a avó dele ou não eu não sei cara, é uma pergunta tipo se Deus é soberano e pode tudo, ele pode construir uma caixa que nem ele mesmo consegue abrir é <laughs> tipo de pergunta esse tipo né, de fudeu é, é um, um pouco diferente, essa é um pouco mais filosófica é. em que momento o médico dá esse diagnóstico é. transa com a tua avó que ela não morre é. É. Pois é. sua voz está com uma condição muito rara que só uma pessoa da mesma família enfiando pênis nela pode salvá-la Porra, impossível né cara né, caralho, cara. é, mas é isso. Ah, é, valeu, galera. Maravilhoso. Não. Muito obrigado por ter vindo obrigado. aí, cara. Valeu. Porra. porra, Petri, obrigado. Foi irmão. Foda, porra, achei maneiro te conhecer, cara. Também. É verdade, Também. Uma honra participar aqui do podcast ah, de vocês. Porra. Junto. uma honra receber você. Não, uma honra participar. Não, uma honra. <laughs> mas, obrigado, valeu, caralho. irmão. Vamos fazer um filme junto. Porra, só se for. Daqui a uns sete anos. Tô brincando. Só se for agora, pô. Vamos né? fazer? Vamos, vamos fazer eu fazer tenho uma... várias ideias. Pô. Homenagem ao Zorro Total. Show. Show. Vamos, vamos. Lobichomem <laughs> o filme. Lobichomem <laughs> o filme. Onde <Lobo> foi <laughs> que eu errei? Embaixo. Falou, pessoal. Valeu, galera. Acabou. Vamos pra casa aí, né? são brasileira mamão